Salve, salve família! Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje quem tá apresentando aqui comigo é o Ferrez. E aí, cara, tudo bom? Beleza. Obrigado por vir aqui. Inclusive, a gente tá é, transmitindo simultaneamente lá no Aviso, que é o programa que o Ferrez apresenta, né? Um, é um programa que acontece, inclusive, lá no meio do Capão Redondo, muito foda. Centro do Capão junto com a Yolanda Lopes. Isso aí, isso aí. E vamos conversar hoje com o Eduardo Marinho. Cara, muito obrigado por vir aqui trocar essa ideia com a gente. Ó, oh, vou te falar. Que o teu nome é pedido aqui pra cacete é mó tempão, não é, não, Jezão? É Porra, desde o começo. Desde o começo, cara. Caralho. E ah, é não, legal. Eu já recebi até um convite que falei que eu não vinha. Não no meio da pandemia, foi. foi. É, tá maluco? Não foi no meio da pandemia. Eu achei muito foda. Eu não penso que eu fiquei chateado, não. Eu achei caralho foda. Maneiro, maneiro. Obrigado, cara, por estar aqui hoje. De verdade, Valeu, vamos trocar outras ideias aqui. E, mas antes de começar, deixa eu falar aqui do patrocinador de hoje, que é a Insider, que é inclusive essa camisa aqui que eu tô usando. É um tecido tecnológico e, ó, pra não dizer que foi combinado, porque não foi, combinei porra nenhuma contigo, não, combinei. Não. Tá bom, então se liga. Então sente o pano dessa daqui. Vê o que, é que tu acha do pano dessa daí. Nada demais. Tô tá. brincando, gostoso. Então, tá, agora vem esse aqui. <laughs> não, realmente, isso aqui não tinha é nada demais. Né? É. É. Eu que me porque é ruim mesmo. É outra parada, né? Não, não, isso aqui é outra filha. Então, esse daí é o tecido tecnológico da, da Insider aí, ah, chamam de Tech T-shirt. Que é um tecido que ele não esquenta, é... ele, tem, ele tem um conforto diferenciado, tem um caimento legal. E pra você não falar que eu tô contando caô, vou entregar uma pra cada um aí, ó. Toma aí, Eduardo. Porra. Opa, servi muito. Assim. E essa aqui é pra tudo. Caralho. Ah, tem o um nome? Ah, ah é Eduardo, Eduardo aqui, ó. Eduardo é essa aqui. Opa. Não, ele vai pegar uma camisa gigante ali, hum, velho. <laughs> você não tá entendendo. <laughs> Bom, então se você quiser comprar uma camisa da Insider, é só entrar, entrar no site deles, que é insiderstore.com.br. É, você não vai se arrepender, realmente é, é, um, é um tecido que tem um caimento foda. Ele veste legal e tal, ele não esquenta, você não fica sentindo calor, mesmo ele sendo preto. Né? Tem umas vantagens, por exemplo, você, não, você lava ele, coloca para secar e já tá pronta para usar, não precisa passar nem nada. Tem várias vantagens aí, dá uma olhada lá, insiderstore.com.br. Valeu, mano. O, cupom o cupom é Flow para você ganhar 12% de desconto, certo? Então você entra lá, vai comprar, um, tecido, vai comprar um, um, um vestuário foda e ainda vai pagar com desconto de 12% usando o cupom Flow, tá bom? É isso. É, tem, uma, tem um emblema hoje, né? Tem Deixa eu ver o um emblema aí. Ah, esse daí é oh, tu, Eduardo. Rapaz, tá oh, bonito, hein? Porra, ficou maneiro mesmo esse daí, hein? Oh, agradeço. Cara. Quem fez esse? esse é Foi o Lipe Nero. Melhorou. Com certeza. Lipinero Cunha o Instagram dele. Vamos começar a botar na tela ali o, o arroba do amigo, porque o amigo merece. O que tu Lipnero, acha? Me deve um enviado. <laughs> oh, a minha assessoria, por favor, leve o. <risos> <risos> <Por> favor. <laughs> Meu melhor amigo, só há 20 anos. Leva. Obrigado. <laughs> Que vacilão. Bom, para você resgatar esse emblema aí, você, é só entrar em nv99.com.br, é totalmente de graça, tá bom? Você só precisa ter um perfil na plataforma e você vai usar o código Pensador das Ruas, tá bom? Entrar lá, é nv99.com.br, resgatar, Pensador das Ruas, tá bom? Só vai ficar disponível nas próximas 24 horas e depois já era, tá bom? Então resgata logo de uma vez aí. Tem mais alguma coisa, Jean? É isso. É isso? Cara, eu o teu perfil do, do Instagram, ele, ele tem diversos videozinhos ali, que eu já vi vários e tal. tem um documentário também, umas paradas. Tem dois. E a minha... Eu vi o, eu vi que o nome é Observar e Absorver. É isso. Né? Esse é o primeiro filme. É, foi isso que eu vi. Tem um segundo, chamado Via Celestina. É? É. Esse daí tu produziu quando? Isso aí... Em 2017. É? 17. é? 17. O teor dele é parecido? Porque assim. Não, ele... não, eu queria uma coisa mais bastidor do que o primeiro. O primeiro era um filme com um cara que queria ser cineasta, fazer carreira. Então uhum. ele fez um padrão de cinema mesmo. O segundo eu falei com o cara, velho, quer pegar uma câmera e entrar na Kombi? Eu vou até a fronteira com o Paraguai vendendo minhas coisas. Ele falou, quero, entrou. Entendi. Ele não era cineasta, ele fazia pequenos vídeos, ele começou a, a trabalhar com vídeo na, naquelas... Movimentações de 2013, uhum. que era bem novinho. Uhum. E aí, quando eu convidei, ele topou, entrou na Kombi. Ele falou: não tenho grana, velho. Eu falei: então arruma umas camisas, mano, imprima meus desenhos, você vai vendendo as camisas e bancando a tua viagem. E a gente vai expondo o desenho, imã de imagem, dessas coisas que eu faço à mão. É tu mesmo que imprime, que se screen? Tudo, tudo. Eu aprendi a fazer tudo à mão, velho. Caralho, cara. Para não contar com empresa nenhuma, eu nunca tive grana, mano. Eu, tinha... eu não tinha grana para fazer, não tinha condições para fazer, mas eu queria fazer. Então, eu fiz. Eu vi nesse documentário, inclusive, é, que teve um momento da tua vida que uns caras te encontraram, gravaram um vídeo e bombou pra caralho na internet. Aí eles o te Primeiro, ligaram, é, te ligaram para avisar, não sei o que e tal. E eu e, não entendi nada. E aí teve um momento que você ganhou um computador. Foi? Né? Você precisa de um computador. Eu falei, mas não sei mexer, cara. Mas você precisa. Levou lá em casa e instalou o computador. E tu usa computador pra alguma coisa, hoje Agora uso, mano. É? Isso foi em 2007, eu acho. Sim. Tem que ter um computador. Aí eu. O cara instalou lá o computador. Não falei nada, tô ganhando de graça, né, velho? O cara tá fazendo questão até, tá, deixa aí. Aí ele deixou lá, eu não liguei. Eu não sei mexer. Se eu mexer, vai quebrar. Se quebrar, não tem grana para consertar. Então deixa essa porra aí, vamos ver o que acontece. Aí os amigos do meu filho chegaram lá, mas ah, esse computador é pica, esse computador é bom para caralho. Ligaram. Aí eu comecei a ligar, aprendi o que era Google. Eu tinha uma filha morando no exterior. Ela fez um e-mail para mim, para a gente se comunicar. Eu uhum. comecei a ver pô, achar gente que eu não via há muito tempo. Aí eu comecei a me interessar. E fazer pesquisa sobre coisas no YouTube. Achar notícias fora de mídia, por exemplo. Porque uhum. a mídia é um veneno, né, velho? Pra caralho. Eu não assistia mais nada daquilo. E aí no computador eu achei YouTube. Achei fontes de informação menos mentirosas, eu não vou dizer que são verdadeiras, porque eu não posso provar, né? Uhum. Mas que me parecia fazer sentido. Pelo menos era mais autêntico, né? no é, o ponto. menos mais falso. Um, mais humano. Menos desumano. Tá, tá bom. <laughs> humano a gente não é, velho. Como assim, cara? Quando a gente for humano, ver uma pessoa desabrigada vai ser um espanto, vai ser um escândalo. Mas para algumas uma pessoa pessoas com fome, é, não é? Para você eu trazer... sei que é. Sim, mas para exceções nós... a regra. Para Padre Júlio. É, para muitas pessoas, mas são exceções à regra, tanto que são discriminadas, são esculachadas, são difamadas, são perseguidas, ah. são marginalizadas. Então, se você quer seguir sua consciência nessa sociedade, você tem que aceitar a discriminação, porque a maioria das pessoas viola a consciência por conveniência. Então, você diria que esse lance, da, da, a, a, o momento que a gente está socialmente, ele tem mais a ver... Com, com nós mesmos, com a sociedade em si, no sentido de é, o individual o ser humano e não com, sei lá, políticas que são criadas para fazer uma máquina de gente pobre ou, ou a mídia e o caralho, não sei o quê. É, você fala políticas, velho, a fonte se perde. Porque a política é controlada pelo poder econômico. Sacou? Então a política é uma encenação. Eu política em certeza, si... É. é, a política em si, ela trata da coletividade. Em tese, na teoria... A política é boa. Agora, na prática, tem um punhado de podre de rico parasita social que domina a porra toda, velho, que detém um poder econômico estúpido. Sabe, banqueiro, por exemplo, mega empresário de mineração, essas figuras são vampiros, velho. Que não estão nem aí para o destino da humanidade, que é ah, dono de laboratório, que é mais que as pessoas adoeçam para consumir remédio. Sim. A indústria alimentícia bota veneno na comida para ela ficar bonita, gostosa, para poder durar um tempão, para dar lucro. Bota veneno cancerígeno ali. Eu imagino os historiadores do futuro um dia descobrindo que tinha alguma sociedade entre indústria alimentícia e indústria farmacêutica mano, a indústria médica em geral, sacou? Porque alimentação, alimentação não é nem alimentação, essa comida industrial ela adoece as pessoas e aí os laboratórios vendem os remédios para curar e nenhum médico vai dizer a não se alguma exceção à regra vai dizer para você se alimentar direito, ele vai te passar remédio para tomar, fala pô, bate uma babosa num suco de manga que só a gastrite vai melhorar muito. Não, tomo um remédio e ele ainda ganha um percentual do remédio. É. é, uma sociedade criminosa, velho. Eu vi tu falando também que tu não vai mais no médico. O último exame que tu fez tem décadas, né? Foi quando eu saí do exército por exigência do exército. <risos> <risos> Nunca mais, velho. Só entrei no hospital carregando gente. É. É. E quando tu tá fudido, tu faz como? Herveira, mano. Herveira. tem todo, todos os remédios, pelo menos para a maioria das doenças, tem na natureza os remédios. E eu nunca tive doença braba, porque eu também não comia industrial. Eu comia comida orgânica. Quando eu comecei a ter filho, eu comecei a ter filho muito cedo, com 21 anos, nasceu minha primeira. Então, só comida orgânica, velho. Nunca dei um enlatado para um filho meu, nunca dei um pozinho de suco, nunca. Bala, nem pensar, açúcar refinado, pf, longe. Virava meu inimigo se alguém desse. Caralho. Nunca dei um refrigerante para um filho meu, velho. Nunca. Na adolescência aí despirou caro. Mas até a adolescência... Eu preparava a comida deles toda orgânica e eu comia também. Sacou? Uhum. Depois, da, na alta adolescência, como eles começaram a despirocar e comer merda e tal, eu parei de fazer comida. Era tu mesmo que, que, que produzia? Eu, é comida? porque eu, eu criei sozinho, né? Durante muitos anos eu fiquei sozinho com meus filhos. Eu tinha preocupação para eles não adoecerem, porque eu não tinha grana para pagar um médico. E a saúde pública é uma falta de respeito. Sacou? Você entra lá, o médico está ali para você. Acorda às quatro da manhã. Vai para fila, às 7 horas da manhã, te acordam com uma porrada no portão, te dão uma senha para ser atendida às três horas da tarde, e o cara te atende em 15 minutos sem olhar na tua cara, velho. O que, é que eu vou fazer ali? Sou mais na herveira vizinha ali, que é muito mais humana, que já tratou de um montão de criança, reza a criança, você vê que faz bem a criança, você observa a criança, você vê que aquilo faz bem para ela. Dá um chazinho, dá um conselho. Gordura de frango, meu filho, derrete na colherzinha, no fogo. Bota um salzinho, uma salsinha, dá pra criança aquela inspectora tudo. E realmente, a criança cuspiu o catarro todo. Daqui é meus filhos também não tiveram nenhuma doença brava Só doencinha de criança mesmo. Sim. Eu só levei meus filhos pra médico para dar ponto, porque não tem amanhã de dar ponto em carne, velho. E pra bater radiografia. Né? Como eu falei, né? Filho meu, meu filho era de terror. Meu filho caiu, não caiu do cavalo, ele caiu com o cavalo de cima de uma ponte. Caralho. Em cima de um rio de pedra, mano. De tal maneira que tiveram que matar o cavalo, que ele quebrou as quatro patas. Meu filho abriu a cabeça, do, da nuca até aqui no alto. Mas foi só a pele. Eu levei para tirar uma chapa, não tinha quebrado nada. Talvez porque a alimentação fosse legal. Que doideira, cara. Caralho. Bom, é, o que eu sei da tua história é que tu já passou. Tu, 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 tu vem de uma família, teu paramilitar e não sei o quê. Daí, tu passou para o banco primeiro. Banco né? do Brasil primeiro, com 15 de, anos. Depois, tu foi pro, fez a SpaceX. Entrei né? para a SpaceX. O que me chama a atenção nisso tudo, cara, é que, assim, não é fácil entrar na SpaceX. Não é fácil passar no concurso público para o banco e tal. Então, cara, é assim, você... Com a, com a tua história e tudo mais, tu abriu mão de um... Assim, numa sociedade... Se você escolhesse viver, se você escolhesse jogar o jogo que todo mundo tá jogando, tu tinha um caminho muito foda pela eu frente. Eu podia né? ser um coronel do exército. É. Doente, triste, tomando antidepressivo. Eu tô com 61 e não tomo remédio nenhum, velho. Gosto da vida que eu vivo, da vida que eu vivi. E uma parada que me chamou a atenção quando tu saiu da. Do... Tu, tu chegou a se formar no SPSEX? Não. Não. Saí no segundo ano. Então, o que me chamou a atenção nessa história aí é que tu. E melhor acho que é melhor você falar. Por que, que tu escolheu sair de lá, cara? Porque não queria a minha vida sendo usada no organismo de repressão. Entendeu? A ideia que meu pai me passou do exército era uma. Agora a ideia que eu vi lá dentro, sendo treinado, mano, eu tava me tornando violento. Pra caralho. Aí ia pra rua pra arrumar porrada. Tu tinha, sei lá, vou estar aqui 16, 17 anos? 16 anos, anos. saí Aham. com 17. Tá. É, é meio novo, eu acho. Porque assim, é, Mas eu, eu, eu eu tava ouvi... ligado, mano. Mas eu é tava que eu, ligado eu ouvi você falando sobre isso. Que porra, é, que tu chegou a apontar arma pra gente desarmada. Sim, na manifestação quê. de estudantes. Então, tocou alarme, me deram o meu fuzil, me deram bala. Eu botei as balas no fuzil, chegado tinha, cara, tinha chegado de um acampamento que eu fui prisioneiro, todo mundo foi. Teve espancamento, tortura, fome, frio pra caralho. Depois você caminha 90 quilômetros pra voltar. Você vê os seus colegas todos desmaiando, velho. Chegou só metade da tropa no quartel. Aquilo te altera, mano, psicologicamente. Na hora que eu ia deitar pra dormir, tocou o alarme. Pô, eu nem queria ir, mano. Mas aí tava todo mundo correndo, já me sacudiram. Eu voltei, Putz. passa na reserva de armamento. Me deram o meu fuzil me deram as balas na mão, velho. Eu meti as balas no fuzil, era mosquefal na época. Armas acho que da Primeira Guerra Mundial. Sei qual é, a gente chamava de cheguei... pau de fogo no meu ano. É, é tem cinco balas. É. Né? Prac, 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 cinco balas. Quando eu cheguei no portão, tava aquela manifestação do lado de fora do portão, os caras jogando pedra. O, o sentinela do portão vinha rastejando pelo chão. Eu falei que imbecilidade, não tinha ninguém atirando. Era só pedra. Falei, corre! Mas os caras vinham rastejando, né? condicionamento. Operacional, pô. E Eu já fiquei puto com os caras lá fora, mano. São os, os comunistas, porque a ideia é que o exército passa, mano. O exército é formado pela ideologia estadunidense. Já ouviu falar na escola das Américas? Não. Dá valor de tortura, mano. Para todos os militares da América Latina. A Escola das Américas é uma escola estadunidense feita no Panamá para ensinar tortura e anticomunismo aos militares latino-americanos, da colônia dos Estados Unidos. Mas isso não existe mais. Olha né? a mentalidade dos militares. Como é que não existe, mano? A Escola das Américas não existe, já foi denunciada a Rodo, mano. Mas a CIA também mudou de nome, porque foi denunciada a Rodo, envolvida em todos os golpes de Estado. Agora tem outra sigla, não é mais CIA. Mas é a mesma merda. E a formação dos militares é a mesma merda, cara. E tu acha que Eles te criam um ódio, te criam um ódio contra o comunismo, velho, sem você saber o que é comunismo. Ninguém lê Marx. Ninguém <laughs> sabe, sabe o que, que, é que, é que é comunismo. É. Então, comunista é qualquer um que seja mais sensível. Que fique indignado <laughs> com as injustiças que estão tá na cara, que a sociedade mostra pra gente. Você fica indignado com a miséria, com gente na rua, com gente com fome, com criança abandonada, com velhinho abandonado. Na mentalidade dominante você é comunista. Agora, se você pensar, comunismo o que é? É tudo pelo comum? prioridade pelo comum nesse ponto eu sou comunista mas eu conheci o Ivan Pinheiro secretário geral do Partido Comunista ele me comprou o um desenho meu saca se perguntar para ele Eduardo é comunista nada de jeito nenhum porque eu não sou devoto de São Marx comunismo é uma espécie de religião isso é algo... com hierarquia militar isso é uma outra parada que me chama a atenção é... vendo as suas coisas e tal e aí tu me corrija se eu tiver errado cara mas é, é... eu vi eu, eu, eu... Pelo menos a minha percepção foi que você, quando alguém joga um problema para você refletir, é, você faz algo que é, vou pegar as minha experiência de vida, vou pegar a minha vivência e vou usar como lente para enxergar esse problema aqui. E diferente de, vou pegar a ideologia política e usar como lente para enxergar esse problema aqui. Nesse sentido, se foi isso mesmo, cara, é, eu gosto de pensar que eu me assemelho também. Eu também gosto de pensar cada problema baseado na minha história de vida e não no que, no que sei lá, cara X pensa, tá ligado? É, é assim mesmo que tu enxerga a vida, que tu enxerga os problemas que são apresentados é, e tal? Se eu não tiver uma referência na minha vida, mano, eu prefiro assumir a minha ignorância. Eu não sei. Eu posso dizer o que eu penso, o que eu acho, o que eu uhum. imagino, mas eu não sei. O que eu sei parte do que eu experimentei. E mesmo assim, sei com ressalvas, né? Porque eu não fiz todas as experiências do mundo a respeito de nenhum assunto. Mas, mas assim, vai falar. Mas muitas coisas que você fala, elas têm um norteio também que pode vir de Marx. Por exemplo, a, a distribuição do capital, a coisa da serventia do, do proletariado, mas o cara está lá. Isso não é ser humano? Não, cara. é ser humano. Mas ele catapultou -ca isso num livro. Por isso que ele é referência quando o cara fala, ah, eu sou marxista. porque ele apoia aquelas ideias. Eu, eu também não gosto, eu não, nunca me referi a nada de ser leninista, marxista nem nada disso. Mas eu entendo quando o cara fala, porque é mais fácil ele resumir dessa forma, sabe? Dá para entender o pacote que ele tá assim. É mais porque... fácil para ele, mano. É. Mas é para quem fácil. escuta, nem sempre é. Porque não, Marx nem sempre. É um a população não sabe não disso, sabe, de fato. Mano, é. Não sabe. Velho, eu, eu não li esses caras porque eu não gosto dessa língua. Aquela língua lá, é, acadêmica, é. me incomoda. Então a única coisa que eu li de Marx foi o manifesto. E achei do caralho o manifesto comunista mas aí eu olhei para os comunistas velho foi grande espiritismo eu achei um livro é, o livro dos espíritos numa uma ruína velho eu estava pensando na ilha de Itaparica sentado na parede de uma ruína porque eu tinha perdido tudo em Itabuna meus documentos minhas ferramentas meu trabalho meu... perdido tudo estava sem nada e estava pensando o que fazer e passando o dedão do pé no chão tinha um papel lá no chão e eu olhando para Salvador e passando o dedo e pensando o que, que eu vou fazer eu preciso achar aquele gaúcho que parou de trabalhar com, com metal está passando para a linha porque ele tem um alicate que ele vai dispensar e eu vou achar esse cara ele estava vindo para Salvador eu já tinha uma criança pequena aí de repente eu olhei para baixo e prestei atenção e vi que era um livro aberto que estava enterrado só com a primeira parte assim de cima aparecendo eu falei isso aqui é um livro aí tirei o livro era o livro dos espíritos e ali naquela página Falava de coisas que eu assuntava a minha mãe desde cedo. Por que, que nasce criança aleijada? É. Por que, que nasce gente miserável? E ali estava dando razões espirituais. Caralho, eu nunca vi isso ser respondido. É. Independente de ser verdade ou não. Só que, caralho... Aí comecei a ler o livro dos espíritos e fiquei encantado, velho. um monte de respostas. Claro que é coisa de 1750. É. Então, você tem que adaptar o tempo. Sim. Mas fiquei encantado, velho. Aí fui no centro espírita. Conheci os espíritos. Eu senti uma arrogância, uma superioridade, uma distância, eu não, não gostei não, o Marx foi a mesma coisa, eu conheci o Manifesto, falei caralho, do, do, bom, cadê os marxistas, aí pô, um bando de arrogante, bunda mole, nunca tinha passado fome, todo mundo abonado, acordava de manhã, estava lá comidinha na mesa, tinha chegava a, em casa com a roupa suja, largava lá, a roupa parecia limpa, teoria, né? é, ainda quer conduzir as massas, é. Porra, que Mas a vai fui... entregar pizza. Eu, eu fui ler Marx por causa de um amigo meu que veio do Maranhão Góis, que ele falou: Mano, muita coisa que você faz tem a ver com marxismo, você tem que ler marxismo. Eu, não, não vou ler. Aí eu vou fazer uma pausa na faculdade, o cara, você já leu Marx, tem que ler Marx. Aí um dia eu falei, eu vou ler esse cara, vocês estão enchendo o um saco, velho. Eu vou ler. Aí lia 20 páginas, eu falei, mano, vou voltar pro meu gibi. Aí lia 20 páginas, vou voltar para um outro romance que eu tô lendo, que é mais interessante. Mas depois eu fui lendo, fui avançando e entendi sabe Mas eu não, eu não consigo também conversar naquela língua. Também eu não faço parte daquele. Quando eu vou numa faculdade, o cara começa com aquela linguagem. Eu falei, mano, isso aí não é o que eu faço, não tem a ver também. Eu não entendo o que você está falando. Entendeu? Então é uma linguagem mesmo que ficou ali. Não, não era para ser guetizada, porque é uma coisa popular até para fazer o bem para próximo, mas ficou guetizada assim também. Sabe? Bem. Ficou numa, numa caixinha. É mais uma caixinha que o cara se encaixa. E também quando ele, ele fala, eu sou marxista, eu sou isso, eu sou leninista, ele também entra naquela caixinha e também ninguém consegue tirar. Porque aí você também já joga os preconceitos na caixinha, sabe? É, é louco isso também. Hoje em dia tá assim, né? Se é esquerda, se é direita, você já tem todo o estereótipo. Então. Eu acho que é... tem uma, uma, uma espécie de colonização mental nisso aí, entendeu? O que é esquerda e direita? Trata-se de um parlamento na França, né? isso é um país colonialista. Ah, na Revolução lá de 1889, 1890, sei lá que ano era. Revolução Francesa. Ah, a Francesa. É. Que dividiu de um lado os aristocratas de sangue azul, sim. do outro lado, os burgueses ricos. Ali não tinha povo, mano. Esquerda estava o pessoal com sangue vermelho e a direita era o pessoal de sangue azul. E aí eles impõem isso, e até hoje, na mentalidade da colônia, a gente toma isso como referência. A gente não está entre esquerda e direita, a gente está entre empresarismo e humanismo. Sim. São as empresas mandando no sistema social ou o ser humano que vai mandar no sistema social. Nós estamos perdendo. Não tem no, no, no grau de importância, no patamar de importância máxima da sociedade, está o interesse econômico, não está o ser humano. Por Tanto isso que eu disse que... que a sociedade ainda não é humana. É. A gente ainda não é humano. Tanto que após qualquer tragédia, fala o tamanho do prejuízo, não o tamanho de mortes, o impacto é, social. É. Fala geralmente o número o prejuízo. Ó, esse, esse desabamento e essas chuvas vão causar 3 bilhões de prejuízo. Em primeiro lugar, depois é. fala dos mortos. Depois fala, são 120 mortos. Ainda mais né? se for pobre. É. Se for rico, não. Se for rico, cita tá tudo direitinho, porque é. ele tem dinheiro, ele tem valor. É. Né? De vez em quando eu estou expondo alguém fala assim qual o valor? Eu digo depende mano, é. depende da pessoa. Você quer saber o preço? Porque tem gente que dá um valor enorme, tem gente que não dá valor nenhum. Mas para os dois o preço é o mesmo. É. O preço é um número. O Valor, valor é sentimento. É. Sacou? E essa parada de você colonizar a mente com os filósofos europeus, sacou? É uma coisa que atrapalha até a conversa. Quando eu comecei é. a colocar pensamento no meu trabalho, vender brochinho, gravar em relevo e tal, isso despertava muito papo, muita discussão. E aí eu tava discutindo geralmente de gente de esquerda, gente acadêmica. Aí o cara, não, isso aí que você tá falando é falando de tal, de 1.600, é. não sei quanto. Eu falei, Pô, não li esse babaca, meu irmão, não atrapalha meu raciocínio. Por que é que tem que citar gente, mano? Aqui no meio das orelhas tem um troço pensante, pensa por conta própria, não preciso de muleta para pensar, Exatamente, não. Exatamente, cara. Essa é a minha principal briga, cara. Porque assim, parece parece todo mundo com preguiça de pensar. É todo mundo muito mais interessado. muito mais cômodo, né? muito mais Você cômodo. pega um pensador e eu penso aí, isso. Eu penso é. isso que ele diz. E é. é. é a maioria, que... por exemplo, que cita Carnegie, depois você vai ler o cara, o cara manteve escravo, tá ligado? Tá mais um que eu não conheço. É. Então... Hoje eu ouvi, eu ouvi um cara falando, Voltaire tinha escravos. É. Defendia a escravidão. Eu citou umas frases hediondas. Um senhor Sim. preto, sacou de barba branca, falando de Voltaire. Pô, o cara ia é admirado. É. é uma espécie de colonização mental, velho. É. que as pessoas não conseguem superar e acaba desrespeitando a população. E tá... Sabe qual é a estratégia, mano? Separar o saber da sabedoria. Sim. Só o saber fica com a elite e a sabedoria o povo é obrigado a ter se não não sobrevive. Não, e você fala uma coisa, por exemplo, bem interessante da política que eu acho mais mais legal, muita coisa que Você fala é legal, mas a, da política eu acho que você fala de uma, de uma maneira muito tranquila, assim, e tira tudo esse esse acabamento que a gente quer pegar para um lado ou para outro. Sabe? Você fala, meu, é, é feito pela população, tem que ser para a população. O debate político foi levado para esses caras, que nem a bondade foi levada para a religião, por exemplo. Sabe? Quando Sim. eu vou fazer algum ato de bondade, ou um amigo meu vai fazer, os caras, mas vocês são de que igreja? Não, não somos de igreja nenhuma. Por que, que a bondade tem que estar atrelada a algo religioso? né E, e a política também. Quando você fala disso da política, que a política, os caras capturou o um negócio e a gente até odeia a política, mas tudo que a gente faz também é política. Né? Mas esse ódio à política também é plantado. A imagem é. que se cria é que a corrupção está na política, nunca no mercado. Quando acharam 51 milhões com o Geddel, Geddel Vieira, o baiano, uhum. 51 milhões no apartamento dele, em cédulas, em malas e tal, foi a grita geral da, da, da mídia. Pá, é claro, o cara e pá, pá, pá. Quem é que deu esse dinheiro para ele, mano? Aquilo ali é propina. Quem deu esse, deu esse dinheiro, dinheiro a ele pô. levou muito mais, mano. Ele, como político, detém o, tem espaço de poder. Alguém levou bilhões... E deu para ele 51 milhões de gorjeta. Mas isso a mídia não vai falar, porque a mídia é a boca do mercado, velho. É a boca dos banqueiros. Você já viu a mídia falar de banqueiro? No entanto, o banqueiro é que manda na porra toda. O que, que os candidatos fazem antes de se candidatarem? Vão lá com poucos banqueiros. Se tiver apoio dos banqueiros, tem possibilidade. Por que, que existe a preocupação de acalmar o mercado? É acalmar os ricos, mano. O mercado é gente, é. podre de rica, que tem desprezo pela população, que não admite ver o Estado investir 0,5% para fazer o Bolsa Família. 0,5% do, do orçamento brasileiro alimentou 39 milhões de pessoas, velho. Abriu espaço para pobre entrar na universidade um punhado, não é obrigação. O Estado não está cumprindo obrigação. Está abrindo assim... É, é, o, o PT foi vaselina, mano. Ele serviu aos patrões, mas, ao mesmo tempo, deu um espaçozinho ali, um refresco para os mais pobres. E esse refresco revoltou a classe média. Esse refresco revoltou, sacou? É. Porque quem se deu bem com o governo do PT, a parte de baixo e a parte de cima, que viu nascerem novos mercados de consumo, a classe média não recebeu nada, mano. Continuou pagando o mesmo número de impostos, apesar de a massa do, dos impostos se paga pelos pobres. Você vê a situação, mano. O pobre ele constrói tudo. Cada roupa costurada foi um pobre que costurou. Cada sapato que está nos pés foi um pobre que fez. Mesmo os de marca. Os de marca, é pior ainda, velho, o que vem da Indonésia é com trabalho escravo. Uhum. Sacou? O chocolate suíço é feito com cacau da África. A Suíça não planta cacau. E é trabalho escravo, bota menino lá. O pobre bota o asfalto na rua. O pobre bota o cimento na calçada. Constrói as mansões, os palácios. Bota o fio, eletricidade, poste. Planta, colhe, traz. O pobre que bota a sociedade toda para funcionar. Cuida quando nasce. E cuida quando vai morrer. Sempre. Sempre. Sempre, velho. O pobre está na base de tudo. Além disso, ele financia o Estado, porque a massa tributária está em cima do, da pobreza, mano. Os ricos se livram de imposto. Só que a massa tributária é em cima do consumo básico, que é dos mais pobres. Então o pobre constrói a porra toda, faz a manutenção da porra toda, financia a porra da sociedade e é roubado nos seus direitos constitucionais. É roubado no direito à alimentação, direito à moradia, direito ao ensino de qualidade, direito, direito de à informação, viver. direito de viver com decência. Direito de viver, de respeito, Direito de ter paz. Sacou? Então isso é um crime. Para mim, o Estado, na situação que ele está sequestrado por poderes econômicos, ele é um crime organizado contra a população a favor de um punhado de poder de rico. Cara, mas assim, é muito difícil discordar disso, né? Porque uh, Quero eu... Quero ver escapar disso. Pois, hã? Quero ver escapar disso. Esse ah, é o é. problema. Né? É mais foda que discordar, esse <laughs> cara. É. Porque assim, é, é, eu vivi, eu, quando eu morava lá no Rio, lá, eu morava lá, morei em alguns bairros sempre próximos e tal, mas eu, teve um momento que eu morei no Jacaré. E, porra, e a minha, meus amigos eram tudo dali, não sei o quê. É, o Estado, cara, era inexistente. Salvo o posto de saúde da Xuxa, que era aquele esquema que tu falou, que eu já fiz pessoalmente isso, de chegar lá de madrugada, cara, vai te dar uma senha para de tarde. E aí, tu chega lá, o médico tá cagando, não sei o quê, eu já passei por isso. Não, mas o Estado comparece tá, lá sempre, velho. A polícia não Exato, vai lá. então era aí que eu ia falar. Mas, não, mas é. É, é isso e o, e um, um, sei lá, é uma, uma repressão sinistra que terrorismo. tem o terrorismo. É pra manter as pessoas apavoradas e inertes. Não reage, não. O cara é roubado, ele é sacaneado, ele é violado, ele é agredido e é ameaçado. Não reage, não. Mas você, assim, eu acho. Depois que eu fui vivendo, não sei o que, conheci, é, tive amigos, tenho amigos que são policiais, não sei o que e tal, que era um moleque que tava lá comigo também. Então, assim, é, tem ali naquela galera ali, na, na, na polícia e tal, que ele nem se ligou o que, que ele tá fazendo, entendeu? É, alguém pensou nessa porra, e essa porra foi chovendo em cima de, desse policial, na minha opinião, assim, talvez, não tô falando todos, né? Mas esse cara chega lá. E ele, ele tá promovendo algo que ele nem sabe que ele está promovendo, na verdade. Porque falaram para ele, é, cara, ó, essa aqui é a regra e segue a regra isso só que essa regra ela é construída com os ideais, que pode ser esse que você falou aí, de, de manter todo mundo ali, calmo, não sei o que e tal. Mas chega para ele com outro nome, né chega para ele com o nome de manter a lei, com o nome de manter a ordem e tudo eles mais. Eles cumprem a lei. Mano. E eles nem percebem que eles estão nessa posição. Para eles acho é isso. melhor não pensar. Para muita gente, velho, a conveniência está acima da consciência. Thomas Sankara, velho, um, um africano que, que, que batizou a autovolta de Burkina Faso. Foi o primeiro governante que deu valor à mulher, que começou a falar de igualdade, quis criar uma moeda panafricana, mataram ele, né? Claro, ele dizia uma coisa muito simples, velho. Um militar sem consciência social é um criminoso em potencial. E eu estendo isso para os agentes de segurança. Sem consciência social, você é um criminoso em potencial, porque você vai receber ordens criminosas e você vai cumprir essas ordens. Ou vai perder as regalias de ser da segurança pública. O que, que tu acha que aconteceu quando eu falei: não quero mais ficar no exército? Eu estava estudando para ser oficial de carreira. Eu não quero mais ficar. Não teve uma voz, mano, para me apoiar. Todo mundo falou: você está maluco. Meus colegas, meus familiares, minhas irmãs, meus primos, minha avó, meus padrinhos. Você está louco, você está louco. Só que eu já tinha entendido que ali não era o meu lugar. Mas quais eram os argumentos que eles me davam? Aqui você tem plano de carreira. Aqui você tem garantia. Aqui você tem um plano de saúde ótimo o exército tem uma saúde própria. Aqui você se aposenta com salário integral. Aqui você tem respeito social, você é uma autoridade. Nunca mais um PM vai te dirigir uma grosseria. Você vai ter respeito. Você vai ser uma autoridade. isso é para comprar minha consciência? Eu não vendo minha consciência. Prefiro ser um pária, mano. Porque eu não quero ter vergonha de mim. Não quero ter vergonha da minha vida. Eu sei que a vida acaba. E lá no final da vida, quando eu olhar para trás, eu quero comemorar e não me lamentar. eu já vi muito velhinho se lamentando. Eu vi um, um empresário, 90 anos de idade, só saía de casa com a enfermeira dele. Ele ia para o prédio onde meus pais moravam, porque o saguão era todo arrumado. Tinha uns um sofás, umas flores, água gelada e tal. Ele ia com a enfermeira para lá porque ele era sozinho. Ele era viúvo. Os filhos dele cuidavam da empresa e moravam no exterior. Ele viu os netos uma vez por ano, tinha que se entender com os netos em inglês, porque eles não falavam português. Vivi uma solidão terrível, velho. Ele falou comigo: "A sensação que eu tenho é que mentiram para mim lá no começo da minha vida, e eu passei a vida inteira correndo atrás dessa mentira. E agora que eu tô na porta da morte, que eu olhei para trás, tudo tinha perdido sentido. Eu me sinto enganado. As pessoas me consideram um empresário bem-sucedido, um vitorioso, e eu aqui dentro eu me sinto um fracassado. Por quê, velho? Porque ele não tinha afeto." Ele não deu valor o que tem valor. Ele foi na da sociedade, patrimônio, riqueza, cheio de bajulação, mas cheio de falsidade. Ele não tinha sinceridade. Era uma coisa que eu, eu não estava nesse patamar. Eu estava no patamar de classe média. Eu já achava que o mundo não era sincero comigo. Todo lugar que eu chegava, o pessoal, todo mundo me tratava bem. Eu era bem recebido, amado, todo mundo preocupado com o meu bem-estar. Era todo mundo pago para isso. Eu sentia que o mundo era falso comigo. Eu quero ver o mundo verdadeiro. Como é que é o mundo verdadeiro? Eu só fui vendo papelão, mano. Já tinha sido banido da família, não via mais ninguém, estava viajando de carona, de vez em quando acordava com botinada de polícia. Já fala, agora o mundo não finge mais para mim. Quando vem um sorriso para mim, ele é sincero. Porque ninguém finge para mendigo, mano. Sacou? O desprezo, para mim, era bom, mano, porque afastava de mim as piores mentalidades. Eu nunca me senti humilhado. O que me incomodava no desprezo era quando eu estava acompanhado com gente que era daquela origem. que eles não tinham a minha formação. E eles se sentiam humilhados e ficavam revoltados. Eu ainda tentava amenizar e até conseguia, mas eu sei que isso acontece, as pessoas se sentem mesmo massacradas, humilhadas, diminuídas. E eu não. Eu me senti elogiado. Dependendo de onde vem o desprezo, ele é um elogio, mano. E o fato de todo mundo ser sincero, de ver a sinceridade real na minha frente, isso valia tudo, mano. Eu achava. Quando eu saí de perto desse velhinho, esse velhinho passou meia hora falando comigo, velho, ele falou muita coisa. Quando eu saí de perto dele, eu fui direto para a universidade pedir desligamento. Fazer direito? Não né? quero, é. Fazia falta de opção, mano. Porque eu não queria mais ver biologia, química, biologia, nada, aquela porra da. E os únicos cursos que não tinha nada que eu queria execrar da minha vida era direito e arte. A arte para a minha família era inaceitável. A arte é hobby. Você é viado? Você é drogado? Você pensa que vai ter um marido para te sustentar? Arte você faz nas horas vagas. Como eu queria deixar a família tranquila, direito tá legal? Direito tá legal. Eu entrei. Não durou um ano. Mano. Dez meses eu peguei meu boné e fui embora. Não quero mais, não. Fui ver um julgamento só de curiosidade. mano. Fui preso. Porque eu sabia o que estava que acontecendo. Era uma falcatrua. Eu levantei. Não aguentei. Eu levantei, meti o dedo na cara do juiz. Já fui sendo agarrado. Me levaram para um quartinho lá. Me deixaram às quatro horas. Me deram as bordoadas. De leve. Depois foi muito pior. Caralho. Depois veio o juiz falar comigo. Ele sabia que eu era estudante de direito. Eu também fui jovem, impetuoso como você. Você vai entender a minha situação. Você vai entrar no mundo para passar passar mão na minha cabeça? Não, pode ir embora, meu filho. Eu só queria ir embora, mano. Eu não quero viver nesse meio. Não tem justiça no, na área jurídica. Tem malabarismo com lei, sempre em prol de interesses econômicos. De, dentro desse pensamento que o Igor falou, tem uma coisa também que é permissiva, que é assim. Ah, eu entendo um pouco o policial, porque ele também está numa situação que tem o um delegado que pressiona ele, que tem um sistema, e ele precisa arrumar um trampo, ele precisa comer. Ah, eu entendo o Dom da Havan fazer tudo o que ele fez, pregar contra a vacina, babá, mas ele é um cara que emprega muita gente, tal, tal, tal. Ah, eu entendo um cara do um partido nazista montar um partido e também. Entendeu? Então eu entendo, eu entendo, eu entendo, e a gente chega nos absurdo, de extermínio de várias populações de genocídio por causa que eu entendo. Esse, esse, essa aceitação, esse entendimento, a sociedade não vai... Esticando essa corda, sabe? Assim, vai esticando. Ah, não, mas o policial também estava na função dele. Ah, mas o menino também estava armado. ah, mas ele não puxou a arma, mas ia puxar. E aí a gente usa essa coisa para depois explicar o gueto de Varsóvia, tá ligado? Tipo, ah, não, mas o cara se fantasiou de, de, de nazista lá para ajudar, porque ele também tinha que ir contra o judeu naquele momento, senão ele ia morrer também. Então ele também estava pela vida. Essa, a vida que antes era pela vida, hoje é pelo salário, hoje é pelo carro, hoje é pelo celular, tá ligado? Então, qual que é o motivo, mano? mano pra poder pra... fazer a barbaridade até onde ela vai, assim. Então, pra começar, é... velho, eu posso entender qualquer coisa. Mas eu não posso concordar com qualquer coisa. Eu posso entender o policial. Ele é treinado para ser violento. Já te aborda te chamando de lixo. Apontando arma. Pela lei, ele não pode fazer isso. Te dá uma porrada porque você falou uma coisa que ele não gostou. Ele não pode fazer isso, é contra a lei. Mas fala isso pra ele. Ele vai te cobrir de porrada, velho. Sim, ele, é ele, ele se sente acima da lei. Ele não cumpre a lei. Sacou? É, e eu acho que essa, essas estruturas são formadas para serem assim. Porque o Estado é assim, porque o mercado é assim, porque os banqueiros são assim. Então vem de cima para baixo. E aí mantém-se a massa ignorante, porque tudo depende dela, mano. Sim. Se ela não for ignorante, isso não acontece. Se ela se instruir, se ela tomar consciência da realidade, muda tudo, velho. Não tem força armada que contenha. Então é preciso manter a ignorância. É aquela coisa que alguém já falou, a pior arma na mão do opressor é a mente do oprimido. Sim. Você admira o cara que te oprime. Você não imagina uma sociedade sem opressão. Você vê opressor e oprimido. E você quer ser opressor. E mesmo quando você não é, você admira o opressor. É, porque, porque explicando, Igor, tudo dá. Se você explicar muito, tudo dá. Eu estava vendo um deputado, o Cataguiri lá, ele falando não, o pessoal ele atravanca o processo democrático, ele fica entrando com, com abdicação no que a gente está votando, tal. E aí quando o cara do pessoal pôde explicar, ele falou assim, mas pera aí, era contra a redução de salário, era contra a coisa que as pessoas iam passar fome. Mas até o Cataguiri explicar, você estava dando ponto para o Cataguiri. Amigos meus próximos estavam não, aí tá vendo, o cara está tentando trabalhar, e os caras tumultuando. Mas aquele tumulto todo era para não passar aí, que inclusive passou e reduziu. Entendeu? E cortou um monte de coisa. Então, assim, se explicar pela metade, ou, ou dependendo do argumento, você leva de boa, tá ligado? Sim. Eu acho que o momento também tá meio isso. Como a mídia é hegemônica, ela troca essa, essa ideia que não existe na mídia tradicional. Essa ideia que esse espaço aberto aqui nunca vai existir na não mídia pode, tradicional. Não Ele pode. não pode, entendeu? Por isso que os canais têm que ser punidos, a internet tem que ser amaldiçoada, porque ela traz esse raciocínio aberto. Eu só pude ver seus vídeos pela internet. E antes disso, eu, eu fiquei sabendo de você, foi num CD de rap, do A286, um amigo meu que lançou um CD. Eu vi umas frases suas lá, falei, caramba, o que é esse cara? Aí eu fui procurar e só achei na internet. Então, assim, é, como a mídia é hegemônica, ela conta a história que ela quiser. Sim. E a narrativa tá aí há 500 anos. Sim, e vai se adaptando. Conforme vai evoluindo a sociedade, vão surgindo novas situações, vai se criando novas explicações. A impressão que eu tenho é que existem laboratórios de pensamento, velho. Como assim? O que quer dizer com isso? Você compra a consciência de gente muito bem qualificada. Antropólogos, psicólogos, psicólogos, psicologia de massa, psicologia do inconsciente, sociólogos. Gente muito bem formada, que vende a consciência para trabalhar criando pensamentos para que a mídia implante na mentalidade da massa. Visões de mundo para ser implantado pela mídia a mídia, velho. Nego falar, a mídia é um partido político. que é isso? Qual é o partido que tem acesso somente sua mente 24 horas por dia? A mídia é muito mais do que um partido político. A mídia é um manipulador mental, é um condicionador, é um criador de valores. Você se sente um merda porque sua roupa não é de marca, não é porque você é um cara ruim. Você é bom porque você tem ouro, porque você tem marca, porque você tem grana, não é porque você tem solidariedade, porque você tem criatividade, porque você tem sensibilidade. É o ter que vale. O ser não. E essa mentalidade é criada em laboratórios de pensamento e implantada pela mídia e pelas redes sociais que são mais recentes. Porque eles Com muito mais tomaram... força também, eu acho. Com muito mais força. E 24 horas por dia, mano. E trabalhando no seu afetivo, trabalhando no seu sentimento, trabalhando no seu medo, trabalhando nos seus desejos, nas suas aspirações. É criminoso, velho. Criminoso. É, algum... Desumano. Algumas dessas coisas já foram até expostas aí, quando os caras expuseram um pouco do que é feito nas redes sociais que é para você ficar ali vendo quanto que a pessoa te curtiu, né? Tem livros sobre isso que os caras falam que os métodos foram criados para poder pegar sua atenção a todo momento. Pra você não sair do TikTok, pra você não sair do Instagram, pra você se sentir é, quando entra mais uma notificação, você se sentir bem, né? Para dar aquele, aquela sensação de, de conforto. Uma fada no ego. Daí, você acha que isso daí é construído na mal, com essa intenção na maldade? Eu diria no interesse. De... Ou será que isso daí, esse interesse? É algo que, que a, eles miraram um lugar e acertaram em outro? É algo que, sei lá, acabou acontecendo pela própria natureza do ser humano? Não. Se aproveita a natureza do ser humano. Cara, a natureza do ser humano está em evolução permanente. O ser humano vem se sensibilizando ao longo dos milênios. Eu, eu vejo o ser humano em milênios, velho. Sacou? E não parou aqui. Aqui é um momento... A gente vive um momento muito melhor que 200 anos atrás, Pois né? é, e muito pior do que daqui a 200 anos. É verdade. Sacou? Nós estamos em transição, velho. E agora a transição inclui a transição planetária. tá chacoalhando o planeta, tá mudando o polo, mano. Polo magnético. Diz que vai para ali, para o lado da Polônia. Vai congelar aquela área, aquela população vai ter que migrar. Vai ocupar outros espaços. Eu acho que tem mudanças geopolíticas rolando por aí, nas próximas décadas. Só que a gente é adestrado a olhar para o momento que a gente está vivendo a sensação do fim da história. o tempo todo o ser humano achou que o seu presente era o fim da história. e o fim do mundo tá chegando aí. e no entanto é tudo transição. então o trabalho que eu faço é tem uma satisfação nesse momento, mas não tem pretensão de ver o mundo justo não. o mundo tá evoluindo e eu penso que caminha para o mundo justo. mas daqui a várias gerações, depois de vários sacodes isso depende do que a gente está fazendo, isso depende do que você está fazendo aqui agora também. Eu participo disso da minha maneira. E a satisfação é saber que eu escolhi essa maneira. Não foi uma maneira imposta pela sociedade é sob ameaça. Cara, isso é muito bom. Sacou? É Porque a sociedade diz: faz assim que você se dá bem. Se você não fizer assim, você vai se dar mal. Se a história é minha, deixa que eu escreva. Pois é. é. Isso. é se é isso, a vida mano. é minha, deixa que eu viva. Se eu seu se que vai me foder, deixa eu me foder. Porque se eu for por aí, eu vou me foder mais ainda. Eu falava, ah, você largou o conforto. O conforto externo, o desconforto interno era insuportável, mano. E quando quando você... E só para completar. Tá. Depois eu estava dormindo em papelão, velho. Eu vi um desconforto do caralho, mas eu estava confortável dentro. Era o que eu precisava para viver, mano. Sem angústia de ter uma vida sem sentido. Eu reclamei da falta de sentido na vida até cair na estrada. Depois eu não posso dizer, não, achei o sentido. Não, não achei o sentido, mas desapareceu a ideia de que não tinha sentido, porque a vida ficou muito interessante, velho. No meio dos caminhoneiros, dos ladrões, das putas, de traficantes de beira de estrada, vendo aquela... Tanta história interessante, tanta gente solidária, mano, que antes eu via como pária. Para minha classe de origem era tudo pária, olha com repulso e medo. De repente, eu estava misturado no meio, velho, e vendo tudo aquilo. E porra, quanta história bonita, que gente solidária, velho. Uma humanidade muito superior, Aquela de onde eu estava, que era mais cheirosa, mais limpinha. Sabe que falava tinha Todo mundo tinha dentes brancos, todo mundo bem vestido, nem um rasguinho. Tava no meio de gente com cicatriz, sem dente. Mas, mas com muito mais humanidade, muito mais solidária, muito mais transparente, muito mais sincera. Comecei a reparar que pilantra tem cara de pilantra, velho. Você vê na cara dele que ele é pilantra. Lá no meio onde eu nasci, não. Pilantra parece gente boníssima, velho. Sacou? Esse engano que eu não queria mais. Eu queria sinceridade. Então, fiquei confortável, velho. Eu te cortei, mano. Não, eu, fica tranquilo. Vale a pena, cada segundo. Eu, eu queria saber assim: é, eu não gosto de usar o termo policiar, mas é, eu não achei outro termo. Quando você se policia para não entrar no sistema de novo, assim, para você não saber que você está entrando? Porque o sistema também pode ter falado: meu, cabe um Eduardo Marinho aqui, traz ele. E deixa ele dar esse alívio. É o cara verdade. assiste o vídeo e aí o cara vai depois trabalhar cedo e fala: Caraca, que Eduardo Marinho falou os bagulho muito louco, continua o flow, viado. Aí, mas, ó, meio-dia é meu café, meio-dia meio é meio meio meu almoço e aí eu vou voltar para minha rotina. Eu vou pegar meu banzinho de sol às três da tarde e vou fumar meu cigarro às cinco e às sete eu transo, entendeu? Então, assim, quando você. Porque eu também me olho muito assim e falo: Puta, mano, até onde eu vou, até onde eu tô indo. E eu queria saber quando que você percebe, fala, porra, eu vou até o fanzine número 20, até o livrinho número 23 e até a camiseta 200. 200 em 1, um, eu viro comerciante de roupa, tá ligado? Sabe assim? <laughs> eu... Mas eu não me sinto fora do sistema. Eu nunca me senti fora do sistema. Eu só escolhi a maneira que eu me coloco dentro desse sistema. E eu não tenho medo de cair dentro do sistema de novo, porque eu não caí fora. Eu, eu saí do padrão que o sistema exige para me respeitar. Eu estou naquele padrão que o sistema não respeita. E aí, igual a mim tem um monte, velho. Só que eu estou consciente, estava preparado para isso. Não tem perigo de eu voltar, velho, porque porra, quem é que volta para angústia voluntariamente? Eu não quero de ser servido por pobre, mano. Eu tenho vergonha deitar na beira de uma piscina e ver um cara até mais velho do que eu para me servir. Não estou a não, velho. Uhum. O mundo é injusto. Eu não estou a de usufruir dessa injustiça agora eu também não estou fora do sistema e também não quero mudar o mundo velho eu quero participar da mudança porque eu vejo mudança permanentemente eu quero participar da forma que eu escolhi não da forma que me era imposta e pensando e tendo necessidade de botar no trabalho eu não estava querendo conscientizar ninguém eu estava querendo desabafar os meus pensamentos estava desengasgando velho tudo mentira Cheio de pus é um bunda mole, velho. Tira os empregados dele, não sabe fritar um ovo, não sabe lavar uma cueca. Dá tiro na cabeça e se mata. Eu nunca vi um pobre perder tudo e se matar. Eu perdi tudo no um enchente em Petrópolis. E boas, milhares de pessoas perderam. Eu estava em Niterói quando caiu o bumba. Do, no, eu morava do outro lado do morro, no, no, no Souza Soares, com o Beltrão ali. Também caiu ali, uma dúzia de casas em cada lugar morreu gente. O cara chegou do trabalho, a família tinha morrido. Não teve um suicídio, mano. Já os milionários, quando perde tudo, o cartão de crédito não passa mais. Às vezes o cara mata a família e depois se mata. Quem é que é o forte? Quem é que é o fraco? A coisa está invertida, porque o apresentador como forte para mim é aquele milionário. E o pobre não. Ele é tido como o mais fraco, um coitado. Pô, vai lá viver na favela para ver. A resistência é enorme, mano. A capacidade de superação é muito maior. Quem cria a capacidade de superação, velho, é quem tem dificuldade. Quem tem facilidade, amolece e não tem condição de superar porra nenhuma. Quem supera a dificuldade do rico é o pobre, mano. Pago pelo rico. Quem é que faz a segurança do rico? É o pobre armado, treinado. Ele depende do papo para tudo: para comer, velho, para cagar, para se vestir, para se transportar, para ter segurança e tranquilidade. Depende do papo para tudo. E não assume isso, mano. Não assume isso. O cara paga 2 milhões numa mansão, aí ele quer pintar a mansão, aí chama um pintor. O pintor quer 5 mil reais. Eu vi o Pedro Cardoso falando isso. Isso é foda do Pedro Cardoso. O cara pede 5 mil reais. O cara, cara, chacar, cara não quer pagar. O cara chacar. Que E absurdo. o decorador que leva 20 mil para dar ideia da cor? Hã? Pois o decorador é. chega, não, aqui ficaria legal um bege. Eu vou te dar a paleta de cor pra você escolher. O pintor pintando tudo não vale 5 pau, mas o decorador vale 20. Pois é, pá, mas aí o cara não pode se mostrar com o nome do pintor, com o do decorador, ele pode. Sim. Quem decorou isso aqui foi o fulano. É, um ambiente. Ele tal. pagou pelo nome, velho. É. é isso, mano. Hoje, uma assinatura minha vale. Houve tempo que. Valeu, né? Mas por quê? Porque eu ganhei visibilidade. E como é, como é que foi esse processo pra tu, de repente, tu ganhar visibilidade pra caralho? Cara, eu demorei pra cair em mim. É? é. Eu não percebi. De, de uma hora para outra, as pessoas começaram a me abordar na rua e me agradecer. Tu é o cara dos vídeos. É. é. Anos eu ouvi isso, velho. Eu abri um canal no ano passado de tanto ver, ah seus vídeos seus... eu quero saber eu vou fazer vídeo mas só que eu não monetizo mano que eu não admito publicidade eu vou falar para você por quê velho mas não toma isso como julgamento o, não, que, eu eu pra porque... vida, né? o que eu decido para minha vida é o que decido para minha vida não me torna juiz da vida de ninguém ah, claro. É que eu vi você já fazer a propaganda aí e tal e é seu seu ganha-pão eu não quero porque eu acho a publicidade uma atividade criminosa um dos grandes problemas da sociedade é a quantidade imensa de necessidades artificiais. São necessidades que não existem, que você não tem. O Gandhi lá em 1930 ele disse que se cada aqui, né? um tomasse do mundo para si o que lhe fosse realmente necessário não haveria miséria, não haveria abandono, não teria para todo mundo. Véio. O problema é o acúmulo. Você não se contenta, você quer mais, quer mais, quer mais, quer mais, quer mais e acaba sendo uma pirâmide com um punhadinho lá em cima que tem infinitamente mais do que ele precisa, mas ele quer mais ainda. E não tem domínio do que. Do que Esses caras né? têm que sair do poder, mano. É. Sacou? E só pode sair do poder com o povo tomando consciência. É. E se levantando, porque é o povo que é forte. Só que não tem consciência disso, nem lhe é permitido tomar. É. E aí eu, eu vejo exceções trabalhando. Tu é uma, velho, que eu vejo, ó, há muito tempo que eu te acompanho, mano. Eu venho acompanhando várias figuras que estão nessa batalha, levando consciência. E isso não é em vão. Não é porque não dá fruto imediato, velho, que não tá dando fruto, é. sacou? Tem, se você plantar um carvalho, por exemplo, só tu vai colher daqui a 50 anos. O maralcará só vai pegar o pinhão daqui a 25 anos. Você tem que respeitar o tempo da semente, eu tô plantando, velho. Mas às vezes você apanha tanto que você acha que não vem. Meu irmão é igual massa de pão, velho. Quanto mais apanha, melhor fica, sacou? Mas e se tu, se eu vou te propor enxergar de um outro jeito. Ah, eu entendi o que você falou sobre a publicidade e tal, inclusive eu peguei aqui teu livrinho. Porque você diz aqui no final que as necessidades materiais do ser humano são apenas cinco: ar, água, alimento, agasalho e abrigo. Né? O resto são abstratas. Sim. E isso tem a ver com isso. Você... Eu imagino que tem a ver com isso que você acabou de falar sobre as propagandas e a forma como elas podem. É... 5A, reparou? Hã? É, 5A, reparei. Eu não quis falar nada para não parecer Piegas, mas eu reparei. <laughs> é... Mas assim, se você olhar pelo ponto de vista que se você estivesse monetizando isso daí... É, seria tão ruim na tua visão assim para tua experiência de vida seria é, o fato de pegar essa grana e aplicar na tua na tua missão se é que você enxerga alguma é, fazer isso não não justificaria pegar essa grana também velho eu nem vou até aí eu teria vergonha é? é eu teria vergonha esse dinheiro eu não quero eu me viro sem e agora eu tô vendendo até mais do que eu vendia, mano. Tô sendo... Com essa visibilidade toda, eu tô vendendo mais do que eu vendia. Não tô enchendo o rabo de grana. a publicidade talvez enchesse. E, e eu... Abrir ou não abrir pra publicidade, pouca diferença social faz. Só que eu tenho que estar tá bem com a minha consciência, mano. Não admito uhum. viver sem estar tá bem com a minha consciência. Eu me sentiria constrangido comigo mesmo, não com o olhar de ninguém. Tô cagando pro olhar alheio. É o famoso dinheiro caro. É, é o dinheiro sujo, mano. É, é o dinheiro Sacou? pesado. Eu não quero esse dinheiro, mano. Sacou? É. Entendi. Eu dou meu jeito de arrumar meu dinheirinho, não preciso de muita coisa, eu preciso botar para fora o que eu penso, velho. E eu, sem fazer força, nem ter consciência disso, alcancei uma utilidade coletiva que eu não pretendia. Eu acho pretencioso querer conscientizar os outros, velho. Quer dizer que minha consciência já chegou no patamar máximo, eu tô consciente, a consciência que eu tenho que trabalhar a é minha. Mas e se, a gente, se nossa, por exemplo, e se a gente estiver tentando, na verdade, conscientizar os outros que eles não têm consciência de nada? Que nós todos não temos consciência plena de porra nenhuma. E que essas caixas que colocam a gente, que a gente está acostumado a se sentir protegido ali, são mentirosas, elas não existem de verdade. E, e que talvez você devesse ter menos certezas e mais dúvidas. Tá ligado? Porque é, é isso que eu gosto de acreditar que eu, que, eu tô, que, eu, que eu tô fazendo, entendeu? Fazer com que as pessoas elas não peguem o que eu tô falando aqui como uma verdade absoluta. E na verdade. É, ouçam o que a gente está falando aqui forme suas próprias opiniões aí não sei o que isso eu não sei assim eu tenho muito mais dúvida já falei isso várias vezes não sou especialista em quase nada assim eu, eu tenho muito mais dúvida do que certeza e isso para mim inclusive é um problema que, assim é, a gente teve um momento que a gente convidava que a gente chegou a convidar uns moleques assim, muito novo para participar do flow aqui e uma coisa que a gente foi percebendo é que era que esses tipo moleque tinham muita certeza da vida Sabe? Eles sabiam exatamente o que estava acontecendo no momento político e tinham uma visão clara de como era melhor, como o mundo seria melhor e tal. E eu decidi, cara, eu não quero mais conversar com esse moleque, porque os moleques nem, nem abrem espaço para a possibilidade dele ter uma dúvida em alguma coisa. sabe? Eu, isso aí me, ai, me cansa um pouco. Então, assim, eu, eu, eu gostaria de fazer... Não pode, pode não ser hoje, né? amanhã, nem daqui a 10 anos, sei lá quando, mas o meu objetivo é fazer Obrigado, com que as pessoas... Tá? Valeu, né? Tentar mostrar para as pessoas com a minha própria experiência que é, é natural ter dúvida. É saudável, é importante. É necessário. é necessário. É necessário. É o que faz a gente avançar como humanidade. sabe? Porque se eu fosse cheio de certeza sobre você, por exemplo, isso essas minhas certezas vão com certeza carregar um monte de preconceito. Porque eu não te conheço, porra. Né? Então, Mas, assim. É... É... é. Mas. Mas, vai lá. Mas, vou fazer o advogado do. Vai. O que acontece? Por causa dessa dúvida toda e de não ter tanta certeza, que a maioria dos votos foram em brancos e nulos e a gente está com esse cara no poder e muita gente está na rua passando fome e as pessoas estão pedindo alimentação onde podem e a gente está vivendo um caos social terrível. Uhum. E muitas pessoas que não tomaram essa atitude na época hoje se arrependem e falam se eu pudesse ter votado certo, ter votado em um candidato, a gente não estaria passando por isso. Então, é, eu, eu gosto também de quebrar certezas também. Mas eu gosto que o cara tenha algumas convicções também, sabe? O, o ruim é quando você vai falar no lugar e você reverbera sozinho. Você tá num bar, na quebrada, num lugar todo ferrado, tá ligado? Com um monte de gente boa de coração, rica de tudo, menos de dinheiro, sabe? Tem tudo, menos dinheiro. E aí você vai falar, é, meu, nós temos que mudar isso que tá acontecendo, tal, tal. E tá todo mundo calado. E ninguém tá concordando com você, porque ninguém tem um argumento para concordar com você. Tá ligado? E aí você. É, é louco isso também. Ele nem pensou velho, sobre Ele o nem pensou sobre Ele falou, mas esse cara fala pra caramba. Ô, oh, quem é esse cara? Ele fala de política. Entendeu? Mas eu não tô falando de política, eu tô falando daquela vida ali, o cara poder comer o lanche do meu lado, porque eu me sinto mal quando eu tô comendo o lanche e do meu lado o cara não tem o dinheiro para comer também. Tá ligado? Só que pela aptidão das ideias, não vai rolar nem ideia. Então, assim, nós estamos num momento que nós temos que exercitar o debate mesmo que nem você falou exercitar o debate, mas eu quero, gente, com opinião, até o contrário da minha, mas vamos trocar ideia, velho. Sabe? Vamos debater. Você falou esse dia que, pô, o Ferrez resolveu abrir o debate, eu também. Muita gente tá abrindo pro debate, para ouvir gente que a gente nem gosta. Tá bom, mas naquilo ali vai fluir alguma coisa. Exato. E aquilo que vai ser produzido ali naquela conversa, ela pode, ela vai influenciar o cara que tá assistindo, é. né? E eu acho que essa, essa é a parada mesmo. Eu, eu quero que as pessoas tenham opinião também. Sim. Eu quero que elas tenham opinião, é, mas o que, eu, o, que eu, o que eu não gostaria que fosse opinião que alguém pensou por elas. Entendeu? Sim. Pensa por si só. É que o algoritmo, Eduardo, ele favorece a fofoca e a treta. Então, do corte daqui vai sair uma treta, e aí tudo que a gente falou da hora, o corte. não. Os caras os cara que faz corte da hora, eles não vão pôr, tá ligado? Então, o algoritmo, ele pede. Eu quero a parte miserável da coisa. Eu não quero a coisa da hora, porque o povo não vai assistir coisa da hora. Então é aquele negócio, só toca o el -tian porque o povo gosta de el -tian. Então toca o el -tian. sabe? Naquela é, época, hoje Por que, hoje que toca... o povo gosta de El-Tian, mano? Porque eles não têm desenvolvimento musical. Sim. O que é a escola pública? É. O que é o ensino? É ensino de mercado. Então estimula a grosseria. Eu não planto semente do deserto, parceiro. Sim. Se eu estou num lugar, eu olho. Se a é terra fértil, eu planto. Se a terra é desértica é pedra, eu não falo nada, velho, porque o máximo que eu vou arrumar é conflito. Não me interessa uma discussão que não dá fruto. Eu só entro numa discussão se eu for sair melhor dela, se outra pessoa for sair melhor dela, se nós dois fomos for, sair melhor. Para bater boca e ficar se xingando, velho, perda de tempo. Vou tratar da minha vida, vou fazer um desenho a mais, vou bolar outra frase. Esses dias, cara, eu vi um, um militante. E, e a vantagem é que você solta no mundo e as coisas chegam nas pessoas que têm que chegar. É, é. Esses dias eu vi um militante, ele, ele falou um negócio muito louco. Ele falou assim: Ah, mano, eu tava num protesto e tal. O galo, né? O galo de luta. E ele falou: Eu tava num protesto e tal. E o mano, ele falou em off ali depois que a gente desligou as câmeras, mas eu, ele sabe que eu posso falar isso. Ele me permite falar: Desculpa, galo, se eu não podia falar, eu vou falar. E aí ele pegou e falou assim: e Aí veio um cara que tava posicionado pelaquela empresa, pelo iFood. O a, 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 a iFood montou um gabinete do ódio contra ele. Isso é notório, tem uma reportagem sobre isso, tem provas sobre isso. E os caras, uma parte do Motoboy começou a odiar ele também, dos entregadores. E ele tava num protesto e surgiu um entregador desse, que comprou desse ódio e foi para cima dele, discutindo. E eu falei, mano, e se o cara te agredisse? Porque o cara estava agredindo ele daqui a pouco, sabe? Estava muito perto. E ele falou um negócio muito foda, cara. Ele falou, eu ia deixar, mano. Eu ia deixar porque esse cara ele foi tapiado por essa mídia. Ele, sabe assim, eu não ia poder reagir contra esse cara, porque eu luto por esse cara, velho. E ali, é, ali você vê onde é a verdadeira luta por alguém, sabe? Eu, eu, depois você vê que a ele... profundidade da convicção. A, prof... a profundidade da convicção do que ele está lutando, né? É, é isso, né? E deixar o cara, de... porque você não vai entrar nessa treta. Pô, mas dá um alé no cara. É, cara. dá um aleio. Não, ele não ia. <laughs> ele não a... apoiar, é... né? Ficando Mas, mano, assim, mano. é bonito, né, cara? Você vê é alguém bonito. que acredita tanto na causa que passa por isso. Matheus Tequim que passou por isso também, né, cara? Ele foi num, num, numa passeata em prol. É do lixo, né? contra o lixo jogado na... contra aquela coisa do da máfia do lixo é por isso que ele morreu não morreu por causa que ele estava defendendo o movimento negro em si tá ligado é... uma causa menor é a que mata sabe é a discussão com o seu parceiro que vai dar o prejuízo é o cara te fechando no farol que faz você perder a esperança da luta coletiva sabe então tem que tomar cuidado mano né? nessas coisas que a gente passa também eu acho que... porque a gente desanima nisso no pai que vai pegar a cesta da minha mão e vai falar não tá fazendo mais que sua obrigação entendeu e aí você tem que falar, não, próximo, tá ligado? Não, melhor. Né? Melhor. É foda. Leva lá. Eu, eu prefiro não ver como luta, mano. Porque eu tô numa sociedade que me ensinou desde pequeno que a vida é luta. Que eu tenho que vencer. Que é tudo disputa. Que meu irmão é adversário. Então eu não tenho luta. Eu tenho lida. Eu tenho meu serviço. E o meu serviço é lapidação. Só é plantio. É reclamar para ver se brota uma luz ali na frente. Plantar uma reflexão para o neguinho começar a digerir lá dentro dele, no tempo dele. Soltar para o mundo. Eu não estou lutando, mano. Como é que eu vou mudar uma sociedade que me ensina que tudo é luta, que a vitória é necessária? Como é que eu vou mudar essa sociedade lutando? Velho? Fazendo exatamente o que foi programado. Eu não quero luta. Eu quero serviço. Vamos trabalhar na melhoria. Vamos trabalhar na reforma, vamos esclarecendo onde está escuro, vamos acendendo luz. E vamos contando com as gerações que estão chegando, velho, que tá chegando uma galera aí foda. Tá vindo uma molecada que não acredita em você, não, velho. Ela fica te olhando assim. Eu, sou, eu fui fazer palestra em ensino médio público, lá na Baixada Fluminense. Uma parte da galera sentou junto assim eu vi aquele olhar que parecia que fazia barulho, mano. Sacou? Quem é você? O que, é que você vai falar? A gente não acredita em você, não, meu irmão. Cuidado. Hum. <laughs> Eu gosto disso, mano. Eu acho que isso é o maior aspecto disso. mais importante que a gente com tá precisando. Estão chegando reforços, mano. A transição é planetária, sacou? O que, que tu quer dizer com transição planetária? Tem a ver com religião? Mano, não, tem a ver com espiritualidade. É? É. Lá no princípio, velho, quando os animais começaram a raciocinar, que eram nossos ancestrais, eles pensavam assim: terra, céu. Daqui a um tempo. Deus está boiando ali em cima, um macho vingativo pra é, caralho, insista, que está lá em cima, que te joga um raio na cabeça, que te manda para o inferno. E aí foi se percebendo que a coisa era mais ampla, que era mais ampla. E os milênios se passaram. Quando começou a se perceber que a Terra que girava em torno do Sol e que era uma bola igual a laranja, os primeiros que descobriram se fuderam, mano. Porque os conservadores não deixavam, a Inquisição queimou um monte. Galileu Galilei quase foi para fogueira. Se ele não para trás... Não, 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 a Terra é plana, igual um CD. <laughs> Senão ele é para Só fogueira. mais aí a realidade se impôs. A gente percebeu que a Terra é um, um planeta em volta do Sol, que é uma estrela. E já se sabe que essa estrela nossa, Sol, é uma das estrelas menores que tem. É uma estrela anã. Num conjunto de estrelas, se chama galáxia, que tem 100 bilhões de estrelas. Eu não consegui imaginar um bilhão de nada. É. Um bilhão é um número que escapa a minha imaginação. Tem 100 bilhões de estrelas, quase todas maiores do que o Sol, com sistemas planetários super complexos. Tem sistemas planetários com a estrela mil vezes maior do que o Sol, milhares de planetas. Tem estrelas com centenas de planetas. Tem estrelas com dezenas de planetas. A nossa tem oito planetas, velho. Quando eu estudava na escola, eram nove. É, Mas depois né? disseram que Plutão é tão ridiculamente pequeno que, é que ele é um asteroide. É. Então a gente está num sistema <laughs> ridículo, mano. E como já disse alguém, velho, se só tem vida aqui na Terra, que desperdício de espaço é esse? Sacou? Claro que é tudo habitado, velho. Só que a gente não está em condições ainda de trocar com outras civilizações e a gente está caminhando para isso. E para isso vai ser necessário harmonia social, uma sociedade sem abandonados, é isso? Isso para a gente começar a aprender coisas acima do que a gente está aprendendo agora. Isso que você está falando, assim, é, é, é um pensamento bem alinhado com o Espiritismo mesmo, né? É, o Espiritismo tem muita luz nesse sentido, cara. Eu só não concordo com Deus Pai, que é cheio de sentimentos humanos, misericordioso e bom. Mas, mas posso te falar uma coisa? Eu já fui muito... muito, muito Deus macho, fírita, mano? No mundo é, machista desse? Mas eu vou te falar uma coisa. Muitos livros... Porque você sabe que tudo nasce... Antes das religiões, tudo, tudo nasce no ocultismo ali, né? Que é no ensino... É, bem anterior às religiões que depois foram dividindo tudo e, e até silenciando uma parte do, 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 das, das teorias fi, filosóficas e tudo mas eu tenho a impressão que quando você pega um livro por exemplo de ocultismo antigo tal tá, você pega, eles têm essa, essa coisa com, com Deus e até o espiritismo para poder passar batido tá ligado então quando eu vou num, num, num lugar espírita, eu vejo o cara assim agora todo mundo vamos pensar em Jesus e falar ah, lá já vem o Miguel Pra poder só tolerar para a igreja não achar ruim não queimar todo mundo vivo tá ligado e pode ser por segurança é porque eu já peguei eu peguei livro assim de hermetismo muito pesado para ler e livro oculto muito forte e tinha o prefácio do papa tal da época tá ligado eu falei mano como o cara pôs o papa aqui para abrir o livro era pro o cara poder o mago que na época não podia nem ser chamado de mago manter o que ele pensava e os ensinamentos dele das escolas iniciáticas e tal Entendeu? Então, fazer um agrado né? É, então eu, eu quando eu tô no, no, no espiritismo ali e tal eu falo, Ah, vou fingir que eu tô acreditando só para poder que eu entendi que aquela mulher ali não pode apanhar hoje da igreja católica que nem naquela época tá ligado que eram queimadas como bruxas então tem muito disso também tá ligado desse jogo de porque as igrejas dominaram tudo né mano e elas fizeram um sincretismo elas pegaram tudo e juntaram ali tipo não você não pode rezar para São Jorge ah mas vem São Jorge pra cá né? Você não pode rezar para Maria Madalena. Não, mas a Madalena entra na igreja. E aí virou tudo parte da, da mesma igreja, sabe assim? Então, sim, sim. Eu, eu creio que você no final sente o que é daquilo que você vai aproveitar, assim. sabe? Você vai lá, você fala assim, ah, claro. Até aquilo eu pego. Depois eu não pego. Mas Porque de todos né? alguma coisa é aproveitável, é, né? É, de todos os é. propostas religiosas, alguma coisa é aproveitável. Agora, eu ouvi tanta palavra Deus na boca de demônio, Jesus, na boca de demônio. que eu evito usar essas palavras. Ah. Além do mais, depois dessa, de, de enxergar a dimensão astronômica, né? Não é só a nossa galáxia. Tem bilhões de galáxias. Tem galáxia com um trilhão de, de estrelas. Como é que eu vou conceber o Ser Supremo disso tudo? É inconcebível, mano. Está muito acima da minha capacidade. Está muito acima da capacidade humana. É que hum. não existe a humildade de assumir que a gente não sabe, que a gente não é. tem alcance, é. que a gente está em desenvolvimento. É. À medida que a gente vai aprendendo e se desenvolvendo a gente vai ampliando a nossa capacidade de compreensão e vai aprendendo um pouco mais. Mas como a pretensão é muito grande, você já quer ter contato direto com o chefe geral. <laughs> não, e não tem ninguém mais, mais foda pra você ser amigo que Jesus, né, velho? Por isso que o eu cara não pega. conheço, velho. O, tá o cara tá lá no fundão. Da Ceilândia. Aí o cara tá oprimido, tá bebendo, a família batendo o cara. O cara vai pra igreja, ele fica amigo logo de Jesus, ah, velho. Porra, ele é o cara mais foda depois. <laughs> tá ligado? Ele, ele vai pra casa, os é caras um não falam, não. Oh, esse aí tá com o Abraão, esse aí tá com o Moisés. Cala a boca. <laughs> tá ligado? É. Tá lendo Salmos agora, esse aí tá. Não, não é? Aí o cara não tem mais ninguém mais perigoso para ele ficar amigo do que Jesus, velho. O cara falou, mano, você vai levar comigo? Eu tô com Deus, o cara. Desculpa, irmão. Tô voltando pra casa. né? Então dá pra entender também a carência toda, e, e o cara você pegar aquilo que passaram pra ele mais próximo, né? É. Ainda vai com a imagem também, né? Um homem loiro e tal. É muito mais aceitável, né? É bonito e tal. E aí depois tá na cruz, depois tá sofrendo. A gente compra isso aí. Foi torturado. Né? Foi torturado. E aí, aí... vem um torturador dizer, Pô, falar em nome de Jesus. Né? É. é foda, né? Uh, não, foda é bom. Olha o corte aí, olha o corte. É verdade, cara. Pô, mas assim, é... esse teu... O teu primeiro contato com o espiritismo foi esse livro que tu achou na... Foi. Não, não, mentira. Eu tive contato com a mediunidade. Eu tive a namorada quando eu estava na universidade que ela frequentava uma senhora que incorporava uma entidade. aqui eu não entendia muito bem aquilo, mas Obrigado. eu sentia que não estava mentindo. Eu tinha alguma coisa de verdade. Eu cheguei uma vez a chegar nela assim, é. ó, porra, estudante universitário, né? eu fui lá, dona disse, mas a entidade era que bandeira? Uma entidade masculina. O Bandeiro de Quimbanda. E uma vez ela estava incorporada lá, e eu falei assim, você é fruto do inconsciente da dona Dilma, não é isso, dona disse Você é fruto do inconsciente, né? do, da profundeza mental. E o cara não entendia nada daquilo, velho, porque ele tinha, quando vivo segundo consta, ele era pobre, ele era desescolarizado. Aí o cara riu assim, não, isso aqui é tudo faz de conta. Não me respondeu. sacou Mas eu sentia que era uma pessoa. Eu olhava no olho. A figura estava de vestido e eu sentia que era um homem. E ele foi o primeiro que falou comigo, assim, você vai largar tudo e vai sumir no mundo, né, meu filho? Mas tu já tinha essas ideia Ou não, ele que plantou? Não, só tinha inconformação. É? Eu não queria mais magoar a família. Quando eu saí do exército, mano, foi uma mágoa enorme. Todo mundo achava que eu ia seguir a carreira do meu pai. Tanto que eles me deram a oportunidade de conviver com pobres no cursinho, porque eles me puseram no cursinho mais barato que tinha na cidade. E aí eu fui estudar com gente que vinha do ensino público e que naquele ano a família estava se esforçando <laughs> para pagar aquela micharia que era para minha família, que para eles era grana, para botar o filho em condição de passar no vestibular. E aí eu ia fazer estudo em grupo, velho, e a galera não sabia nada. Eu ficava pasmo, como vocês não sabem isso, mano? Isso é básico. Não, não ensinaram isso para a gente. Inclusive, eu me revoltava com isso. Como não ensinaram? Ensinaram sim, vocês mataram a aula. Não, cara, não ensinaram isso para a gente. E eu praticamente dava aula, mano. Na física do exército, eu estudava o lançamento de um projétil com o vento a tal velocidade, levando em conta o atrito do ar, mano. E fazia a parábola na geometria para saber onde ia cair a bala. Com Newton, eu não lembro mais, velho, mas eram uns cálculos complicados. Eu tinha um preparo escolar muito bom. Então eu ficava dando aula ali. Um dia, de tanto eu rapaziada, o cara trouxe uma prova do terceiro ano do ensino médio para mim. Falei aqui, ó, isso aqui é uma prova do terceiro ano. Cara, eu olhei a prova e falei, não, mentira, velho, isso não é uma prova de terceiro ano, cara. Tá de sacanagem comigo. Foi é a primeira vez que eu tive contato com a sabotagem institucional da educação dos pobres. Se você nasceu pobre, mano, seu destino é ser serviçal. Não é ser universitário. Por isso que eu digo, essa galera que está aí de onda, velho, ela tem sua função esclarecedora. Quando que um ministro chegou no microfone, ministro da Educação, e falou: Educação superior é para elite, não é para pobre, não. Foi agora nesse governo. Uhum. Ah, que absurdo, um absurdo. Não, ele está revelando a realidade, isso é verdade. A sociedade é machista, é escravista, é racista, é hedionda, como essas figuras que estão aí. Eles estão mostrando o que é a sociedade. Porque os outros têm vaselina, mano, não parece. Parece que eles estão decidindo. E não estão, estão compondo com quem decide. Tá. Quando eu vi o Lula comemorando ganhar a Copa e as Olimpíadas, pá, com aqueles empreiteiros riquíssimos, velho, eu fiquei desconfiado, mano. E não deu outra: 250 mil famílias foram expulsas das suas casas para as obras da, da Copa e das Olimpíadas. 250 mil famílias, mano. Eu duvido que o Lula, tendo sido pobre como ele foi, tendo a solidariedade que ele demonstra, que ele permitisse que isso acontecesse se não fosse um acerto de campanha. Ele sabe que o poder é econômico e ele também esconde o jogo. Sacou? Então, eu recomendo o voto nele porque ele consegue abrir uns pequenos espaços, velho. E quando ele abrir esses pequenos espaços de novo, como houve, a gente tem que ir lá de pé de cabra e arrebentar, é. mano. É. E passar de boiada. Não é contar com ele porque ele tá amarrado. É. Ele mesmo fala, me pressiona. É aquilo, a luta do, dos quilombos vem, ele abre a, a, a ideia e a gente vai lá e faz e, e faz acontecer. A e parecida. abre. É, todas as lutas, uma a uma, um, um, através disso e, mesmo. O principal agora, mano, é abrir as universidades e tirar as comunicações das mãos empresariais. Não é fechar as empresas de comunicação, é abrir espaço para a população em geral, mano. Associação de morador, sindicato, escola pública, universidade, associação de bairro, seja o que for, tem que abrir canal de comunicação geral. Se isso tivesse sido feito, talvez ele tivesse caído até antes sem conseguir fazer, né? Sim. Mas se tivesse sido feito, eu duvido que a mídia conseguisse dar esse golpe, mano. Não dá. Mas a internet é uma grande aliada nesse sentido. E a internet né? também está tomada, você não vê? Mas a gente Disparos cons... em massa, grana pra caralho, velho da van. Com certeza. Com certeza a internet é um, é um instrumento que é usado para manter e o status quo. Tem pequenos furos na blindagem. E, e, mas assim... Mas... É preciso a gente arrebentar esses pequenos mas... furos e Isso. abrir buraco. Mas assim, mas esses, esses pequenos furos existem... Usando a ferramenta da internet também, Sim, não é? Sim, mas esse pequeno surto que eu estou falando é na internet mesmo. São pequenos surdos. Sabe, sabe onde eu, eu acho que a internet é... é a pessoa saca a internet e eu acho que é legal? O cara, por exemplo, que tinha um Gol. Que ele falou, mano, eu vou viajar o mundo com o Gol. O Brasil todo com o Gol. E aí ele começou a filmar ele no YouTube. Começou a monetizar. E aí começou a pagar a viagem. Então, aí é um escape, sabe? Assim, O cara escapou do trampo. Ele pediu a conta do trampo. E aí aquele ele, ele ganhou através do patrocínio um carro melhor. Porque ele tinha muita visualização. E ele virou um, ele e a mina dele virou um sucesso da internet, assim, no YouTube estão vivendo disso. O cara advogado que montou um trailer com a mina e também abandonou a carreira e foi viver na, na, de viagem. Mas está vivendo de quê? De publicidade, mano. É, de publicidade. Tá dentro, é. tá servindo ao sistema. Tá servindo, né? Puta, um, mas não tem muito o que fazer, <laughs> cara. Eu tava até feliz. Tem sim, mano. Se recusar, eu me recuso, não ganho dinheiro nenhum com a internet. Se eu ganho, é por tabela, porque eu sou conhecido e vendo o meu trabalho. Agora, não é uma exigência que eu faça para todo mundo, eu não sou juiz de ninguém, uhum. sacou? O cara não tem um dono, tem... ele vai ganhar dinheiro com aquilo, vai sustentar a família, vou dizer que ele está errado, com que direito? Ele está dentro dessa sociedade, é aqui que eu vivo, não vivo em outra sociedade, é isso mesmo. Mas eu não posso deixar de enxergar a realidade. Ele está se dando bem porque ele está servindo ao sistema. E se a gente usar o sistema e servir o sistema até certo ponto para lutar contra o sistema, existe isso na tua opinião? Existe é, na usar, minha vida, destruir não. o sistema por dentro? Tem gente que tem essa intenção, mas você acha que o sistema não é esperto? O sistema se blinda contra isso. O com sistema certeza. compra as melhores inteligências, velho. Eles já têm previsão disso. É ilusão. Você vai entrar lá para modificar por dentro, você vai ser seduzido no caminho, mano. Você vai se perder pelo caminho. Eu fiz um texto sobre isso na época falando do carpete. O cara tá pisando no asfalto e é que quente, e queima os pés. E aí os caras vêm aqui no carpete, aí dá o carpete. Aí o cara, pô, o carpete até que é legal, velho. Vai voltar para sua... Não, asfalto tá a foto. E pro barro, nem né? pensar. Né? Então, tem, tem as formas também de, de trazer o cara pra... Seduzir, mano. É, de seduzir, né? De é. levar pra ali e falar, ó... E, e tem uma teoria até que o, o Garo, de novo, ele fala que os caras, além de chamar a gente pra comer a picanha ou o salmão, os caras, né? Você vai estar tá, entrando no sistema e é o cara do sistema te pega. Os cara é inteligente traz ele é com salmão. Aí você come o salmão. Caralho, salmão é bom, velho. Eu não vou comer mais carne moída, eu vou comer salmão. Aí o cara fala: faz o seguinte, volta lá pra periferia e leva o resto do salmão, pô. E apresenta o resto do salmão pro pessoal. Aí você chega lá, apresenta o resto, pro pessoal. É, o resto do salmão é bom. Só que você comeu o salmão principal. Você tá levando o resto. E aí você vira o porta-voz do resto do salmão. Tá ligado? Tem uma teoria. isso dessa que fizeram que com os sindicalistas, mano. É. Né? Que representavam os trabalhadores. Levavam pro jantar, privilegiavam, levavam pro clube pra passear de arte. Aí os caras começavam a. Pode deixar é. os trabalhadores comigo, patrão. É. Ia lá e convencia a rapaziada. Mas Aí porra, tendo um pelego. Essa grana, de, essa grana de, de propaganda, por exemplo, é algo que. E eu vou falar da minha experiência. É algo que me permite fazer coisas que ninguém faz e, que, e, e, dar, e, e ampliar vozes que até então elas estavam é, diminuídas. Você gera impacto social com o seu dinheiro. Você não gera impacto econômico só. Você pega o dinheiro e gera impacto social. O Ferrez... Isso não é uma xilocaína consciencial, não. Oh, <laughs> talvez seja. Talvez seja, mas fica... Passou anestésico, é. para não doer a consciência. Fica comigo é. aqui, fica comigo. Ó, é, o Ferrez apresenta um programa parecido com esse, só que lá no meio do Capão Redondo, que é o Avesso, que a gente está transmitindo simultâneo é, é agora aqui. também. Tá, no cap... E assim, é um, é um... Alguém foi lá... No... assim não, não é querendo me vangloriar, não, pelo amor de Deus. É que assim, é sabe? Talvez seja essa xilocaína... Da consciência mesmo, sabe? De passar na rua e ver uma galera fudida ali e, e me sentir mal e. Porra, caralho, preciso. E ter condição de comprar uma comida e ir lá, mano, e matar a fome daquela e, galera e, porra, ali e, porra, é uma satisfação muito É ruim. uma satisfação foda, é. é algo foda, mas assim, é... mas eu não tô ali, eu não fiz que nem você, tá ligado? Que largou tudo e foi embora. eu fui aprender, meu negócio não era é, ajudar os miseráveis, a minha, minha parada era entender o que, que é ser miserável. Aham. Uhum. Porque tá. me parecia um mundo mais sincero. Mas é que eu, eu, eu olhei para mim, eu assim olhando para minha vida, eu acho que eu tenho e, e para a posição que eu tô hoje, eu acho que eu consigo uh, eu tenho um, uma função melhor ajudando a vamos lá falando especificamente desse caso botar a porra de um, de um estúdio muito foda lá para o Ferrez fazer o programa junto com a Diolanda de dentro da favela com a visão de mundo da favela e tudo mais e tal. Então, assim, é, se eu não tivesse, eu não pegasse a grana do, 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 do AdSense lá, por exemplo, isso seria impossível para mim, entendeu? Então, é. Mas com... você sabe que para mim, desculpa, GTOP, vai para mim, você não foi foda por causa disso. Não, você não foi foda para mim que você montou o um estúdio lá. Que você, mas eu nem me considero não, foda, não. Mas deixa eu só terminar. Você não foi o cara foda porque você montou o estúdio que você gastou seu dinheiro no momento até que estava foda para vocês e tudo. Para mim você foi foda o dia que no ápice da crise aqui do Flow você falou mano, eu estou montando os kits aqui, estamos levando os kits com a Mariana porque ela não vai ter tempo de levar. E você pegou seu carro no auge da treta e foi lá na ONG levar os kits de alimentação. É um ato muito mais foda para mim do que o dinheiro que você gastou, entendeu? Tipo assim porque a gente fala de miséria e miséria, mas eu conheço tanta gente miserável que só tem dinheiro. Elas são as miseráveis, porque elas só têm dinheiro, elas é, não têm mais nada, tá é ligado? É a pior miséria. É, é a miséria fodida essa. Então, para mim, o seu valor intrínseco foi isso. Quando você chegou com o seu carro lá com os kits, carregando o peso e tal. Ali, para mim, como ação social, é foda, tá ligado? Porque eu não acho trabalho social. Não é trabalho para mim, não me dói, não me cansa, entendeu? Quando o cara fala trabalho social, não, não me cansa. E eu não recebo por isso também. Mas quando você chegou lá com a gente, que as crianças tudo te deu aquele abraço gostoso, você ficou... Ele saiu, bora-se, todo... Aquilo ali, cara, é muito bonito, tá ligado? E aquilo ali que é o trabalho mesmo, de verdade, e a ação social mesmo, de verdade. Eu, o resto, tudo pode ser plasmado em dinheiro, mas aquilo não pode ser plasmado, você indo lá. Porque eu tenho um cara que ajudou a ONG anos, mas nunca foi lá, velho. Então eu não tenho sentimento nenhum por esse cara, tá ligado? De verdade. Tem cara que é doador, recorrente, papapá, da hora. Isso é xilocaína do cerebral, isso é para anestesiar ele. Mas, mano, quando o cara vai lá, é outra fita para mim, tá ligado? E pode ser barrismo, coisa de localidade também, pode ser neura minha do cara ter que ir lá. Mas o cara foi lá, mano. Eu já perdi contrato com, com, com a editora que não foram lá. E já assinei com um cara crápuros que foram lá também, tá ligado? Mas ele ter ido lá e, e ter descarregado o carro, esse é o valor, tá ligado? A mulher dele ter, ter ido comigo distribuir nos acampamentos do MTST que a gente foi. É, para mim o um valor tá nisso, mano. Vem junto comigo. Porque eu tenho um parceiro meu, um irmão meu, é, família minha, que não vai junto comigo. Tá ligado? Que não, não tocou. Não toca a pessoa. Não toca. Você vai dar esse livro, porque é um livro. Ah, não, é um fanzinho. É um periódico. Você vai dar isso aqui e o cara não vai se tocar, porque não tem o selo da editora. Entendeu? Então, cada pessoa vê a marca e vê, sabe assim? Sim. E dá importância naquilo que ela quer. Mas, nesse caso ali, ele foi grande. Quando ele dá esse ato, para mim, ele é grande. E tem mais... Quando eu vim a primeira vez aqui no Flow, eu sempre falo isso nos lugares que eu vou da mídia e apanho também no um monte de mídia que eu não gosto deles. Mas quando é a primeira vez que eu vim no Flow, quem me levou para comer aqui, me dar comida, foi o segurança, que falou: oh, Você já comeu hoje? Chega aqui, vamos comer. E tinha um monte de gente comendo na cozinha, velho. Não é o discurso. Tudo que ele falar aqui é discurso, mas eu vi na prática. Eu vi muitos discursos do outro lado, bonitos, mas a fala não andou. E aqui eu vi andando. Entendeu? Então é só isso. Assim, é, eu, eu chego um momento da minha vida, Igor, que eu parei de ver o que as pessoas falam. Falar, todo mundo fala bonito, mano. Mas agir é outra fita, mano. Tá ligado? E eu aprendi isso com criança, porque criança olha assim agindo. Você fala, não fuma, não fuma, você fuma no pé de criança. Onde um ela vai pegar o cigarro? Ela vai fumar. Véio. Eu aprendi com elas, mano. Caralho, tá bom. <laughs> Cara, ó, eu. É, obrigado pela parte que me toca. Mas é que assim, é, é, fazer as coisas que eu faço, na verdade, elas. Sem isso eu fico maluco. Eu fico louco, tá ligado? Me faz mal. Assim. É, encher o bolso de dinheiro. Eu não tô falando isso que não é que eu não gosto de dinheiro. Eu gosto de dinheiro. Eu quero eu quero, eu quero o melhor pra minha família e, e eu vou conseguir o melhor pra minha família, pelo menos do jeito que eu enxergo. Provendo melhor para elas, com mais grana, com não sei o que e tudo mais. Mas, pô, aquela parada que eu falei para você, pô. Tu lembra que uma vez a gente estava no carro e tu me perguntou assim: pô, tu tem dinheiro guardado? Eu falei: porra, não tenho, não. Nenhum outro. Eu quase desci, porque eu falei: cara, o cara tem dinheiro, eu vou descer. Puto, <laughs> não tenho nenhum real guardado, cara. É, mas assim, não, eu não falo isso para dizer que, ah, caralho, olha lá como o Igor é legalzinho, não é, sei o que. Não é isso, não. É porque. É... Mas você passou por uma coisa incrível, cara. É assim, é assim. Você a passou vida. por uma oportunidade incrível, que é, é perder muito. É perder quase tudo e você olhar e falar: o que que me sobrou? Todo mundo, meus amigos, um monte de gente legal pra caralho. Isso é uma oportunidade foda, velho. Olha o que ele contou aqui no começo do programa, o tanto de gente rica que perde e, e perde tudo e se mata. Você não, você perdeu tudo, mas não, ficou a base que era família, amigos. Esses caras não, não saiu de perto de você, não, ou saiu? Ninguém. Eu não vi ninguém arredar o pé, viado. Essa os é que tristeza. tiraram o programa e isso aqui não era amigo Agora, os que ficaram, que bateram o pé, que apanharam junto, olha o tamanho da felicidade que você tem, mano. Tem gente é que vai verdade. viver 100 anos e não vai ver isso, cara. Não vai poder passar pela oportunidade da perda, mano. A perda... O sofrimento é uma escola fodida, Igor. Tá ligado? Porque só na ganância, no luxo e na soberba a gente não aprende nada, cara. No grande banquete, você perde o sabor da comida nos primeiros 10 minutos, cara. Caralho, falei bonito pra caralho. <risos> <risos> Vamos voltar lá. lá. Eduardo Mas pra tu, tu, tu enxerga, por exemplo, diferente de mim. Tu, assim igual você falou não é que você tá nem eu tô te julgando nem você tá me julgando mas para você funcionou melhor ir para lá ver a realidade né foi isso que você fez foi minha, e minha é assim que eu tenho impacto é assim que você enxerga uma forma de impactar a existência de certa forma uma forma de me satisfazer a existência não tem impacto eu acho que tem impacto cara não, os impactos que teve foram dos meus aprendizados velho Agora, o que Mas você o que há de impacto, o que há de impacto nas pessoas com o que eu faço, com o que eu apresento, com o que eu digo, isso não é calculado por mim. Isso não é escolha minha. Isso foi acontecendo. eu fui vendo o mundo desse jeito que eu falo. E dizendo isso, durante 30 anos eu falei a mesma coisa, velho, acrescentando de vivências e sob desprezo. Imagina, eu tava vendendo artesanato reflexivo num bar de mesa em mesa de bar em bar. De repente eu encontrava um cara desse, endinheirado, pá, que queria contestar uma parada e eu levava, eu tinha argumentação e o cara não aceita que eu tenha razão, porque eu sou um merda social para ele. só E na hora que, eu, que ele perde o argumento para mim, ele já me insulta. Você para mim é um merda. Eu aprendi a ouvir isso como não tenho mais argumento. cara. Você para mim é um merda, eu escuto, não tenho mais argumento. Eu digo, pode crer, valeu. E passo para frente, velho. Tem outra pessoa melhor do que ele, logo ali. Sacou? às vezes eu até respondia no final eu já estava respondendo assim sou mesmo mano merda orgânica é um ótimo adubo e enquanto ele parar para pensar eu vou embora mano porque senão ele me agride quem você pensa que é para falar assim comigo Sacou? a ideia dele é essa mas eu já estou consciente que ele me vê como inferior social e que ele não vai admitir perder o argumento para mim agora se eu brigar com ele o dono não me deixa mais entrar para vender mano se eu brigar com ele eu não vou seguir vendendo eu tenho filho em casa não posso estar tá brigando por aí já teve um cara aqui. eu parei eu fazia na época de crise velho eu pegava um arame torcia fazia um nomezinho bonitinho fazia um brochinho. era o, o trampo mais barato que eu podia fazer vendia no preço de uma cerveja e tem lugar que o cara não quer que você pare eu chego numa mesa é uma mesa grande como essa aqui na verdade várias mesas juntas no bar aí eu vou naquele que está na cabeceira primeiro geralmente é o mais velho ou o mais rico aí eu vou nele primeiro quer dar uma olhada não Aí eu vou pela mesa, mostrando, mostrando a ideia, volta. Aí do outro lado, duas meninas paradas, ah, de eu ver. olha o meu nome aqui, quanto é isso, eu tanto. Aí eu vou querer. Aí a outra fala, Pô, mas não tem o meu nome, não, mas eu faço agora. Nisso o cara está me olhando lá puto da vida. Ele não queria que eu parasse, queria que eu fosse embora. Cabeludo, na praia, de sunga, bonitão, duas meninas. Eu não tinha nenhuma intenção, mas ele já estava enciumado lá. Aí, na hora que eu falo, eu faço agora. Ah, é? Então pode fazer, meu nome é tal. Aí eu comecei a torcer o arame e o cara começou a me insultar. Vocês, para mim, são um bando de vagabundo. Quando o cara fala vocês, mano, ele não tá falando comigo. Ele tá falando com um grupo que está na cabeça dele. Eu não pertenço é. a esse grupo. Vocês, para mim, são um bando de vagabundo. Eu cheio de calo na mão. E eu sem responder. Só fazendo. E o cara pô, começou a conversar com o outro. Porque teve o hippie, cara, ganhou uma carona, assim, e roubou, e deu outro lá que matou. E eu aqui, mano, fazia um nomezinho. Terminei de fazer, dei para ela, ela me pagou, eu ia para outra mesa, mas eu olhei para ele, era novo, mano, tinha 23 anos, 20, 24, já tinha duas filhas. Aí eu falei, pô, não pode ficar assim, cara. Aí eu olhei para ele e falei assim, meu irmão. As, assim, as mesas em volta pararam de falar, mano. De tanto que ele tava me insultando, várias mesas em volta, todo mundo parou de conversar e todo mundo ficou ouvindo. E começou a ecoar a voz dele dentro do ambiente, todo mundo silenciado esperando a minha ração. Aí eu, falei, eu olhei pra ele, botei no bolso, guardei o alicate, deixei tudo pronto para correr. Eu falei, meu irmão, você quer briga? Claro que tinha mesa entre eu e ele, né? Ele ficou em perna. Por Por quê? É porque eu saí de casa para trabalhar, mano. Eu tenho duas crianças pequenas. Eu não posso estar tá trocando su papo com ninguém porque eu preciso ganhar meu dinheiro, entendeu? Mas tá assim de gente que gosta de briga. Mano, você vai arrumar alguém para brigar com você. Eu é que não vou poder, tá bom? Você me desculpa, dá licença. E saí. Velho, a mesa começou a rir, o bar inteiro começou a rir. Os amigos dele pegaram ele, eu vi assim, pegar o ombro dele sentar ele de novo. Sacou? E eu já não olhei mais para ele, mano, que depois de uma hora dessa. Mas aí, na minha idade matura, né, velho? Eu fui em volta da mesa, mano. Sacou? Ele estava sentado ali, eu fui na mesa aqui, na mesa aqui, na mesa aqui. Quer dar uma olhadinha? Quer dar uma olhadinha? E as pessoas estavam assim, me olhando. Não. Quer dar uma olhadinha? Quer dar uma olhadinha? Quer... Na última mesa tinha um cara sozinho, do lado, assim. Aí, o cara olhou e... em voz de desafio, assim, como quem topa um desafio. Eu quero. Eu quero ver, sim. Deixa eu ver o que é isso. Aí eu botei o painel na mesa e ele começou a ler. Vergonha não é mudar de ideia, vergonha não ter ideias para mudar. Loucos abrem caminhos que mais tarde serão percorridos pelos sábios. É, quanto mais alto voamos, menor desparecemos aos olhos dos que não podem voar. Aquelas coisas que eu escrevi ali, né? Frases de outras pessoas e minhas também, por tão poucos terem tanto, é que tantos têm tão pouco. E aí, o cara, peraí, mas você toma uma cerveja? Eu falei, tomo. Aí, senta aí. Comecei a tomar uma cerveja com ele e começou a separar, eu quero esse, eu quero esse, eu quero esse. Eu falei, velho, isso é feito à mão, dá um trabalho medonho para fazer. Isso não é preço de brochinho industrial, entendeu? Eu falei, não, eu imagino que não. Quanto é? Eu falei, é o preço de uma cerveja. Ele falou, então tá tranquilo. Aí pegou quatro, a gente trocou uma ideia, eu não olhei mais para a mesa. Aí quando terminou, ele me pagou, eu levantei, quando eu olhei, mano, todo mundo tinha ido embora. As mesas estavam vazias. Os caras levantaram e foram embora, eu nem vi. Nem vi. Eu espero que tenha servido pro cara refletir. Mas eu penso que ele só se revoltou. E os amigos dele tiverem, devem ter contido ele porque ele estava completamente errado, eu estava trabalhando, né, velho. Mas foi uma maneira que eu encontrei de encarar o desrespeito. Só que quando o cara vem e agride, eu absorvo e devolvo para ele em reflexão. Só que explico alguma coisa para ele. Não vou poder brigar com você. Eu estou vendo que você quer brigar, mas eu não vou poder, mano. No meu caso, não. Mas tá assim de gente que topa, que adora brigar, entendeu? Você vai encontrar alguém. E fui embora rápido. mano. E a surpresa foi porque todo mundo estava esperando que eu reagisse agressivamente. Vamos lá para fora. Só que dava para moer o cara, dava para ver que era um bunda mole. Mas não estava não afim. <laughs> tá certo? Não dou o direito a um babaca desse de me tirar a calma, velho. De me estragar à noite. Porque se eu brigasse ali, eu ia ficar no astral que eu não ia mais vender nada, mano. E a minha responsabilidade de pai? Só que eu não posso me deixar levar. Isso o cara não vai levar, né um, não vai. Não vai. E o mundo toda hora te chama, velho. É. Toda hora o mundo te encosta, te espeta, te fuça, te provoca. Se você se deixar, você vai viver um inferno. E como é que tu enxerga na tua vida? Tu, tem... tu faz umas palestras, não faz? Você de... não tá vendo, mano? Eu falo pra caralho. <laughs> eu já fazia palestra nos bares, nas mesas, falava pra caralho. Velho, eu arrumei. tinha um bar chamado Xoxota na Paraíba, em Tambaú. É. E aí me levaram, eu conheci uns malucos um e louco, os caras me levaram pra um bar. Olha lá Levaram para um bar onde um deles tocava piano. E eu fiquei lá bebendo, mano. Toma essa cachaça aqui que é de tal cidade. Toma essa cachaça aqui de que é de tal cidade. E eu lá tomando e ficando bêbado. Aí quando acabou o trampo do cara, aí, vamos ali no Xoxota. Era um bar. E eu entrei com ele, já bêbado. Mas eles já te avisaram logo de cara que era um bar? Não, não. No choxota, Xoxota. Né? <laughs> no Xoxota não podia ser. A Dita Cuja. Podia ser um puteiro. É, mas eu vou também, velho. Puteiro é ótimo. Você escuta um monte de história, dá um monte de risada. Às vezes até assiste alguma pancadaria. Você foi na VM, na Vila Mimosa? Já, já, já. Mas aí eu já era maduro, é. fui só pra conhecer mesmo. Eu vivi esse tempo mais pelo Nordeste. Tá. E aí entrei no bar. E o bar era dividido, velho. De um lado, o pessoal engomadinho, arrumadinho, camisa social, pá. E outro lado, só maluco, cabeludo, colorido, roupa improvisada. Bem no meio, dividido. Aí eu fui pro lado dos malucos, né? E tô ali, bêbado e trocando ideia, e falando pra caralho. Mas... E os burocratas, mano? Os burocratas são assustados, metendo. Aí sobe aqui, sobe na mesa, sobe. Daí eu subi na mesa, mano. E comecei a falar. Aí alguém de lá, do lado dos engomadinhos, cala a boca, burro. Aí o cara de cá, vai tomar no cu. E aí daqui a pouco vou uma garrafa, e eu sem entender o que estava que acontecendo, mano. Aí começou a virar a mesa, a porrada. Aí eu fui pra debaixo da mesa. Falei, caralho, quem é inimigo? Quem é amigo? Não sei quem é quem é aqui, mano. Não vou entrar nessa, não. Fiquei debaixo da mesa, segurando a mesa. Bahia pra lá, é pra cá. Aí eu fui arrastando a mesa pro lado da porta. Saí de quatro do bar, mano. Atravessei a rua bêbado, bêbado, bêbado. Aí sentei no meio fio do outro lado e fiquei olhando o bar ser quebrado assim. Caraca, que baixaria. Aí deitei, velho. Dormi. Dormi. No dia seguinte, eu acordei numa rede. Ué. Acordei numa rede, num bar onde eu estava hospedado, que era outro bar, chamado Lua Cheia, que eu tinha pintado o bar todo e ganhei hospedagem gratuita. Eu uhum. fazia bebida lá para vender. E acordei na rede assim, falei, pô, o que aconteceu, cara? O que aconteceu? Teve uma briga ontem, aí fui, levantei assim. Os caras, olha ele aí, olha ele aí. Porra, maluco, tu é foda, hein? Falei, pô, o que aconteceu, velho? Tu não viu o que, é que tu arrumou, não? Eu não arrumei nada, mano. Me mandaram subir na mesa e falar umas coisas. Pois é, destruíram o bar lá, mano. Você ainda dormiu na porta do bar. Chegou a polícia, levou um monte de gente presa, a gente foi todo mundo pra delegacia. Caramba. A gente vinha voltando para casa, velho. Viu você aí deitado na calçada. Aí carregamos, pô, se esse cara foi encontrado e reconhecido, vão esmagar ele aqui. Aí me carregaram e botaram na rede. Sacou? Me salvaram. Eu falei, porra, vou lá pedir desculpa pro cara, mano. Voltei no bar, né? Na hora que eu cheguei no bar, os caras <laughs> estavam cara juntando os escombros, né, velho? Na hora que eu despontei na porta, o cara gritou lá de dentro, você não entra no meu bar! Falei, tá, tá certo, não precisa nem pedir desculpa, não vou embora. <laughs> Quer dizer, eu palestro desde sempre, mano. Mas porra... Sem ter consciência disso. Mas hoje, hoje acontecem umas palestras que são palestras mesmo. Como é que tu enxerga Teve o fato de, de palestrar, cara? Como é que é para você Estranho. É? Estranho. A primeira vez eu fui convidado pra uma universidade no Paraná, o FPR. Eu achei estranho isso, mas até perguntei, me mandaram e-mail, né? Se eu aceitava o um convite, me davam um passagem de avião. Velho, eu mandava de avião. Que me botava no hotel e tal. Eu falei: peraí, eu não tenho título acadêmico, não sou nem formado em porra nenhuma. O que, é que vocês estão querendo comigo? Não, mas você tem uma fala boa, interessante. Era alguém da organização que tinha me visto na internet e achou que eu devia estar lá. E eu fui. E era semana acadêmica de direito e psicologia. Todo mundo engravatado. Eu cheguei com. Essa japona aqui, mano, toda manchada de graxa, sacou? Ah, eu gosto muito dela, que ela é muito confortável. E eu cheguei desse jeito lá, era um disparate. E eu estava curioso, que eu nunca tinha pegado no microfone, nunca tinha falado no microfone, nunca tinha subido num palco, a não sei para pintar alguma coisa, para fazer algum serviço. E eu estava curioso. Eu estava indo para o palco para dar a palestra e perguntando para o cara, mas o que vocês querem que eu fale, mano? Cara, não sei, fala o que vier na sua cabeça, mas, não sei que, mas eu não sei o que falar, mano. esse bando de, de, de universitário, o que, que eu vou falar? Nara, conta a sua vida. Falei, ah, então beleza, deixa comigo. Entrei e contei minha vida, mano. Fui falando, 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 falando. Acabou o tempo, terminou a história. Quando acabou, mano, todo mundo levantou e aplaudiu em pé. E eu fiquei assim, cara. O que está que acontecendo? Eu falei as coisas mais óbvias do mundo, eu falei as coisas mais simples. Que que o que nego tá padrindo de, um de pé? Aí depois pedir outra palestra e outra palestra, outra palestra. Aí eu comecei a ficar à vontade. Aí comecei a falar da arrogância acadêmica, me chamaram numa. numa num evento, numa semana dessa acadêmica, de ciências sociais, né? Coalhada de esquerdista teórico. Ah, né? esses caras tia... devem te amar, caralho. É, me odeio. <laughs> Não, eu chegava, eu Eles lá... um depois que ele te Depois, véio, é, né? é. Que eu falei assim: "Eu não preciso de Karl Marx para enxergar a realidade". Velho, um monte de gente se mexeu na cadeira. Mas aí você tem que ser rápido para nego não tomar a sua palavra, né? "Eu não preciso de Karl Marx para ver a realidade, mano. É coisa é muito simples. É um punhado dominando a porra toda e fodendo com a vida de todo mundo. Não é isso?" Aí nego dá aquela risadinha amenizadora, pá. Mas aí pararam, não me chamam mais para a universidade. Lá em São Borja também eu fui nas comunicações. Veio o coordenador do curso, mano, para tentar me esculachar. E falou tanta barbaridade que foi fácil, mano. Foi fácil. Só que Quando... já me explicaram? Já me explicaram. Um cara que é perito em, em literatura, ele me explicou que tem um momento que a gente vira a chave. Eu virei a chave um tempo atrás e você também virou a chave. Assim, tipo, a gente é útil naquilo que todo mundo quer ouvir. Depois que a gente vira a chave que vai um negócio um pouco além, aí já não é mais interessante. Já incomoda. Já, aí fala, não, aí vai outro assunto. Eu já fui chamado em evento que o cara falou, não, a gente não quer nenhuma opinião política, a gente quer a sua história de vida. Aí eu falei, mas eu não escrevo biografia. Eu, eu sou romancista, eu, eu, eu tenho que falar a minha opinião, porque o que eu, eu coloco no romance, são histórias e tal. Não, não, mas a gente quer a sua, a sua história de vida. Então, muitas vezes, a história de vida ela é usada assim... Socialmente ela é tolerável. Puta, eu quero ver como um cara que abandonou a classe média, foi viver na rua, tal. Nossa, que história bonita. Mas o pensamento seu, que é o mais importante, junto com a sua vivência também, mas o pensamento, a razão que o levou a, tra... a... a, fazer, a fazer, tudo fazer essa vida, né? É tolerável ou às vezes não? Não, mas até as razões incomodam, velho. É. Porque eu percebi nos esquerdistas da universidade incompetência para fazer o que eles se propunham. Arrogância, falta de respeito com a população, vai conduzir as massas. Não tem respeito, não sabe o que é pobre, não sabe o que é favela, não sabe o que é sabedoria, não sabe o que é convivência periférica. Então não tem respeito. Acha que vai aglomerar a rapaziada, rebanhar e sair na frente liderando. Sim. E não, não, ganha, não, não ganha nem a confiança da rapaziada, velho. É, não, não tem um como amor, ganhar. Não ganha um amor. Não ganha. Sacou? Porque não tem respeito. E aí isso vai na minha história. Eu desisti desse cara porque era um bando de bunda mole que tinha tudo garantido em casa e achava que ia conduzir as massas. Não entende nada. Não reconhece que são muito mais fortes do que ele. Apesar das próprias pessoas da periferia se sentirem inferiores ao universitário, elas são muito mais fortes. E o universitário é convencido de que ele é superior, porque ele tem a universidade. É ingenuidade, é uma tanto, programação social. Ele está tá... programado, condicionado pela própria sociedade é. para ser incapaz de causar qualquer ameaça à estrutura social. É tanto que quando você é interessante para eles em estudo, aí o cara me procura e fala: estou oh, fazendo um estudo sobre você e tal, queria entrevista, queria isso e aquilo. Eu falei: Não, não quero, não. Não, mas é para uma tese. Foda-se, para mim não interessa ter tese sobre mim, sabe? Eu guardo, eu, eu tenho algumas teses interessantes que fizeram porque me provaram, ó, isso aqui é legal, então eu vou guardar. Mas eu não, não faço o concurso para ter mais tese que o outro escritor. Tipo, dane-se, tá ligado? E aí é um prêmio você estar tá lá dentro para os caras, né? É para você estar tá agradecido. É, você tem que estar tá agradecido, que você está sendo lembrado pela academia. Depois que a gente monta o projeto social, aí tem outra questão, que os caras querem ir no projeto fotografar, fazer a tese sobre o projeto. Aí a gente pergunta, mas o que, que vai vir pro projeto? Você vai trabalhar aqui, você vai fazer doação do, do pão da manhã, você vai. Não, não, eu não posso dar nenhuma contrapartida. Falei, então você não vai vir, entendeu? Porque a gente precisa que você traga o pão, que você traga o almoço, que você trabalhe com a gente aqui. Mas eu não vou deixar você vir aqui fotografar e medir as crianças, o peso e a altura e ir embora. Então, assim, é, é, é sempre assim, um prêmio, e pela divulgação. Pela divulgação também é bonito, porque aí você fala, vou abrir minha geladeira, tem que ter divulgação, divulgação, divulgação. No lugar do, da comida tem que ter divulgação. Né? Você para o carro no lugar e fala, oh, põe 8 litros de divulgação aí para mim. Entendeu? É? Entendeu? Então, essa divulgação também é uma coisa que nunca vai passar. Você daqui a dez anos vai falar, ah, Marinho, vamos ali tal lugar. Ah, mas é, vocês têm um prolabor alguma coisa? Não, é pela divulgação. Entendeu? Então, se você não monetiza o canal nada, por que você está indo lá? sabe? Você não tem lógica. Você vai porque você quer passar o pensamento e tal. Mas é muito bizarro, sabe? Tem outra coisa também. Tá de acordo com a cultura social. Tá de acordo, é totalmente de acordo. Tem outra coisa também que a gente chama lá, que é dinheiro do capô Redondo. O cara chama um escritor tal, que nunca sofreu, nunca tomou uma pedrada, nunca tomou tapa da polícia, nunca. Nada, né, Mal? A gente fala isso aí, o Maurício tá ligado. E aí o cara, ó, a gente chamou o cara. E você, Fez, tal? Quanto você tem para oferecer? Não, a gente dar o transporte tal tá alimentação Aí eu falei mano eu não virei cigano não nada contra mas eu não virei cigano não Eu duvido que, que para aquele escritor vocês estão pagando com dinheiro de capô redondo tá ligado? que é o dinheiro da alimentação mas o cara os cara tá dando um puta cachê então o cara ele pelo assunto que se aborda eles te punem financeiramente também você não tem que receber talvez é pela Bitcoin. sua maneira de ser pela sua origem social Sim. eu já fui numa palestra lá em Campo do Jordão velho num, num evento lá que eu fui embora antes da minha palestra mano o cara não me estava considerando para nada, porque eu aceito qualquer coisa, durmo no chão e tal. Então, os outros palestrantes, tudo paparicado e eu sendo sacaneado. Peguei minha mochila, mano, botei nas costas. Tava até sem dinheiro, mano. Fui embora de carona. Quando tocou o telefone, pô, Eduardo, onde é que você tá Na hora da palestra, toca o telefone. Cinco minutos para a palestra, mano. Pô, onde é que você tá? Tô em Tabaté, parceiro. não conta comigo, meu irmão. Pá, desliguei o telefone. Comigo, embora, mano. comigo já aconteceu, cara, num, num SESC, do cara chegar no meu produtor e falar, ó, a gente chegou de noite, a palestra era de dia, a gente chegou um dia antes da noite pra dormir no hotel tal, e tal, o cara chegou e falou, ó mas ele não vai vir assim não, né, de bermuda de chinelo, porque é a faculdade aí, a gente tá, o SESC tá junto com a faculdade pra fazer a palestra ele, ele, aí o cara olhou pra mim, aí eu falei amigão, na moral, mano, eu vou embora, velho aí o cara, não, não, mano, desculpa é que eu achei que você, você vai assim e tal mas toma um banho, aí o cara continuou falando, velho Aí meu produtor falou, mano, o cara tem empresa, o cara tem... Você é louco, mano. O tá... que, que viagem é essa que você tá tendo, mano? E aí já rolou a palestra toda, imagina. Eu fui fazer a palestra em cima desse tema. Fala, oh, gente, eu cheguei aqui, não podia fazer de bermuda, aí eu vim de bermuda. Não pode vir de chinelo, eu vim de chinelo. Outra coisa também que aconteceu, o Maurício estava comigo, do cara no final da palestra, fala assim, ó, oh, se quiser levar o restante dos pães aí do camarim, pode levar. Não foi mal. Pode levar. Aí eu falei, o quê? É, só não leva a cesta, que a cesta é da entidade aqui. Então, assim, é bizarro, velho, o que as pessoas fazem, é bizarro, assim. Dá, dá pra rir, né, mano? É, é, Se porque... alguém vai ah, mas você não vem de bermuda, não, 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 não vem de bicicleta. Tira o cara de tempo, mano. Não leva ele a sério. Eu conheço essa posição. Eu já tive vergonha de amigo meu, cara, assim, da mesma classe, fazendo isso com gente pobre, com o faxineiro, sabe, com o garçom. Já me constrangiu. E isso não me não é coisa estranha. Eu tiro uma onda, mano. Boto o cara no ridículo. Ou eu levanto e vou embora simplesmente, sem falar nada. Falou, valeu. Tô indo embora. Eu vou tomar banho, tá? Fica esperando eu voltar aí. Não vai roubar a minha mente, né? A gente chama lá de roubar a mente. Vai roubar a mente do cão, a minha não. Sim. Cara, e foi em qual momento que tu... Assim, tu quando tu foi viver na rua e tudo mais, é, esses livros, os livros que você faz, escrever em... É, não foi a primeira coisa que tu foi fazer, tu Não, foi? isso demorou décadas, mano, décadas, já é? não tava na rua. E eu não fui pra rua, eu fui pra estrada. Pra estrada, foi o que eu quis e dizer. de cidade em cidade, mano. É, então assim, o... mas você vivia do, do artesanato e tudo mais, não eu, é? No princípio, nem isso. No princípio era como? Enquanto eu te pedia, me dá, dá uma comida aí. Tu, tu se tornou artista pra poder... No... Olhar no olho do... Não, eu estava aprendendo fazer uma coisa em outra, mas não sabia vender, não Entendi. sabia fazer direito. Mas é, a, a, o pedir, velho, é uma escola forte para caralho, se você não se deixa humilhar. Você senta num restaurante, por exemplo, e... Olha assim, o cara, o dono tá lá no caixa, aquele cara de cara feia. Aí você vai nele. Amigo, é o seguinte, tô viajando aí de carona, sem grana, tô sem comer desde ontem, tô cheio de fome, velho. Você tá cheio de comida aí dentro. Bota um prato de comida para mim sem carne, que eu não como carne até é mais barato para você. Bota um prato de comida aí para mim. Aí o cara olha assim, porque ele não tá acostumado a dar um pedido assim, sacou de igual para igual, sem humilhação. Bota um prato de comida aí para mim. Bota um prato de comida, aí pra mim. bota um prato, mano. Bota um prato de comida. E o cara tá assim, né? Não, mas como assim, como assim? Você vai me negar um prato de comida, velho? Eu não acredito que você vai me negar um prato de comida. Você vai me negar um prato. De... Se o cara negar, velho, eu saio, se ele disser não vou dar. Já teve lances em assim, cara fazer mas sem trabalhar? não, se você tiver trabalho, eu trabalho, mano. Uma hora para um prato de comida, duas horas, dois pratos de comida. Mas o que você sabe fazer? Mano? Qualquer coisa aqui dentro, mano. Eu lavo os pratos, eu varro o chão, eu limpo o banheiro, eu sirvo as mesas, eu estaciono os carros. O que você quiser que eu faça, eu faço, mano. Só não sei temperar as coisas. Mas eu tenho funcionário para fazer tudo. Ah, então você não precisa do meu serviço? Não, não preciso do seu serviço, mas eu preciso comer. Bota um prato de comida aí para mim. Bota um prato de comida você. Vai me negar um prato de comida? Eu não acredito você vai me negar um prato de comida. <laughs> é constrangedor o cara negar o prato de comida. É, eu cerco o cara, mano. É, é, é preciso da comida. É. E se o cara conseguir negar, ele nega violentamente, sacou? Não, a não, comida pra vagabundo. Tá tudo certo, irmão. Beleza. Sai do restaurante e vou no vizinho. Ô, irmão. Seguinte, eu tava viajando aí de carona, mano, cheio de fome. Fui pedir uma comida nesse restaurante aqui do lado, velho. O cara me negou um prato de comida, velho. Será que você tem alguma coisa para eu comer? Se cara é um filho da puta, meu irmão. Chega aí. Senta aqui que você vai comer com a gente. Mas sem carne. Sem carne, por favor. Sem carne. Eu, a gente uma vez foi distribuir marmita e tinha um cara que não comia carne. E aí o cara estava comigo lá, inexperiente, né? Coitado, inexperiente. Ele começou a discutir. Ah, o cara tá levando uma, falou que não quer com carne, pode escolher onde ele tá. Eu falei, mas ele pode escolher onde ele tá. Você não sabia? Vem cá que eu vou te explicar. Ó, tem gente que não come carne, tem gente que não, não come tomate. O cara tá na rua, ele não é obrigado. Se ele comer uma coisa tóxica, ele morrer, ou por opção dele também, que ele não come. Não é porque você tá dando que você tá dando o que você quer. Então, assim, você não vai dar o pior óleo que não serve para você, você vai dar o melhor óleo. Mas se ele não tomar com óleo, a gente faz com óleo de coco, cara. Entendeu? Até isso tem que explicar devagarinho, porque tem cara que ele entra numa ação social e ele acha que tem que empurrar tudo que o. Né? É a visão que o cara tem, né? Eu tô dando, ele tem que pegar. Não! Às vezes você vai distribuir um presente pra criança, a criança é muito foda, velho. E aí tá ganhando, né? O parceiro tá lá, que ele comprou os brinquedos junto com a gente, dividiu o dinheiro pra comprar, aí o dono da empresa tá lá, pô, aí vai dar, ó, chama o Juquinha, dá o chinelo. Gostou, Juquinha? Não, não Gosto de chinelo não. Aí o cara, pô, como não gostou, velho, não gostou. Próximo, vem cá, Maria, gostou? Tá? Ah, eu gostei, tá vendo? Ela gostou. Até isso a gente tem que orientar o cara. Que a criança vai falar, cara, que não gostou, tá ligado? Curtiu. Ele não sabe o que é isso, ele mano. Ele não sabe, né? Ele acha que tem que aceitar qualquer coisa. Lá no Rio Grande do Sul, eu tava num boteco de madrugada. Tinha um cara com os amigos, assim, bebendo um garrafão de vinho. Os amigos foram dispersando, ele ficou com metade do garrafão. Foi bebendo até não aguentar mais, velho. Falou, não aguento mais, não. Ainda tinha assim uns quatro dedos no garrafão, era vinho para cacete. Aí ia passando um carroceiro, puxando a carroça. Falou. Ô, amigo, aí. Tô afim de ouvir aí, mano? Aqui eu não aguento mais tomar. Aí o cara olhou assim: é doce, suave ou seco? <laughs> o cara não. Ele foi assim: é suave? Ah, não, gosta de seco. E foi embora pro chão na carroça dele. Loco. É Bonito, né, meu irmão? Dignidade, Loco. mano. É, dignidade. <laughs> a gente, lá dentro do projeto, a gente refez algumas coisas assim, pela dignidade, sabe? Então é um momento muito triste também que a gente tá vivendo. E tinha alguns parceiros, ele sabe que ele acompanhou lá, que queriam que exige a foto dando a cesta, que exige depois um depoimento da a sexta. E a gente conseguiu, com o tempo, cortar tudo isso, sabe? Falar, não, eu não vou mais tirar foto, eu não vou mais prestar essa conta para você, me desculpa, mas a gente vai trabalhar mais em outro lugar. Eu assino o um contrato com o Flow, mas eu não faço isso que você está querendo de tirar foto mais. Sabe assim? Então, assim, algumas dignidades a gente conquistou de volta, porque a gente estava perdendo como projeto. Porque como projeto a gente cede. Né, ah, o cara quer entrar aí, ele quer ficar um pouco as crianças, quer fazer uma panqueca, mas que crianças não gostam de panqueca, não, mas ele quer fazer panqueca, aí puta, então vamos deixar o cara fazer panqueca, sabe? Agora a gente fala, não, se quiser, você vai fazer omelete, velho, que elas gostam de omelete, panqueca não, mas eu não sei fazer omelete, então vamos te ensinar a fazer omelete e você ensina elas a fazer omelete, entendeu? Porque tem coisa que você vai cedendo, cedendo, chega uma hora também que você não se encontra mais no negócio. E sabe? você dá espaço para as pessoas que acham que você tem a obrigação de aceitar qualquer coisa, já Sim. que você não tem nada, então qualquer Sim. coisa você tem que aceitar. Sim. É a velha falta de respeito que eu falo. É, é, ó, a gente está na época de Copa do Mundo, na época da Copa que você falou, os caras foram lá, a gente está querendo um lugar que tem espaço de quadra, a gente quer montar um time de futebol. Eu falei, mas eu não gosto de futebol. Não, mas aqui, na, não, a ONG não tem quadra, a ONG mal tem um espaço para as crianças estudarem. Não, mas a gente pode transformar isso aqui numa quadra. Você dá lá, a laje e tal, tá. eu falei, não, mas eu não quero. Então, o cara quer transformar o seu projeto, ele entendeu? estuda ciência, o cara vai querer transformar em ciência. O outro estuda. É difícil, cara, é difícil, assim. Quem é... paga, manda. Essa é a é mentalidade É, quem paga, manda. Sem é considerar isso. nada. É. Porque hum. é, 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 a, é a, a carência dele, né? Do projeto. É a coisa que ele tem que fazer para a empresa dele, para poder né, fazer o. Não, ele não está preocupado com a criança, de verdade, tá ligado? É interesse. É. É, isso é. Isso é o pior de tudo, eu acho. Eu acho que o. Que o cara é, fazer. estar tá presente, por exemplo, numa, numa, numa ação social, num projeto social de alguma forma, e ele precisa passar um recibo que Sim. ele é do bem. Tá ligado? Para os amigo é. amigos é. dele. Para os amigos dele. Para o meio dele. É. é. Sabe? Para parecer que ele é um cara muito foda, para parecer que assim ele vai vender mais. É sei pequeno lá. demais, né? Puta que pariu. É cara. a forma valendo mais do que o conteúdo. Está totalmente de acordo com a nossa estrutura tá. social. É totalmente de acordo. A forma vale mais do é. que o conteúdo. Isso não é coisa é. para se estranhar nem para se revoltar, mano. Faz parte do mundo, é isso mesmo. É, é nisso que a gente está trabalhando. A gente precisa combater essa porra de alguma forma com Combater a que a gente não, tem. combater não. A gente precisa modificar isso aí. Fazer ele perceber como é ridículo, como é pequeno, como é vazio, como é fútil, como é superficial, como é sem raiz, sem profundidade. Se Quando ele é? conseguir ver isso, ele vai ficar constrangido de continuar fazendo. Quando houve, não. Quando houve, não. Quando houve, pode... não. Se ele se revoltar, velho, ele bloqueou o aprendizado. é se ele parar para pensar ele pode aprender alguma coisa é, Ou não é muito fácil ninguém aprende sem querer mano é. então em vez de ensinar é mais fácil você despertar a vontade de aprender mais fácil não mais útil sacou a parada é você despertar a vontade porque sem vontade ninguém aprende mano. verdade só na porrada mesmo tu se envolve muito em, em... Debate político, questões políticas e tudo mais? A política, para mim, não tá presa aos partidos, né, velho? Política, eu falo de política o tempo todo, mas não partidária. A mas, gente mas foi assim, condicionado doutor... a achar que política é só partidária. Não, velho, isso aqui é política. Eu sei, ah. mas eu tô dizendo, ah, por exemplo, eleições. É, tu é um cara que se engaja nesse tipo de coisa. Banqueiro se candidata? Banqueiro... Eu não vou não. votar em preposto de banqueiro, mano. Eu parei de votar em 89. É. Trabalhei naquela época para sete partidos do, da, da coligação que apoiava o Lula. O Lula não tinha um pelo branco ainda. E falava dos banqueiros, e falava do poder econômico em cima da estrutura social, em cima dos governos. Ele foi só avisando, só avisando para ser eleito, porque se ele não só avisasse, não, eu não ia ser eleito. E naquela eleição, o que eu vi, mano, porque eu trabalhei com sete partidos, o meu trabalho me levou a conviver com o pessoal da esquerda, da dita esquerda. Porque o pessoal mais reflexivo, o pessoal que pensa numa sociedade menos injusta, é. e o meu trabalho era inconformado com a sociedade, então quem Sim. se identificava era essa galera. Sim. De repente Teoricamente... eu percebi. É, eu passei, vamos dizer assim, dois anos na mendicância, na microbiagem. Depois eu comecei a trabalhar com brinquinho ser e colar. E aí tive uma filha. Depois que eu tive essa filha, que ela já estava um pouco maior, eu comecei a sentir necessidade de falar do que eu estava vendo, da sociedade, das mentiras, da falcatrua. E aí comecei a botar no meu trabalho isso. E comecei a vender aquilo e fui procurando o público. E o público era onde dos barzinhos culturados, beira de universidade. De repente, eu comecei a perceber que as pessoas que gostavam do meu trabalho, com quem eu trocava ideia e vendia broxinho, eram sindicalistas, pessoas esquerdistas, pensadores, humanistas, gente mais ligada nessa área. Daí eu comecei a frequentar assembleia sindical, sindicatos professores. Eu vendia para caralho e ficava ouvindo os debates, as discussões, as ideias. Sempre que alguém me convidava para ir para um partido, porque eu era um cara interessante para eles também, apesar de não ter partido nenhum. Eles achavam que eu era alienado porque eu não era filiado. Aí sempre que alguém falava, pô, mas você tem que se filiar ao nosso partido, eu falava, não, já sou filiado da minha consciência, mano. não abro mão. Eu não vou pensar como um grupo, eu penso como eu mesmo. Eu entro na lida, eu estou ali solidário às ações, eu participo e tal, mas a minha filiação já está feita aí na minha consciência. Isso me deu liberdade para tratar com todas as áreas de esquerda. Todas as correntes de pensamento. Olha que nome é, sugestivo. Corrente eu não vou pensamento. prender meu pensamento numa corrente, mano. É. Sacou? E aí eu convivia com tudo aquilo. E era uma esquerda super simpática. Não era isso que tem hoje aí, não. Preconceituosa pra caralho, raivosa pra caralho, desqualificada Pô, saiu um, um artigo no, no Intercept me ligando a Bolsonaro, mano. Direita gratiluz. De uma figura chamada Fabiana Moraes. Tô falando ah, mas, em público, mas, que ela que assuma. Vai ler esse artigo, mano. Ridículo, ridículo. Totalmente fora da realidade. A gente fala que, apesar de tudo isso... Ainda tem o debate, tem ideia, você fez parte, tipo, um monte de gente entra e faz parte. E é igual a mãe, mano, tá ligado? Todo mundo participa, mama um pouco na teta e depois sai, e outro volta e vai mamar um pouco. E, e, e no final, é, a direita a gente nem costa, tá ligado? Nem, é. a, nem abre pro debate. Mano, nem não, não nem esse jeito, debate não a... tem. Mano, isso tá que ligado? chamam de direita não tem proposta de sociedade, só tem mentira, mano. Olha a meritocracia. Saca, o cara estuda num colégio caríssimo, é, com é, professores é, ótimos é, e tal, e a maioria é, estuda em colégios que os professores adoecem por falta de condição. E a bravata é sempre que o Estado está dando muito, que o Estado tem que, tem que ter uma melhor. Irmão, quem melhor, diz que, gente... que está tá dando muito é quem tem dinheiro de sobra. Sim. A grande maioria precisa de um Estado presente para impedir exatamente os ricos de foderem mais ainda com a pobreza. Sim. Assim. Porque eles vivem disso, mano. A miséria existe, não é por casualidade, por infelicidade ou por incompetência. É uma existência estratégica e criada, deliberada. É um projeto. Porque ela serve de chantagem para o trabalhador aceitar qualquer trabalho sem direito, Sim. por medo da miséria. E agora que tá bom. Agora Sim. não tá ruim. Agora, agora que, tá, que bom, tá bom, porque o cara não tem direito nenhum, o cara é profissional liberal, ele emite uma nota por mês e tá bom. Né? Aí o patrão tinha aquele discurso: não, mas eu pago um pouquinho a mais pro cara ter as férias. Também não libera nas férias final de ano nada, porque tem que continuar a produção, a escalar a produção. Vende as férias para poder ter um refresco, Sim. né, mano? Se aliviar das dívidas é. e trabalha o tempo todo. É. E negociando e direto agora com o patrão também tá bom, porque aí você senta na mesa dele ele fala: oh, de dois mil vai para mil. Beleza? E você tem que vir domingo também. Sim. E se você não vir, eu tenho outros profissionais. Tem gente, que também é. <laughs> tem gente desesperada, tem gente desesperada para botar no seu lugar, Sim. não vai querer não. Recindo o contrato Juntagem, contigo velho. e faço um contrato com outro. Então, Mas, né? porque não é carteira ah, mais. A gente não tem proposta, mano. Sim. Tem mentira. Agora a esquerda se perde na arrogância, mano. Não tem Sim, respeito bem. pela sabedoria. Mas assim, tu... acha que o saber dá um patamar de superioridade? Não, mano. Se você tem acesso a conhecimento você está tendo acesso a um direito de todo mundo que foi negado para a maioria você não é melhor do que o camarada ali porque ele foi roubado e você não foi ao contrário você tem a obrigação de ser mais solidário com ele passa o teu conhecimento para ele de graça mas aí dentro da academia existe uma uma uma, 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 uma psicologia do inconsciente mas eu grava em você que o teu saber é o teu valor pessoal o teu valor social você não pode dividir o seu saber por inteiro sacou você não pode distribuir porque senão você vai perder valor. Cria insegurança nos acadêmicos, para que eles egoizem o conhecimento. Então eles não servem ao conhecimento. Eles querem chegar mandando. Não, porque eu sei, porque eu estudei. Certo. E o pobre concorda com isso. Certo. Não, porque ele estudou. Mas, tu não estudou porque tu foi roubado. Tu tinha o direito de estudar tanto quanto ele, saber tanto quanto ele ou mais. Então ele não está fazendo nenhum favor. Ele está cumprindo uma obrigação humana, moral, espiritual. Mas ele não tem medo de fazer isso, porque ele está condicionado à ideia de que o valor dele é o saber que ele adquiriu. Ele é um ser humano superior. Olha o nome do curso: curso superior. Tinha que ser curso de responsabilidade social. Não tinha que ser curso superior. Isso é para criar uma sensação de superioridade falsa. Tira os pobres lá da universidade e vê se aquela porra funciona. Não sobe uma parede, meu irmão. Engenheiro, bota a mão no tijolo. Tira os eletricistas. Tira os motoristas. Tira os faxineiros. Tira os pobres. Não funciona. Então, e, e, esse egoísmo com o saber é, é de uma pequeneza, velho. É de um... É, chega a ser burro. Com certeza chega a ser burro, porque a gente está um desperdiçando... Com o povo, o... Um país com o povo instruído é um país que se torna soberano. Sim. Difícil de controlar. A ignorância, torna, a ignorância torna a pessoa fácil de manipular. Fácil de enganar. E, e não vai pelo saber... Ele vai pelo alpinismo social. Exato. O diploma vai galgar não. ele um salário maior. E o saber para servir ao mercado. Sim. E não à humanidade. É, o saber é só qual é a escola mercado. que fala em harmonia social, velho? É. Qualquer, qual é a escola que prepara seres humanos para se integrarem na humanidade, no, no coletivo, para buscar harmonia social? Não tem, as escolas preparam competidores implacáveis para o mercado. Sim. É a educação de mercado, velho. A gente precisa de uma educação humanista. A gente está trabalhando para transformar essa sociedade em humana, quando o ser humano vai ser posto no primeiro patamar de importância da sociedade, e aí vai ser inadmissível um ser humano analfabeto, a não sei que ele queira ser analfabeto, vai ser inadmissível ver um ser humano com fome, a não sei que ele queira fazer o jejum, um ser humano ao desabrigo não tem, a não ser que o cara queira se colocar ao desabrigo, porque isso vai ser vergonhoso para todo mundo. Se tem um desabrigado ali, velho, numa sociedade humana é para chamar o prefeito ou oh, o prefeito? Que, que negócio é esse? Tem uma família ali desabrigada, meu irmão? O que, que você está fazendo? Para que que tu serve? Aqui nessa nossa realidade ele serve para servir os ricos, ele serve para atender os interesses econômicos e enganar os pobres e manter os pobres lá embaixo, submissos, se sentindo inferiores, impotentes, incapazes, dando graças a Deus de ser explorado. E eu vi lá atrás, mano? Porra, eu, eu usufruía da injustiça social. Se eu tinha um, um garçom de cabeça branca ali, porra, pro meu pai, eu ser garçom era inadmissível. Por que, que o cara era garçom e tinha cabeça branca? Só que a gente vai chegar numa sociedade onde o serviço braçal, bruto, vai ser feito pelos jovens, de qualquer classe, ou que não tenha classe. Com a idade você vai subir de patamar, velho. Isso é uma sociedade humana. Você vê um cara de cabeça branca puxando uma carroça, meu irmão, é de doer. Fala, cara, que porra de sociedade é essa? Como é que eu vou respeitar essa sociedade? Não, e outra coisa. Eu arrumei emprego na padaria quando eu tinha 12 anos, porque era emprego de moleque. Entendeu? Hoje, o cara para trabalha na padaria ele tem 40, 50 anos. O moleque não encosta para trabalhar. Não tem vaga para ele. Entendeu? Então, os moleques não têm trampo, porque os senhores pegaram o trampo. Ficou mais emergente... E mais, precisaram sabe? pegar, é, né, Precisaram cara? pegar esse trampo, que era de moleque. Na minha época, eu trabalhava na padaria, em bar, trabalhava na que que eu trabalhei, era é um trampo de moleque. Hoje não tem vaga, é para caras, pra alimentar a família, tá ligado? Então, desevoluiu, né? não evoluiu nada, não teve não, melhoria. Eu acho que foi acentuando, acentuando. E essa coisa vai chegando num ponto crítico que detona. Detona. A gente está indo nessa direção. E a gente vai para os extremos, né? O Favela venceu, porque aí tem os caras estourando champanhe e falando que Favela venceu, que é bizarro. Eu falo, mas venceu na onde? Tá competindo com o quê? É, se venceu, né? <laughs> venceu, ganhou <laughs> e, alguém. Quem perdeu? E, e aí eu vou recorrer ao Gog, o rapper lá, que ele fala: só tirar a mãe da favela não vale. Entendeu? Então, se você tá gritando para todo mundo, favela venceu, só tirando a sua mãe, não vale, isso não vale. Vamos para outra coisa. Você vai ajudar mais gente? Porque só tirar a sua mãe não vale. Né? É pouco. A, a luta é coletiva, né? Exato. A luta, a batalha, a, né? Enfim. É muito é bizarro como o cara. Aí ele cai na meritocracia de novo. Aí ele cai na questão religiosa de novo, né? Da, da, da coisa que hoje é, é, Cristo é o poder. É, né? Todas as igrejas também tem esse negócio da ascensão social como o grande contato com Deus também. Você vê que do Trep, a igreja evangélica tudo se encontra no mesmo lugar, que é o dinheiro. Né? A ascensão através do dinheiro. Eu tenho alcance de Deus porque eu, eu provenho que a minha riqueza ela foi solícita através da minha conexão direta com Deus. E eu canto meu trap e estou vencendo porque eu tenho um pensamento positivo com a música também. Eu não tenho eu não falo mais das mazelas sociais, que nem o um antigo rap, velho. Entendeu? Sim, é louco sim, isso, né? É ostentação, é... sexualização, violência. É o que dá dinheiro. É o que dá dinheiro. Mas eu acho que isso vai acendendo pequenas luzes para mostrar o que é a sociedade. Sabe? Eu, eu pude fazer... É, falas com senadores na época da, da CPI, da pandemia. E os dois eram dessa CPI. E quem botou foi o banqueiro, né? o Eduardo Moreno, ex-banqueiro, né de banqueiro a companheira, é o livro dele. E, e ele que me convidou. E eu não, não aguentei e perguntei como é que funcionam as correntes do poder econômico que compram consciência dentro dos parlamentos. Porque tem gente que vai lá representando banqueiros. E vai lá nos gabinetes. Se eu vejo 70% do parlamento ser chamado de centrão, que é exatamente, sabidamente, publicamente, que vai para onde está o dinheiro, né? quando devia estar tá representando os interesses do povo. Né? Se existe isso lá dentro, como é que funcionam essas correntes? Isso não fala, mano. Eu não fala. Não porque é minha carreira, não porque é minha eleição. Não é fala, porque... não, fala mano. não fala, Não fala. Porque vai ter que falar de quê? Dos banqueiros. Se falar dos banqueiros, você tá lascado, mano. O Clodovil falou isso uma vez. Na semana seguinte, ou no mês seguinte, eu não me lembro direito, ele teve um ataque cardíaco no, no restaurante do Congresso. Ah. Tava almoçando, teve um ataque cardíaco e puf, é fácil matar alguém assim, velho. É. E o cara tava falando, as correntes do poder econômico são tenebrosas, um dia eu vou falar sobre isso. Não pôde falar, ah. mano. Sacou? Porque são tenebrosas mesmo. Aquele cara da Grécia, não me lembro se lá, não sei como é que é o nome naquelas manifestações gregas que o Xiriza tomou o governo, e aí o cara foi parlamentar com os banqueiros. Aí ele voltou e entregou o cargo. Não dá para conversar com esses caras, mano. E ele, eu me lembro de um relato dele, ele falou assim, cara, você vê o sujeito dizendo assim, o contrato tem que ser cumprido. Aí você fala, mas isso está causando fome em milhões de pessoas, em famílias que estão perdendo casa e tal. Mas o contrato tem que ser cumprido. O contrato tem que ser cumprido. Mas o contrato tem que ser cumprido. O argumento que ele dissesse, mas o contrato tem que ser cumprido, é desumano, velho. É desumano. E não é nosso sistema social, é o sistema planetário como um todo, que está em mutação. A gente está vendo agora ascendendo China e Rússia mudando o foco econômico para a Ásia, o que já era para ter acontecido há mais tempo, porque lá tem, parece que, dois terços da população do planeta, né? Sim. Gente para caralho. Gente, muito mais gente do que o resto dos continentes. E quem domina o mundo militar e economicamente até agora tem sido Europa e Estados Unidos. Com o Canadá como apêndice, assim. É Europa e Estados Unidos. Quantos habitantes tem ali? Quanta gente isso representa? E quantas pessoas trabalham ali? Que você viaja para a Europa e você não vê. Gente, todo mundo de feriado. Então, quem trabalha é inteiro. imigrante, né, velho? É? Quem trabalha é imigrante. E eles vivem esculachando os imigrantes. Que vem demais. É. A gente só quer uma quantidade de pobre. Aqui também é assim. É. Tem pobre demais. Me parece que tem estratégia de extermínio de pobres. Guerra, da, guerra das drogas, por exemplo. É um jeito de matar os adolescentes pobres. É, o sistema público de saúde. É uma maneira de matar os aposentados. Com ajuda inestimável da alimentação industrial. É, tem um amigo meu, o Marcos, <laughs> Marcos Teles, que ele fala assim, que ele fala assim, meu, eu vou te mostrar as lógicas do capitalismo, como é louco, ó, as programação. Né? O cara vai roubar um banco. Aí os caras vai lá rouba o banco até então os caras foram lá pegou os bancos rendeu todo mundo pôs o dinheiro dentro do carro dali em diante se o cara sair do banco começa tiro para tudo que é lado vem as viaturas dando tiro nos carros os caras revidam, mata pedestre mata gente no trânsito aí morre 20 pessoas por um bagulho que tem seguro que tava todo ali falou não é o dinheiro mano é a sensação tá ligado de segurança é a sensação o, o banco não admite né de ser passado para trás mas nem financeiramente não é porque ele tem seguro do dinheiro mas é aquela sensação de que tudo está em ordem, né? Sim. Então, esse cangaço que tem nas cidades agora do interior, nessas, isso alarma todo mundo, e aí o cara mostra a vítima ali, presa. Eles tentam sensibilizar a população para ir contra o argumento do né Aí ah, teve algum ferido? Não, mas olha isso que fizeram, algemaram o cara. Nossa, nunca se viu um cara algemado na sociedade, esse né? Isso é uma briga entre demônios, entendeu? É. Porque as organizações criminosas que assaltam o banco também são, são perversas pra caralho. Sim. Sacou? É, mas é o tal negócio. Do lado dos bancos, eles têm a mídia. É. Eles têm o controle sobre o sistema é, social, sobre o sistema de segurança, sobre os governos. E aí eles atacam, ai, criminalizam aqueles bandidos lá. Por que, que na cadeia o bandido mais respeitado é exatamente assaltante de banco? Véio? Porque Sim. ele pega a pior polícia, a mais bem treinada. É. Só que quando é, um assalta o é... banco, se alguém alcançar um alarme, véio, um minuto e meio o banco está cercado. É igual o sequestro, né, cara? O sequestro é algo absurdo, assim, para a sociedade, porque ele mexe é porque logo o com, com o rico, né? Exato. Então, assim, é todo mundo... É, investigação séria. Aí não é só delação, tem investigação séria. Tem grampo no telefone, é, tem helicóptero, tem tudo porque é o sequestro. Tipo, é, é algo... Sabe que todo mundo tem terror. Por que, que você tem terror? Você é pobre, tal, você nunca vai ser sequestro. Não, mas é sacanagem. Sequestro é foda, velho. Né? Então, o não, argumento o pior assassinato é o latrocínio. É. É, o latrocínio. é pior do que você matar sob tortura, mano. sim. Latrocínio, por quê? Porque tem propriedade envolvida. Propriedade é, é uma coisa sagrada. É. E o crime mais absolvido é o do carro. O cara matou, não é que nem andar com arma branca. Se ele atropela um cara, não é igual andar com a arma branca. Andar, andar com a faca ou com o um simulacro de um revólver é, é pior no código penal do que atropelar um cara e matar ele esmagado com um carro de 4 toneladas. Por causa da propriedade. Da propriedade, mano. Porra, mas eu não consigo. eu não consigo ficar do lado do, do, do cara que foi roubar o banco, cara. Eu não consigo ficar mas do Mas eu posso analisar, estando não... do lado de fora, né, velho? Consigo. Nem de um lado, nem de outro. Sim, de ah, de mas você vê o que os bancos fazem, cara? Você vê o que o cartão de crédito gera de desgraça nas famílias? O cara usando o cartão de crédito... O cara... O banco, ele dá informação para bancos menores, que ele mesmo abre, para poder... Ferrar o aposentado, cara. O aposentado brasileiro, ele tá, ele é roubado da própria conta. Ele aceita empréstimo pelo WhatsApp. Ah, meu pai se fudeu na Então, data. cara, meu não, pai também. Como que, que não dá? Eu te, eu te induzo ao ódio ao banco aqui em 10 minutos. Não, eu não faço isso porque eu, caio. Eu não, rede. eu não amo o banco. Mas daí, a, a, a pegar um fuzil e roubar o banco é outra parada. Não, eu não tô pregando isso. Porque eu, eu já respondi. Apologia ao crime. Eu já preguei isso de forma bem mais <laughs> séria no texto. Mas. É, não, é uma, é uma, é uma, o banco ele não te oferece serviço nenhum que não seja cobrado, ele não tá ali para te orientar financeiramente, ele não tá ali para é que que é se foda e tome é, todas as decisões tá né? Ele é só vender serviço, te onerar e, e, e roubar mesmo, roubar os menos desfavorecidos. Os menos Tanto que o banco nas periferias tem porta eletrônica, tem segurança, tem tudo para cercear, e o banco na, em qualquer lugar Vila Mariana, Vila Madalena não tem nem porta, velho. Nem importa, o banco tem. Você entra fala, isso aqui é o banco, você entra direto para falar com a pessoa sentadinho. Confortável, entendeu? Então, é, emprega menos gente, o, os bancos têm re... o triplo de rendimento do próprio faturamento anual, e o que o cara faz? No mesmo ano que o banco teve 60 milhões de, de lucro a mais, demite mais 160 pessoas, porque ele pôs um sistema operacional que não precisa usar ser humano, entendeu? Então, não tem cobrança nenhuma, cara, de, de impacto social que a gente estava falando aqui no seu caso, não tem cobrança nenhuma, é só. Demissão. Ah, é não, só se a gente roubar. Se o, se o, se o debate for sobre é, refletir a maneira como, como funciona, ah, eu concordo que assim tem muita coisa ali que é feita para manter o cara fudido, com certeza. Com você está expropriando, você está pegando o que é de volta de uma parte da população que os caras pegou. Na minha opinião, é isso aí mesmo. É o que faziam os. É o que faria é, é que. A entidade. Aqui. A cada um estava desapropriando. É, tá desapropriando. Agora, é, é superficial, velho. Você pegar uma visão dessa, uma análise dessa que o Ferrez fez, e achar que ele está defendendo alguma coisa. Ele está analisando a situação, é, velho. Certeza, Não tá Não está defendendo nada. Nem posso defender. É, dá eu, defender. Por exemplo, eu, eu fiz várias restrições ao, aos governos do PT, inclusive ao Lula. É, o acampamento indígena revolucionário foi um absurdo. Foi atacado várias vezes que estava contra Belo Monte. Belo Monte foi feito porque era acerto de campanha. Não era decisão Belo pessoal Belo Monte foi uma covardia tremenda. Foi uma covardia. Cara. O acampamento indígena revolucionário, velho, foi atacado inúmeras vezes é assim e foi reconstruído é. no dia seguinte. Eles detonavam. Teve um cacique que morreu do coração, deitado na rede por causa de gás lacrimogênio. Teve a mina que perdeu a criança, que estava grávida, num desses ataques de polícia. E eles permaneceram lá seis meses, mano. Sacou? Sempre sendo atacado para impedir a construção de Belo Monte. E Belo Monte foi construído apesar disso. Então eu fiz várias críticas, assim. E eu simpatizo com o Lula e acho que ele tem que ser eleito, porque é o capataz mais camarada. É um cara que conhece a fome. <laughs> o capataz mais camarada. É, um capataz mais camarada. Nós estamos com um capataz sádico, sim, nesse que acha sim. que você só produz bate-chicote. Se você comer muito, você engosta, tem que passar fome. Só que nós temos um, um, um capataz camarada que joga lá uma serragem onde está úmido, é. bota uma loninha para ninguém ficar abrigado. Ele serve aos donos da fazenda. Mas ele alimenta melhor os escravos e tal. A gente precisa desse cara para a gente se fortalecer e tomar a fazenda. A gente não pode esperar que ele vá tomar a fazenda, ele está servindo o patrão, velho. Ele só vai abrir espaço na universidade para a gente aprender. Sacou? Esse pequeno espaço que ele abriu já resultou numa quantidade enorme de cursinho para a universidade que não existia dentro de, é. de, de favela, mano. Não existia. Uma vez eu entrei na eu ajudei, eu, eu era camarada lá da rapaziada, ajudei a, a decorar o... O Comitê Cultural Revolucionário, dele de Acari, e visitava lá sempre. E uma vez eu cheguei, eu ia de bicicleta, mano, de Niterói até lá. É do leste pro oeste da cidade. Nossa! Quanto um tempo? Ah, uma hora, uma hora e meia. Velho, você pega a bicicleta, aponta ele, vai pedalando, você chega em Salvador, se você quiser. É só ter tempo. E eu ia. E chegava lá e dormia lá, né? E nesse dia eu cheguei, velho, para mim isso foi sintomático. Eu cheguei, eram uns 12 caras que cuidavam ali do centro. E 11 estavam trabalhando, tinha um para manter o centro aberto, sempre tinha que ter um para manter o centro aberto. As pessoas estavam lá, vendo revista, vendo vídeo, jogando pingue-pongue, não sei, fazendo atividade dentro do Centro Cultural. E ele estava sentado na mesa de recepção, com a bandeirinha da Palestina que eu levei lá para eles. Sentado. Eu entrei pela porta, quando eu entrei, porra, chega aí cara, senta aí, senta aí, puta, eu tô ouvindo cada papo aqui, mano. Senta aí pra gente trocar uma ideia, velho. A favela é muito alienada, é muita alienação. É um pensamento superficial, consumista pra caralho, velho. Como é que a gente faz? Eu falei, velho, uns anos atrás eu entrava em favela e não tinha ninguém reclamando de alienação. Só o fato de tu estar tá reclamando já é um sintoma de mudança. Isso acontece, mano, e tem seu ritmo. É alimentar esse, é. essa roda. Sem expectativa de ver pronto, Sim. mano. Eu vou, eu vou te, te dar outra história. Uma menina esse dia chegou em mim e falou: eu, eu fiz a faculdade por causa lá do Lula, lá, porque ele ajudou, mas é por causa do meu mérito também e tal. E eu vou votar no outro candidato mesmo. Vou votar nesse candidato de direita que eu acredito e tal, e pronto. Eu falei, não, mas essa liberdade você tem. Enquanto ele não derrubar o STF, você tem. Quando ele derrubar nem essa liberdade de falar isso, você vai ter, fia. Tá bom? Se você não votar nele, você vai ser exterminada. Vão bater na sua porta e vão te matar. É por essa liberdade de você falar que vai votar nele que a gente está lutando, para se manter essa liberdade também. Não é brincadeira, a última instância que esse cara está batendo é na STF. Quando ele derrubar e se derrubar, você não vai poder nem ter essa posição. Você vai ter essa posição se for favorável a ele, se não for, você não mas vai poder. Mas tu acha que tem condição, mano? Eu acho que tem condição plena. Meu irmão, mas a Embaixada dos Estados Unidos não está envolvida? Eu Nunca teve um golpe de Estado na América Latina sem a Embaixada dos Estados Unidos envolvida. Com a mídia batendo forte direto de todas as maneiras, sem dar chance de resposta para nada. Mas como você Olha sabe que tá envolvida? Mano, você viu a reportagem que saiu? Na Time? É, não. É. Na, na, na Reuters. Entrevistaram gente da CIA dizendo que o chefe da CIA veio no Brasil avisar o Bolsonaro que não vai aceitar golpe. O chefe da CIA. Mano, o mercado estrangeiro é mais forte do que o mercado interno. O mercado interno não aceita o Lula de maneira nenhuma. Que o Lula Sim. é pobre e dá é. da vez para pobre, Sim. mas ele dá estabilidade econômica. Então o investidor estrangeiro está com medo de investir com esse cara aí, que é tudo imprevisível. É. O Lula dá uma previsibilidade para tá. eles. Então eles estão querendo que o Lula assuma. Se o mercado financeiro não está contra, mano, então não tem golpe. Tem barulho, tem tumulto. Esse cara é especialista em tumulto. Quando você levanta a poeira, mano, ele a é razão desaparece. Ele é especialista em tumulto. Ele esp ele, Eles então já estão ele tá... vendendo a narrativa que ele tá, a maioria. No, na, na. Tá criando tumulto, ele sabe que não vai poder fazer. Sacou? Mas tu imagina o Bolsonaro fazer. passando a faixa presidencial pro Lula, cara? Não, velho. Eu evito imaginar essa figura em qualquer situação, sacou? <laughs> Mas aí um, um, um cara que eu estava entrevistando, <laughs> ele falou uma coisa muito boa. Não, ele falou assim, a deixa, a Dilma entregar, ele deixa, é vereador, deixa a Dilma entregar, porque aí a Dilma já foi usurpada do poder, ver, mas ela vai na entrega e fica mais bonito. Não precisa ele entregar, não. Ele que se foda. Não, aí ela tinha que receber de volta <laughs> não, primeiro. Tinha que receber né? de volta primeiro, depois até entrega. Você estava mas... é... no Rio, lá né? nas manifestações lá de 2013, por aí? Eu tive em algumas. É? É. E é. eu vi a manipulação, como é que estava sendo. Mas começou... A esquerda é perdida, a direita é perdida. Começou espontâneo? Eu acho que foi um, um, um laboratório, mano. Um laboratório das redes sociais. Começou com aquele movimento pelo, pelos 20 centavos. Não é só os 20 centavos, é, não sei o quê. É, pelas passagens e tal. É. Começou com aquilo. Aí eu vi a mídia pichando pra caralho, a polícia indo pra cima. Aí aumentava mais ainda, revoltava o povo que estava conformado com a situação. E aí, de repente, a mídia recuou, parou de malhar. A polícia começou a só monitorar. Aí a polícia começou a dizer, a mídia começou a dizer que tinha uns, bader, uns baderneiros, mas eles eram poucos, que era legal ir. Aí começou a aparecer, foi tudo na sequência. Aí começou a aparecer gente noveleira. Nas mani, mamãe estou na manifestação. Aí os genéricos, né? Contra a corrupção, Putz. pela paz, sabe? Tudo genérico. Estava é. trazendo a rapaziada, o, o suco virou refresco, mano. E aí estimulou, as manifestações lotaram. Aí a polícia resolveu, resolveu não, né? Mandar a polícia cercar as manifestações. A última que eu fui, mano, foi na presidente Vargas, dois milhões de pessoas. A gente foi andando, velho. A prefeitura lá no final, a gente que eu digo, la gente, todo mundo, aquele, aquela multidão, andando, velho. E eu olhava cada rua lateral, um pelotão de polícia. Cavalo, escudo, cacetete tudo parado, velho. E eu, eu falei, cara, isso é uma armadilha. Isso é uma armadilha, não vai ter pra onde correr. sacos os caras estão fechando todas as saídas. Aí já comecei a avisar as pessoas: ó, oh, é armadilha, não vai não, é armadilha, não vai não. Aí quando chegou na Central do Brasil, eu falei: eu vou sair, cara. Trouxe a rapaziada que eu conhecia, mano, vamos, vamos tomar cerveja ali, mano. Esse bicho vai pegar, esse bicho vai. Não deu outra, velho. Não deu outra. Começou o pau e a polícia só batia, mano. Só batia, não deixava ninguém fugir. Dando porrada geral para toda uma ordem era bater, mano. Para apavorar a população, para inibir manifestações, para aquelas pessoas nunca mais quererem ir numa manifestação. Aquilo foi uma estratégia. E deu no que deu. E, e o que aconteceu? A polícia agrediu, as forças de segurança atacaram. Perder, o PT caiu na moral. Perdeu-se a confiança. Foi parte da preparação para o golpe. Você sabe que em 2004, no governo Lula, foram mandados os militares da Amazônia estudar guerra na selva no Vietnã, que derrotou os Estados Unidos lá na selva deles. O que você que acha que o Pentágono achou disso? Ali eles já estavam de olho nesse petista aí, nesse metalúrgico aí. Olha que o cara está fazendo. Está treinando o exército da Amazônia para combater na selva. A Amazônia é cheia de riqueza, a gente está de olho nessa terra aí há séculos. A é toa que as ONGs dele vieram defender a terra contínua do Zianomami. Não que não deva ter, mas eles vieram por interesse nos diamantes que estão lá. E eles mantêm os garimpeiros lá. Para quem que os garimpeiros passam o ouro? Isso ninguém diz, né, mano? Do mesmo jeito que o Jedel acha aquela grana dele, ninguém diz de onde vê aquele dinheiro. Ou para que que era? Porque ele ia pagar também, né? Também. Estava em dinheiro, ele não pôs no banco. <laughs> aquele dinheiro ia ser distribuído distribuído, né? <laughs> em assim, algum lugar. É pra campanha deles, é. mano. Porque milhão não interessa aos vampiro não. É. Vampiro trata de bilhão para cima. Joga os milhão na mão dos políticos que são serviçais é. deles, toma cara, essa gorjeta aí. Eu sempre aposto no caos. Eu sempre acho que desse eu sou esperançoso eu tenho fé no monte de coisa, mas eu eu, eu aposto no caos, mano. Eu acho que quanto mais os caras derrubar e desorganizar, mais tem outras pessoas que vão ganhar. Até na, na desestruturação do país. Sabe? Sim, sim. Então, é, eu é bem capaz é, de ter sim. esse caos mais para frente, ainda continuar esse caos um pouco. Eu, não é minha expectativa, mano. Eu espero que não, pode ser. Mas eu espero que a quantidade de gente que vem se esclarecendo comece a aparecer mais, porque tem muita gente se esclarecendo, velho. Tem muita gente tomando é. consciência. Diante do todo, parece sim. nada, né? É. Mas você olhando de perto, são pontos que contaminam, velho pontos contaminantes. É. Sacou? Amanhã mesmo eu tenho um compromisso na Educafro. Por que a Educafro existe não foi destruída? Está é. funcionando. Está esclarecendo gente periférica. Sim. E o periférico, quando se esclarece, ele não quer mudar de classe. Ele quer levar o esclarecimento para a galera. Sim. São poucos os que querem esquecer o passado. É. A maioria está ligada. As pessoas não, não, não percebem, velho. O pessoal da classe média, classe alta... Não percebe o afeto que é criado quando você vive num coletivo com muita dificuldade. Cria-se uma solidariedade sólida. Ali a solidariedade não é uma virtude, é uma ferramenta de sobrevivência. Você se torna solidário automaticamente sem, sem se sentir bom. É como se fosse sua obrigação. Sim, sim. Eu estou dando a mão para o cara que está em dificuldade, porque eu sei o que quer é ter essa dificuldade. É. quando eu estava em dificuldade, alguém é. me deu a mão. Sacou? Então o cara entrou na universidade. Ele não quer o canudo para ir virar outra coisa, ele quer trazer esse conhecimento para galera. E geralmente ele traz colegas de classe média para serem professores dos cursinhos. Sim. Sacou? Para trazer o conhecimento. E eu acho que esse processo pode superar esse caos. É, tem cara que vem participar de um programa de podcast e leva um programa inteiro para a favela. <laughs> Fazer nada né? é folgado, velho. É cheio de gente esquisita, né? Mas é com esses esquisitos que a gente conta. Tem umas mensagens pra nós aí, Jean? Deixa eu ver. Tem algum vídeo, algum áudio? Até agora não. Tá. Então eu vou pegar aqui, ó. Vou aproveitar. Vai lá. Porra. Então vamos ter que ir enrolando aqui, porque a maioria das mensagens é vai ser, pra... ser doado, é, do Eduardo, né? É claro, tem que ser para ele, né? <laughs> o que você ser... tá anotando aí, cara? Cara, eu tô notando que amanhã eu tenho um compromisso. 8h30 da manhã, você tem o café da manhã, lá na ONG Interferência. É? E aí eu tô anotando aqui as obrigações de amanhã, tem que comprar as frutas, todos os bagulho, logo cedo, que é ter um café da manhã comunitário para todo mundo. Esse lá. café da manhã é recorrente ou é só é, amanhã? A gente marca as datas e faz. A gente não tá podendo fazer todo dia, então uhum. a gente marca, por exemplo, amanhã é em especial dia das mães. Então, vai ter uma festa de 8 horas da manhã em diante. Tem café da manhã para todo mundo, da, da quebrada toda, que colar lá, pode tomar café, comer bolo, tudo. E aí, tem um evento também para o Dia das Mães lá, para as mães dos alunos, tudo. Porque antes a gente fazia fechado no projeto. Agora, a gente faz aberto, no meio da rua. Nós ficamos doidos. É no meio da rua, é mas no, é lá no... É lá na ONG no, no Jardim Comercial, Capão Redondo. Entendi. Mas a gente abre a porta e todo mundo pode ir lá. É porque, assim, eu tinha vontade de dar o café da manhã para as crianças e aí eu fiquei tanto tempo para dar esse café da manhã que a gente der só um almoço que eu falei agora só de raiva vou dar para todo mundo também que colar lá e vai tomar café junto com nós está sentindo já tá tendo alguma alguma melhora é, na vida das pessoas em relação à a, a, a pandemia e tudo mais as coisas estão estão melhorando ou ainda tá tudo fodido eu acho que veio um problema financeiro agora tipo depois da pandemia o caos da doença passou um pouco assim. Claro, continua o vírus, as pessoas têm que se cuidar e tal. Mas o caos da doença passou um pouco. É, o pânico de morrer todo mundo, de todo mundo se contaminar. Mas tem um problema social foda de dinheiro. Tipo, as pessoas não têm dinheiro, velho. Muita gente desempregada, muita gente com subemprego. Muita gente que foi cortada dos projetos que esse governo fez. Por exemplo, o Loas. Que beneficiava, numa canetada, os caras tirou 400 mil pessoas do Loas, porque não pode morar na mesma casa dois aposentados. Então, a senhora que tinha 80 anos e o cara paraplégico, que é o filho dela, não pode morar na mesma casa segundo esse governo, porque são duas aposentadorias. Aí os caras tirou uma. Só que, que essa que mulher. É esse Loas, desculpa, Guilherme. o Loas é um, é um projeto de ajudar pessoas que estão com dificuldade de motora, psicológica. Então, assim. É, o governo entende que você não tomou um tipo de vacina, porque ele não dava essa vacina gratuitamente, e você pegou uma doença. Você paralisou um braço e tem um problema de cabeça. Aí ele vai lá e você entra no processo do Loas e consegue um Loas. Porque você não pode trabalhar, você foi incapacidade de trabalhar. Aí você está aposentado, de certa Aí forma. você está aposentado. Aí o governo, esse governo, numa canetada, ele decidiu que não era para dar aposentadoria na mesma família. Então tem oito pessoas numa casa, mas duas têm aposentadoria. Corta. E é R$ 400, R$ reais, 500, reais, às vezes R$ 600. Reais. E ele cortou. Então, oito pessoas estão vivendo com 600, sabe? Então, uma outra que, que que até votou no governo, veio em mim, meu, e agora eu falei, então, a gente avisou tudo. Não, a gente avisou que ele ia cortar isso, sabe? Isso é um dos, dos problemas que tem. Tem vários outros problemas. Aumento da, da aposentadoria, das, no caso das mulheres, que passou de 20 anos. Então, a mulher com 55 anos tem que trabalhar mais cinco para poder se aposentar, sabe? Tudo isso aliado... A empresa de luz ter sido vendida, que era estatal, e aí vão privatizar tudo. Então a luz agora não é mais 30 reais, é 120 dentro da favela. Aí a empresa de água, ah, a empresa Sabesp, numa canetada, vai cobrar esgoto. Em vez de 50 reais, você paga 100. Ah, o botijão de gás teve mais um aumento cada guerra. Então paga 130 no botijão. Ah, o quilo da, da cebola é tanto. Limão, 27 pau um quilo de limão. Então tudo isso junto, velho, deixou as pessoas passando dificuldade. Entendeu? Então aumentou esse problema para a gente. A gente tem um problema agora que é por isso que a gente fez o café para todo mundo. Então ainda o, o patamar pré-pandemia não voltou. Não, o, o pós, não, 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 não voltou. Está é mais difícil sobreviver com o preço das coisas. Pessoas passaram de comer carne, começaram a comer o que dá, começaram a comprar salsicha de novo, coisa que a gente não via antes. A gente sabe porque a alimentação do projeto também a gente não está conseguindo manter mais. Entendi. Com o preço que a gente mantinha antes, a gente não consegue dar comida para todo mundo. E a tua vida aí, nesse momento que a gente está vivendo, assim, passando. É... Vai, dá para a gente dizer que a gente está num momento bem mais brando da pandemia. A tua vida está voltando ao normal? Como é que. Não, acho que nada volta ao normal, velho. Não tem mais normal. O normal vai ser outro. Se esclareceu muita coisa. A pandemia veio na esteira de um golpe, velho. Dado por interesses estrangeiros, econômicos. Que querem fazer do Brasil um exportador de matéria-prima. Desindustrializou, acabou com a indústria naval, não sei quantos milhões de desempregados, destruiu a construção civil, porque as empresas brasileiras estavam competindo com as empresas, as empresas estadunidenses e europeias. estava ganhando licitações, fazendo usinas hidrelétricas, fazendo portos lá no exterior. Então houve um golpe para. Acabar com esse contexto geral. Os pobres estavam começando a andar de avião, a entrar na universidade, tomando esclarecimento. Essa rapaziada tem muito medo da população. Precisa manter a população ignorante e desinformada para manter o seu controle, para que não se perceba o que aconteça, para que se possa implantar essas ideias de meritocracia, sabe, de empreendedorismo, que é a nova escravidão. Hoje mesmo eu estava vendo um camarada da moto dizendo que Pô, minha vida está muito melhor. Mano. Ele não tem garantia nenhuma. Se ele tomar um tumba, ele tá ele está fudido. Só que ele não tem férias, ele não tem nada, mas a vida está melhor. Porque ele consegue conviver mais com a família dele. Ele não conseguia. Porque na situação que ele estava no emprego, o patrão exigia ele comparecer no fim de semana, a qualquer horário, de noite, para segurar estoque, coisa assim. Só que você fica sem ter o que dizer para o cara, mano. Mas houve um procedimento para que isso acontecesse e fosse assim. Então a gente não pode atribuir só a essa figura que está no governo, sacou? Ele é um fantoche, ele não está no poder, ele está no governo. O poder não é o governo. Quando o Lula foi eleito, em 2003, o Zé Genuíno foi dar uma entrevista coletiva em nome do PT. E uma repórter, uma repórter programada aí por essa mídia é, fez uma pergunta para ele. Começou a fazer, ele interrompeu, agora que o PT chegou no poder, ele levantou o dedo: no poder não, no governo. Boa velho, se eu fosse a mina eu perguntava: então quem é o poder? Aonde está o é poder? poder? É. O que é o poder se não é o governo? Já encalacrava ele, porque ele ter medo de dizer. Mas não, a mina era pautada, ela só trocou a palavra. Então, agora que o PT chegou no governo e fez a pergunta que o chefe dela tinha mandado, aquilo foi esclarecedor, mano. Poder e governo não são a mesma coisa. Pelo contrário, o poder controla o governo. E se o governo violar os interesses do poder, ele cai e para isso é preciso manter a população inconsciente é preciso manter a população ignorante desinformada para poder vir ter uma raiva de um governo sem motivo verdadeiro criações fictícias de consciências vendidas de altas formações universitárias assim eu entendo que tu que por mais que você não se coloque na caixinha da esquerda é claramente é, não dá para te colocar na caixinha da direita também mas o intercept fez isso intercept fez você Conseguei falou né larga. mas porra é é fácil Cê... mano papel aceita qualquer coisa você diria que toda tudo que que, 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 que as coisas todas as ideias que vêm de de pessoas que se identificam com a direita e tudo mais todas essas ideias são inválidas porque assim é... Eu vejo no Brasil que a gente tem avatares da direita horríveis. Então, assim, o pensamento de direita no Brasil... eu não estou defendendo nenhum lado nem outro. Fala um bom aí. Então, não tem. <laughs> não tem. Então, é. É, a gente não tem um cara aqui no Brasil que tenha uma... Que, que represente a, a ideia pura da direita. E, assim, a, a esquerda nem tanto também não, entendeu? Eu, particularmente, eu não gosto do Lula. É aquilo que tu falou. É o capataz e que... que, que que está submetido a x coisas, não sei o que. Pelos quê, poderes econômicos. Que pode ou não ser melhor, dependendo do ponto de vista que você olha. Ou menos ruim. Ou menos ruim, né? Sempre bom. É, que que o que, que os nossos avatares de direita, eu não estou falando só de Bolsonaro, estou falando de essa galera que representa a direita e tal. Mas. É... O Alckmin é um bom representante da direita. O José Serra é um bom representante da direita. O não, foi um bom representante da direita. Todos eles venderam patrimônio, todos eles cercearam, todos eles cortaram a produção no país, não não, não é, politizaram a questão para poder o povo debater política, todos eles foram bons Mas representantes da direita. Mas é que eu não, eu, não, eu, não, eu não acho que eles são bons, bons representantes da direita. Porque, assim, na minha cabeça ingênua, é, a direita, o pensamento de direita e o pensamento de esquerda, tal como eles são é, apresentados para a gente... Eles têm uma finalidade que é tornar a nossa vida melhor, idealmente, sabe? Mas assim, quem aplica isso são pessoas. E as pessoas são filha da puta. É, porque, é que eles pegam o prisma de transformar a vida deles para melhor. É o que acontece. Por isso que o Temer entrou por isso e tirou todos os direitos trabalhistas avatares, e fez o um ponto de direita deles, da família... Não, do... Por isso que eu não acho que eles são... Que eles representam a ideia pura da direita. Assim como eu não acho que o Lula. Qual é a ideia pura da direita? Ah, não sei. Um jeito diferente de enxergar o mundo, por exemplo, um jeito diferente de, sei lá. É... Ele defende, por exemplo, o empreendedorismo. Só que não do jeito que está posto hoje em dia. De um outro jeito, sei lá. É... Existe um jeito mais humano de se fazer essa coisa aqui. Ah, não, mas eu estou preocupado com o uma... não não. Não casa na mesma frase. A parte de direita. É uma... Cenicamente, é, é. vamos fazer um capitalismo fazer. mais humano. É. Isso é cena, velho. É, não casa, é não mentira. Casa não tem isso são Existe. palavras rivais e o que é direita, mano? é empresarismo é muito mais claro você chamar de empresarismo e humanismo do que esquerda e direita uhum. esquerda e direita não entra na cabeça do povo mano. o nego não sabe muito bem o que é agora empresarismo Exatamente. qualquer um sabe Se é tem... o é interesse empresarial como prioridade humanismo uma, ser humano como prioridade tem... fácil de entender por que, que tem que ser direita e esquerda? Isso é colonialismo mental, velho. Mas, porra... De um país coloniz... colonizador, velho. Tu... Da França. Tu não acredita. Como não... é que a gente gosta tanto de colonizador, mano? É. Por que, que a gente admira como se eles fossem superiores? Isso é indução. Em todos os países colonizados, o colonizador criou uma elite dirigente. Enriqueceu essa elite, geralmente branca como eles. Enriqueceu para afastar do povo, porque o dinheiro afasta o rico do pobre e disse vocês são melhores do que essa massa morfa, mestiçaiada, ignorante, animalizada. vocês são muito melhores. e aí criou a mentalidade onde o, a elite local de cada colônia tem desprezo pelo povo e uma admiração abjeta pelo colonizador. eu quero ser europeu, eu quero ser estadunidense. chamar estadunidense de americano já é colonização mental, velho. eu sou o quê? não sou americano não ou eu sub-americano, você chamar estadunidense de americano é reconhecer neles a propriedade do continente inteiro. E isso se coloca subliminarmente. Você vê gente revolucionária chamando estadunidense de americano. Tanto que se ali a palavra direita a progresso. E a, e a palavra esquerda é retrocesso, porque vai ver o lado humano da coisa. Mas depende do, de quem está falando. Não, sempre se O tem cara algum... de esquerda ele vai ver a direita como claro, retrocesso, claro, mas... como reacionário e tudo é, mais. Mas porque no final. Que é... eu, que eu, eu defendo que não é isso que a direita se propunha. A direita. Eu, eu quero colocar na direita assim, pensamentos do, dos caras que gostam de empresa, por exemplo. sabe é, Não sei se. se é mas é mas aí não eu, dá para dissociar vou facilitar para você o Carnegie que eu estava citando é, é um cara que toda a direita cita ele como um cara foda do empreendedorismo da construção de patrimônio da industrialização ele é citado em todas essas teses em livros o Carnegie tem dezenas de livros sobre isso te ensinando a potencializar o seu o seu eu a sua empresa e esse cara manteve na linha de produção pessoas até morrerem de fome então não tem como desassociar o, o sucesso desse cara, tá ligado? De tudo que ele gerou em cima da morte das pessoas que passaram fome com ele. Tá. Aí o cara da direita vai pegar e falar: é, mas as pessoas ganharam dinheiro enquanto trabalhavam trabalhando com ele. Mantiveram as famílias. Ao custo de que hoje tem gente, por exemplo, que. que, que, que... Você sabia que hoje tem gente que com cocô de frango, ele, ele pega cocô de frango. E ele faz aquele, aquelas pedrinhas para poder fazer churrasco que as pessoas comem. Né? As pedrinhas que substituem o carvão. Esse cara que vai lá pegar aquele cocô de frango que tem amoníaco, que tem todo o xixi junto. Porque o frango, para quem não sabe, quando ele evacua, evacua xixi e cocô junto. Então o amoníaco do xixi, tudo, envelhece aquele cara. 20, 30 anos, nós podemos pôr sob a prisma da direita que aquele cara está tendo a oportunidade de colher aquele objeto que era um lixo jogado e fazer a indústria crescer e fazer gerar emprego para aquelas pessoas. Agora, chega naquele cara com 20 anos de idade, todo envelhecido pelo amoníaco do xixi do frango, e vai falar para ele que isso é uma vitória do capitalismo. Sabe, esse é o prisma. Tudo bem, tudo bem. Mas olha só, vamos vamos, vamos, tentar, vamos colocar aqui com duas dois, dois situações. É, o cara que. É, tá lá esperando com a boca aberta e gente, ó, não tô defendendo ninguém, claro. Né? Tô jogando ideias para gente viajar nelas. Claro. É o cara que tá lá fudido, que ele tá, sei lá, ele não tem, ele tá abandonado pelo estado. O estado não existe, Mas toda a população lá no do, Jacaré, é do Brasil por exemplo, lá no Capão Redondo, Sim. sei lá, esses cara não existe. Então, o cara ele ele dá o um jeito dele ali de, de, sei lá, ele consegue desenvolver. Uma porra de um, de um jeito de pegar a merda de frango, transformar num, num carvão. Um caralho, bonquete, é, e, e sei lá, desenvolve uma tecnologia, mesmo que ela seja é, simples e tudo mais, Sim. e resolve o problema dele, resolve o problema da família dele ali, pelo menos. tal Eu não consigo enxergar isso como negativo. O negativo não é isso. O negativo é quando você escala. É o que eu estava falando para ele no começo. aonde ele vai chegar e saber que ele não escalou? Falou, agora eu já produzi camisa o suficiente. Eu não tenho que contratar três caras e pagar menos para aqueles caras estampar para mim. Entendeu? Aí a gente volta no começo aqui da ideia, que é assim: é onde você vai escalar. Quanto você vai escalar com os seus podcasts para poder começar a alimentar o sistema e poder ganhar em cima deles o suficiente para manter o seu padrão de luxo cada vez mais alto. Entendeu? Então o cara não tem problema nenhum. Ele planta, ele colhe, ele come. É digno, eu vou lá, vendo meu, meu, minha, minha camiseta, eu compro. Agora, quantas lojas eu tenho que ter para alimentar meu ego? 100? 120? Quantas pessoas eu tenho que pôr meta e ela tem que ganhar menos para aumentar minha meta no mês para poder eu comprar mais uma casa? Entendeu? Essa é a filha da putinha. Para mim, para mim. Mas você concorda, talvez, que é, existe um jeito de lidar com isso? É, que meio que ali as duas coisas lá, o empresarianismo e o humanismo. Empresarismo. Empresarismo e o humanismo. Sim. Por exemplo. É, eu posso escalar o meu negócio aqui é, e ter é, outros programas. E todo mundo feliz, todo mundo é, fazendo parte do meu crescimento. Eu tô falando, inclusive, financeiramente, sabe? A galera vem comigo e, e eu não e sei lá o empresário não está enchendo o bolso de dinheiro Sim. ele está ele tá sei lá faz criando coisas que ele acha foda ele está tentando desenvolver a coisa de uma maneira geral para que todo mundo que a maior que a maioria não é a maioria mas que a maior parte das pessoas que estão junto desse processo aí ganhem também eu também não consigo ver isso como negativo não, não. mas tem isso mas isso não chama direita não, isso, é, isso é, chama isso no... é exceção entre os dois será que isso não, é exceção. não chama direita é exceção, não isso não chama... nem foda se chama direita Ô, é velho aqui não coisa... se trata de ser contra as empresas é. as empresas são muito boas tem que se desenvolver tem que ter seu lucro mas não podem estar no patamar mais importante da sociedade, acima do ser humano. Elas não podem ser psicopatas, cara. Eu Elas concordo. governam como psicopatas. Sabe, totalmente indiferente com oh. miséria, com, com poluição, com veneno agrícola. Sabe, a transgenia nasceu do, da cobiça. Do um jeito de ganhar. É a empresa, mais. o agronegócio tão louvado, sabe como? E, pô, o que, que acontece? As águas são envenenadas, os ares são envenenados, as terras são os envenenadas. Os caras fazem tese. Eles fazem tese, eles contratam cientistas que provam o ponto de vista deles que o material compradas. químico pode ser bebido, entendeu? O cara paga viagem para o médico que eles chamam de estadias lá. O médico viaja para poder recomendar remédio a mais para você, para poder abalar a sua cabeça e pegar um câncer, velho, em vez de se curar. Então, cada vez que você vai no médico tem mais e mais remédio, inclusive é, é, fórmula que o cara não passa nem para você comprar na farmácia mais. Ele fala não, eu vou te dar fórmula, você faz manipulado e eu já tenho a farmácia aqui comigo, ela te entrega em casa. E cada vez mais você tem acesso a isso pro cara ganhar uma viagem no final de ano. É uma forma de, também de comp comprar a consciência do cara Sim. e de manipular e de foder todo mundo, velho. Então, assim, se o cara contrata alguns cientistas para provar o ponto de vista dele, que aquele produto, detergente, que lava o seu copo não vai te causar câncer daqui a 10 anos, que garantia você tem mais de qualquer coisa que você bebe e come? Entendeu? É. Então, a, o limite da empresa é não ser sociopata, é não ser psicopata. Ela tinha que ser uma empresa, gera lucro, quer dividir, divide, não quer manter o funcionário ganhando o que ele acha que tem que manter e tal. O funcionário trabalha se quiser. Apesar que a gente não sabe se tem essa opção mais, né? Se, se quiser, porque todo mundo tem que trabalhar do que os caras querem. Agora só tem uma empresa de transporte que é, que, que entrega alimento para todo mundo. Você vai trabalhar nela ou você vai fazer o quê? Entendeu? Então, as opções também estão se diminuindo, porque elas, as empresas estão escalando também globalmente. Do mesmo, que elas vão se concentrando, Sim. né? Sim. vão sendo comprados peixe grande comendo peixe pequeno e aí a gente volta a Marx que fala que o fim do capitalismo é a autocomisseração no capital ele fala isso o fim do capitalismo é quando ele come o próprio rabo tá ligado autocomisseração é quando destrói tudo esse é o fim do barato é, mas assim... autofagia autofagia é. mas <laughs> eu também não mas eu, assim, eu não consigo enxergar assim e talvez seja um pouco de falta de esperança da minha parte mas eu é, a, a nossa a gente precisa Comer bastante arroz com feijão para chegar num ponto que seria o ponto ideal da gente é, realmente discutir a, a, a na verdade que a, a maioria das empresas é, funcione nesse no esquema que não é ganhar mais dinheiro. Acho Sim. que acho que o ser humano ainda não está pronto para isso. O Cara. ser humano é um bloco homogêneo, velho. Eu acho, que a, eu acho que a gente não tá, cara. Mano, você tá partindo do comando da estrutura. O ser humano é heterogêneo pra caralho. Tem um monte de gente resistindo. Tem um monte de opções acontecendo. O MST, até onde eu saber, há 4 milhões de famílias que não usam fertilizantes químicos e nem agrotóxicos. Produzem alimento orgânico. É o maior produtor de arroz orgânico da América Latina, mano. Arroz orgânico, comida saudável. Sacou? Tem grupos assim. Tem pessoas Só não aparecem, com são apagados, orgânica. ficam no escuro. É. O nego não bota é. os holofotes ali. É. Assim como não bota os holofotes no mercado, bota na política. Tem pequenas feiras de, de negócios que a pessoa planta do lado e vende na cidade. Isso feiras é o controle das comunicações, cara. É. Mas não é Cada roscado. assentamento tinha que ter seu rádio, é. seu comunicador, sua TV, é. para passar as notícias esclarecedoras, velho. Eu viajando na Kombi antes da pandemia, quando eu via aquelas donas pretas com a bandeirinha vermelha, eu já parava ali. Em dez minutos, eu estava tomando café em alguma barraca daquela lá e ouvindo história do lugar, pegando informações. Quando eu fiz o Rio Doce, depois que caiu a barragem da Samarco lá em Brumadinho, eu fui de Brumadinho à Regência, velho. De Kombi, palma a palma, acompanhando toda aquela bagaceira lá. Aqui, lá em, em Resplendor, onde tem os Krenak, tinha também o um acampamento do MST. E ali eu peguei um monte de informações sobre que os indígenas pararam o... o o trilho do trem botaram um monte de tronco, sacou? Porque a única coisa é que não parava, velho, quando eu cheguei lá, eu cheguei assim um mês depois de ter caído, porque eu demorei um mês me preparando para pra... falta de grana, né? Tinha que produzir para poder viajar. E aí, durante todo o percurso, velho, desde Mariana, o que eu encontrava era um silêncio institucional ensurdecedor. Ninguém, ninguém falava coisas, nada. As pessoas têm medo da Vale, mano sacou e a Vale comprou todos os parlamentos e todas as prefeituras com dinheiro de campanha todo mundo calado mano agora tudo parado tá tudo assim de bobeira velho Eu chegava na cidade tava tudo assim parado não, e agora tem esse absurdo de, de Belo Horizonte também que os caras estão vendendo Brumadinho. é os caras estão vendendo não estão vendendo um morro inteiro lá de Belo Horizonte a Serra do Corral a Serra do Corral estão vendendo inteiro de madrugada os caras assinou barato velho de madrugada você vê como é que a coisa é criminosa é. né velho mas aí dúvida, a né? única coisa que não parava, mano, em nenhum momento era o trem, subindo vazio, e descendo cheio de minério, subindo vazio, e descendo 80 trens por dia, mano. Eu contei assim durante umas horas e depois fiz o cálculo com 24 horas. E, e, 80. E o, trens e o terror por dia. das ideias. Por isso que, que suas ideias são perigosas, porque o terror das ideias ela bala qualquer empresa, cara. A mesma empresa que, que puniu o menino por ter falado aqui no programa, que tirou o patrocínio, ela tinha um gabinete do ódio contra um motoboy, contra um cara. Ela criou um, um gabinete do ódio para destruir uma pessoa. Para evitar que ele virasse um símbolo, mano. Entendeu? Por causa das suas ideias. Então isso dá esperança, porque as ideias chegam, cara. A gente está no momento que as ideias chegam. O não cara se clica mata ali. A ideia, é a ideia não morre nem ferrando, velho. E quanto, e é tão ruim a, a, a questão que quanto mais cercia mais ela cresce. Então, isso dá esperança, velho. você vê, mano, tinha um indígena, o Douglas, que colocou os troncos lá e parou o trem. Só que parou o trem. Velho, em questão de poucas horas, veio um helicóptero da Polícia Federal, desceu na prefeitura, pegou o prefeito e levou ele para negociar com os índios. O que é que vocês querem para tirar esses troncos? E, na hora, ele conseguiu ração para o gado deles, é, três ou quatro caminhões-pipa por dia para levar para o território, porque esses caras estavam sem água... A coisa estava de onda, né, velho. Mas o que, que aconteceu ali? A empresa não pode ser afetada. Toda aquela população foi afetada. A empresa não pode ser afetada. Quando eu cheguei em Barra Longa, mano, que foi a primeira cidade onde forma ali o, o, o Rio do Carmo encontra com o Pirama, que junta com outro rio para formar o Rio Doce. Em Barra Longa deixa de ser escarpa e passa o rio a correr. sacou? Ali a lama subiu na área de lazer da cidade, que ele chamava de Orla. De um parque e tal. Quando eu cheguei lá com a Kombi, o prefeito tinha mandado caminhões, caçamba e tratores, tirando a lama, botando nos caminhões e saindo pela cidade, aquela porra pingando. Eu falei, caralho, isso é tudo metal pesado, está enchendo as ruas de metal pesado, paralelepípedo, velho. Isso aí vai secar, os carros vão passar, vai levantar a poeira e rolando normalmente, primeira coisa. A segunda coisa, eu consegui marcar uma entrevista com a mulher do MAB, do Movimento dos Atingidos por Barragens. Aí eu marquei, oito, seis horas da tarde, ela marcou seis horas da tarde, eu estava com o Rafael Lage também, que é fotógrafo, cinegrafista, pá, e tinha uma jornalista com a gente. E aí, marcando, eu fui quatro horas da tarde para o lugar, para assuntar, para ficar olhando como é que era. Quando eu cheguei, estava tendo uma reunião da comunidade, de representantes da comunidade, no auditório, com gente da Samarco, os uniformizados lá em cima. Na hora que eu cheguei na porta, velho, eu ouvi a frase assim... Tinha uma mulher em pé que tinha feito uma pergunta que eu não ouvi, mas a resposta era: o cara falou assim, não, não, a lama é inerte, ela não representa perigo para a saúde, não tem perigo nenhum, a lama é, é inerte, ela é inofensiva. Eu estava na porta, mano. Eu ouvi a frase e falei assim: os peixes morreram de quê? De susto? Os caras levantaram na mesma hora, conversaram entre si, ah, bom, então, gente, está encerrada a reunião, está tudo certo, pai, vazaram. No dia seguinte tinha uma caminhonete seguindo a Kombi. Velho. Como a gente saiu de Barra Longa e foi embora. Dois anos depois eu fiz o mesmo circuito. Velho, quanta gente doente, quanto tipo de câncer diferente. Os médicos, ó, dando remédio calado, ninguém falava. A Samarco parou de dar água, que a lei que a justiça obrigou a dar, parou de dar água, as pessoas estavam coletando água do poço tudo contaminado, velho. Câncer de esôfago, de intestino, de estômago, de garganta, de língua, todo tipo de câncer que você pode imaginar tinha, velho. Em barra longa prevalecia câncer na, no aparelho respiratório. Porque aquilo que eu imaginei estava acontecendo, a poeira estava subindo, as pessoas estavam adoecendo na no sistema respiratório. Câncer para caralho. Hoje o Vale do Rio Doce, mano, tem uma quantidade de câncer enorme e ninguém fala nisso. E os laboratórios, ó, Esfregando as mãos. O Estado comprando remédio, distribuindo, e não atinge todo mundo. Um monte de gente morrendo. Lá nos que mesmo, tinha uma mina que se recusou. Para eles, o Rio Doce é o Atu. O Atu é um rio sagrado. Ela falou: eu não vou deixar de me banhar no Atu. Dois anos depois eu fui lá, ela estava de cama, com câncer de pele e vários outros tipos de câncer. Aí eu até perguntei para o cacique: será que dá para a gente ir lá ver a mina e conversar com Não, melhor não. Ela tá sofrendo muito, não deixaram eu ir. Mas, porra, velho, olha o que está que acontecendo. É o povo, são 3 milhões de pessoas, são mais de 50 municípios, tudo afetado, velho. E o Estado fez o quê? Nada. O que, que tinha que tá fazer? Lá. Até agora ninguém foi preso. Tinha que tá? encampar, a empresa toda, para começo de conversa, prender toda a diretoria, sacou? Sim. Transformar a empresa em nacional, sacou? Mas é... É, acabaram de comprar, porra. Pois é. Você vê, Já foi o, é. foi Getúlio Vargas, né, mano? É. E foi um sufoco conseguir. E qual era a ideia do Getúlio Vargas? Nacionalista que era latifundiário e tudo, mano. Mas ele tinha um, uma, um nacionalismo do cacete Ele sabia que investindo na indústria estatal ele estava investindo no desenvolvimento do país. Tudo que os opressores não querem, que os colonizadores não querem, um país que faça frente. Os Estados Unidos sempre teve medo do aí Brasil. São, são ideias que quem gosta dessas ideias aí é o Ciro. O Ciro gosta dessas ideias aí. De... Não, não é só ele, não, tem outras pessoas que é, gostam O Ciro também. tá certo em várias questões também. É, eu passei, não sei, é passei em Fortaleza é, quando o Ciro era é, prefeito. Portanto, ele tá certo em várias questões, dele, não. inclusive, não, viu? Muito bem, não Não, não. Ele é, é um poderoso, mano. É um poderoso. Que tem ideias e bota lá, muito hum. inteligente e tal, mas não acredito nele, não, mano. É um privilegiado. Eu, eu acredito mais em alguém que teve fome, sacou? Alguém que cortou um dobrado. Porque essas pessoas criam aquela solidariedade automática, não como virtude, sacou? Mas isso não dá para esquecer também, não, Eduardo? Se você gelar seu coração, sim. Mas se você mantiver seu coração quente, mano, você sai da miséria. Mas a miséria não sai de você, não. Cada vez que você vê um miserável, você vai sentir aquela dor, sacou? Vai te incomodar. Já o privilegiado, que sempre foi privilegiado, e fala: Isso é porque o cara é indolente. Ele arruma uma xilocaína é. consciencial é. e fica tudo certo. Sempre foi assim, sempre vai ser. Isso eu escutei de criança. Minha mãe falava isso comigo: Por que tem tanta gente pobre? Por que as pessoas não são que nem a gente, que tem tudo o que precisa? Ah, meu filho, isso, o mundo sempre foi assim, sempre vai ser. Mas aí eu ia para a escola e falava... do mundo começou, não tinha nem ser humano. Não tinha bicho, não tinha nada. Depois nasceu o musgo, depois a planta, depois o peixe, depois o réptil, depois o mamífero. Depois o ser humano. Então, como sempre foi assim? E aí teve todas as sociedades que rolaram. Os coletadores, depois se sedentarizaram, começaram a plantar. Diz que com... Transferências de outros planetas para cá, chegou uma galera que trouxe mais luz e organizou mais a sociedade e tal. Aí começou reinados, começou a ter a coisa territorial, era idioma, era bruto, era violento, mas estava em evolução permanente. E não era assim. Saca? Depois apareceram os nobres e o povão. Era nobre e povão. só. Depois a coisa foi se estratificando e tal, virando isso aí. Aí acontece a miséria total e absoluta. Fruto da industrialização, velho. Fruto da necessidade de explorar o trabalho. É preciso ter miséria para o trabalhador se submeter à exploração sem reclamar. Mas, porra, é... a industrialização. Por que, que tu acha que a bandeira da esquerda é vermelha, mano? Sei lá. Por quê? Porque todas as associações de operários que reivindicavam direitos eram atacadas de tal maneira pela polícia que aquela bandeira che... acabava vermelha de sangue. É, vermelha de sangue. E aí o vermelho virou a cor dos Verde que lutam pelos seus direitos. E aí, para esterilizar essa luta, colocou-se na mão dos acadêmicos, que são privilegiados. Não pisa fora da rica, não, que você perde seus direitos, você perde seus privilégios. Então vamos conduzir as massas. É aquilo Mas... que eu falei, mano. Quer conduzir a massa, vai entregar pizza, velho. É. Mas estar, assim, é, viver no, em 2022 com a tecnologia que a gente tem, a gente passou por diversos percalços aí e realmente atingiu uma porrada de gente. Você falou da industrialização. Não era ah, possível velho, a gente estar tá aqui sem. Desenvolvimento tecnológico é muito bom, velho, mas ele tem que ser acompanhado do desenvolvimento moral. E ele não foi. Não. É preciso desenvolver a moral agora. Já tem tecnologia suficiente. Nós estamos num mundo sem moral um mundo com, com miséria, com abandono, com escravos porque são escravos com gente desabrigada. Com essa barbaridade, essa perversidade toda. O que? Eu dá preciso certo. Se desenvolver. Né? Ah, qual, é, o, o plano que deu certo, certo, certo no quê, né? Não, não é, é. O plano ela ela deu, deu certo, certo pra quem, né, mano? Pra quem? É, o, o, o meu ponto não é nem é a gente deu certo. O meu ponto é a, a gente passou por um momento de. Na Revolução Industrial, por exemplo, onde crianças trabalhavam. 16 horas. 16 horas e o caralho, não sei o quê. É, mas analisando assim, pelo menos superficialmente, foi o que trouxe a gente até aqui também. Não é. foi o que trouxe. A gente chegaria aqui com isso ou sem isso, mano. O tempo não para de passar e não foi a industrialização que fez o tempo passar. O tempo já passa desde aparecer o ser humano. E vai continuar passando até depois de desaparecer. Se, vai, se é que vai desaparecer. Você é a dizer que a pandemia acelerou o processo tecnológico que a gente está agora, a falando pela internet tudo e não tendo que trabalhar e ser home office, tá ligado? Tem gente que fala, de não, a pandemia. Acelerou, não, tô falando, é... não tô falando que foi bom. Sim, sim. Não tô falando não, que não. o processo foi, foi assim, foi, foi humano, foi é... correto. Os capitalistas mas... dizem que o dinheiro é que estimula o cientista. sabe que eu, eu uma vez li uma coisa que o entendeu, que entendeu, escreveu, é. ele disse assim: eu estudo pelo prazer que eu tenho de dizer para as pessoas o que eu tô descobrindo. Não é pelo dinheiro. Não é pelo dinheiro sou eu que estou dizendo. Mas eu acho que pessoas vocacionadas têm prazer em descobrir coisas, desenvolver coisas e servir o coletivo. É uma falácia dizer que é o dinheiro que estimula o cientista a estudar. Não, velho, é o dom dele. No meio desse, dessa multidão abandonada está cheio de vocação sendo perdida. Com certeza. É interesse Com social certeza. verdadeiro, profundo. Oferecer as condições, criar as condições para essas vocações se desenvolverem. Em é benefício da própria isso. sociedade. É. E se é gente que sofre, que pena, é gente solidária. Sacou? É gente solidária que vai querer servir, que vai ter prazer em servir o coletivo. Não é gente gananciosa, a gente quer viver em paz, velho, porque não tem paz para viver. Se tiver paz, já está bom. Se vai ter um ou outro ganancioso, é a exceção à regra. A maioria quer viver em paz. Se eu viver em paz e exercer meu dom, porra, eu vou fazer o meu melhor. E eu vou ter prazer em servir todo mundo. É uma falácia, mano. Quem prega isso é quem tem muito dinheiro. Ou quem dá valor. Tem o cérebro lavado enxaguado e admira demais e acredita nessa ideia. Porque essa ideia ela é construída em laboratórios de pensamento e implantada no inconsciente coletivo. A maioria cai nessa. E o que, que tu pensa sobre a existência de... Bilionários é um sintoma do primitivismo, primitivismo social que a gente vive. É constrangedor, mano. Só é constrangedor você ter de sobra diante de uma multidão que não tem nem o que precisa para viver. mas assim, É falta de humanidade, é falta, falta de espiritualidade. Por exemplo, é o Elon Musk. Mas tem o cara, ah, não, eu dou emprego, dá porra nenhuma. Você depende dos seus funcionários, tira os funcionários daí. Ia ser engraçado né? o cara chegar do lado de uma favela, construir uma fábrica, e lá e falar ah, eu vim aqui dar emprego para vocês. Não, é que ninguém tá afim dos seus empregos não, pode ficar com eles todos para você. E aí? Fê, você senta em cima dessa não, fábrica. Pode aí. ficar, a gente não quer não. A gente está precisando dos seus empregos não. E aí? Pelo amor de Deus, eu preciso de empregado, o cara vai dizer. Uhum. O que falta é consciência social. Para fazer isso, eu não, eu não vou te servir não, mano, a não ser que você me respeite. A gente tá falando dos bilionários. E o que tá mais é, aparecendo aí é o Elon Musk, especialmente porque ele comprou o Twitter, né? Gastou 40 e tantos é bilhões de Pepe dólares. Como falou o Pepe Escobar, o Elon Musk deita com o Pentágono, né? De... Foi ele aí, que declarou ter... que eu dava golpe. E quando deram golpe na Bolívia, e a gente dá golpe em qualquer lugar mesmo. Nós estamos afim dos nossos interesses. Aí tá é. cheio de para pra minha bateria. Sim. Foi ele que declarou essa falta de respeito com o mundo inteiro. Foi. Mas, porra, o... o... Se a gente for olhar assim, o, falar de bilionário, o Elon Musk ele é bilionário pra caralho. É... Mas assim, não é como se ele tivesse <coughs> um bilhão de dólares na conta dele. Ele tem os bilhões dele, são para funcionar todas as, sei lá, as SpaceX, Tesla, o caralho, não sei o que tudo mais. É, é um jeito de, de, de fazer a tecnologia ou a humanidade, de certa forma, a sociedade, ir avançando também, não é? Não, tu não acha? A sociedade avança apesar dele, mano. Velho, para mim, tudo que representa muita riqueza, banco, por exemplo, não podia ser privado. Tinha que ser público. Todos os bancos tinham que ser público, o mercado financeiro tinha que ser público e não privado. Mas a gente não tá Não podia pra produzir, isso, hein? a gente quem? A gente quem? tá precisando Mas disso. Mas os, os caras que não. mandam nessa Agora porra. Agora estão mandando, isso que eu tô falando é até perigoso, mano. Porque eles estão mandando e, quando eles veem uma ideia dessas eles vão para cima. Espera aí, tem que calar esse sujeito. Eles estão fazendo isso. É que nos Estados Unidos, velho, que foi avançando com a OTAN, criou a guerra da Ucrânia para criminalizar os potenciais adversários. A Rússia tem um exército que não é tão grande nem tão forte quanto os Estados Unidos, mas que tem armas de muito mais precisão, muito mais evoluído do que os Estados Unidos. A China está ali do lado, fechada com a Rússia, tem uma economia mais forte do que a dos Estados Unidos. O eixo econômico está mudando para lá. Os Estados Unidos vendo que está perdendo a, a, a hegemonia, ele está fazendo de tudo, mano. Está criando tumulto. Está sendo bolsonarista. Não quer cair, velho. Então está Bolsonaro... destruindo tudo. A guerra do Iêmen velho, tem quatro anos. Morreram 400 mil pessoas. 100 mil crianças morreram de fome. Porque a Arábia é Saudita, aliada dos Estados Unidos com armas da indústria de armamento dos Estados Unidos. A mídia fala alguma coisa? Quantos ucranianos morreram? Alguns milhares. Lá morreram centenas de milhares e ninguém fala nada. Não é que não é para falar da guerra da Ucrânia, mas é para falar da guerra do Iêmen também. Tá acontecendo, mas não dói, né? Está acontecendo, mas não aparece. O Sudão, na África, em vários lugares está tendo genocídio. Inclusive guerras mantidas pelos Estados Unidos. Exato, é interesse, deles. é interesse deles. Mas eles falam: ó, oh, como Putin é malvado. Olha, ele é um demônio. Eles pessoalizam a coisa. Eles não falam do contexto. Desde que caiu o muro de Berlim, velho, que eles se sentiram dono do mundo, agora não tem mais adversário. E aí não se falou da Ásia. A Ásia foi se desenvolvendo e os Estados Unidos nem viu. E agora está num outro patamar eles querem que volte a estar no patamar anterior. Não vai voltar, parceiro. Mas Agora, eles vão ideia... causar muito sofrimento ainda, porque são muito poderosos ainda. Isso que se fudeu nesse moleque que eu já matei. Mas aquela ideia, essa ideia que você falou, aí, por exemplo, porra, tudo que tem muito dinheiro deveria ser de Tudo todo que mundo. representa poder demais, velho. Tá, tudo que, tudo que, que tem nas cabeças a gente perde. banco, etc. Eu acho que a mídia privada, é, aliás, privada é um nome ótimo para essa mídia que a gente tem. A mídia privada, velho, ela não deve desaparecer. Só que o Estado tem que criar mídias públicas e investir para elas ficarem fortes e não ficar sabotando a mando da mídia privada como sabota as TVs públicas. Mas tu não acha que é... tu confia nos caras que estão lá no, no, no governo, para não falar poder? Tu confia nesses caras para gerir esse Ele, tipo de coisa? Algum e tudo deles mais? fala em banqueiro e denuncia que o poder é dos banqueiros? Não, não dá pra confiar, né, parceiro? Não dá. Então eles escondem o um jogo. Então todos, aí fodeu, né? Porque vamos todos. e vamos, mas tá bom, só Não, vamos jogando, mano. Eu não confio no Lula, mas ele tem que ser eleito. Entendi. Sacou? Porque ele é uma peça útil agora no tabuleiro. Em prol da população. Porque ele conhece o sofrimento. Ele é solidário ao sofrimento e tudo que ele puder fazer. Se o coração dele mesmo... não tiver esfriado. Olha, falou. velho, pelo governo que ele fez, não esfriou, não. Só um cara que assume o governo e fala que o objetivo dele é que no final do governo o brasileiro tenha três refeições por dia e trabalhe realmente, você vê que ele faz isso, apesar de ter feito permitido um monte de hediondezes da, da, do poder econômico, né? como 250 mil famílias serem expulsas, liberar os transgênicos. Os bancos ficaram mais ricos. Mais ainda. ricos, entendeu? Apesar disso tudo, ele abriu espaço. Ele não esqueceu sua origem. Então eu sinto que o coração dele não esfriou. E no discurso dele. Outro dia, mano, eu estava assistindo ele fazendo um discurso e ele começou a falar uma parada que o paz as orelhas levantaram. Sabe? Eu não sei se o orçamento participativo pode ser retomado, mas a população tem que decidir o que fazer e tem que entender, aí parece que alguém sinalizou para ele, porque de repente... E tem que entender também que a mulher tem trabalho em casa, tem que respeitar o trabalho, e mudou completamente de assunto. Ele deve ter gente ali por perto que sinaliza para ele, sacou? Que de repente ele começou a falar do orçamento, já acenderam os alertas. Oh, não, sai daí, sai daí, sai. É o trabalho da mulher, que tem que ser porque ela lava a roupa, ela vai ao chão. O cara é vaselina, parceiro. E ele não pode incomodar o poder, senão ele vai ser atacado de forma contundente. Os vaselina me assustam também, sabia? Mas é preciso, senão não chega, mano. Ainda precisa ter vaselina. Bota um cara purista e dizendo o que, é que ele vai fazer. Ele morre, mano. E outra coisa é deposto, do... né? O edeposto é, é preso, é denunciado. Do Elon, eu queria dizer do Elon Musk, que eu vejo muito nele assim, que ele entendeu tanto o jogo de, da oportunidade, que ele falou mano, eu não preciso nem fazer nenhuma manobra muito foda, é só eu blefar que eu vou comprar um Bitcoin que o bagulho acelera. É só eu blefar que eu vou vender que cai. Então, qual é a mídia que eu tenho, que eu posso ter, que eu posso blefar a hora que eu quiser? É o Twitter. Entendeu? Então ele entendeu, ele é o pior tipo de bilionário que tem, que é o bilionário especulativo. Ele sabe especular. O Bill Gates não especula, mano. Ele cria o produto, trabalha no produto, lança o produto e vai lá trabalhar. O Elon Musk então, já está vivendo especulação faz tempo. Ele pôs um cara vestido de robô para fingir que era um robô que ele ia lançar. Aquilo é um blefe, cara. Parecia um cara dançando lá, o mundo todo parando para ver um robô que é um cara ser humano. Entendeu? Um falso então, robô. É um falso robô. Aquilo é um blefe, então ele já tá blefando tem um tempo, mano. Tá Quando ele lança o SpaceX e todo, tudo extraordinário, não, que agora vão colonizar a Marte e tal, ah, aconteceu mais o quê? Nada. Mas é, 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 é o, o cão. Mas por sabe? que tu acha que, que é negativo ele, ele ter o Twitter? porque ninguém podia ser detetor de uma mídia com pensamento que não seja para todo mundo ou que seja mas não uma mesa é gestora todo mundo hoje em dia não mas que seja uma mesa gestora mas essa mesa gestora ela é dominada 95% de um lado e eu não estou tirando esse Sim. número do meu cu Sim. entendeu é, é realmente 95% você tem dados é, eu tenho dados nesse caso <laughs> nesse então, caso assim, você tem dados 95% é de, da da galera que, que... Que tava ali. E eu não tô falando só o Twitter, não. Isso daí é um número que ele é constante, assim. Eu acho que o que tem menos tem 95%. Então, por isso que a Folha de São Paulo fez o que fez com esse país. Por isso que a Revista Veja fez o que fez com esse país. Fez propaganda da cocaína quando ninguém sabia o que era cocaína. Invadiu as periferias de cocaína quando ela pôs um, um canudo de ouro mostrando que era cocaína. Por isso que a Folha de São Paulo, quando quer acabar com a carreira de alguém, faz um artigo e acaba. É porque 95% sempre foram desses caras. Entendeu? Então, assim, não quer dizer que é benefício nenhum. É, sempre foi de uma no, família só. No caso, só. Do, no caso do, das redes sociais, 95% das paradas é de esquerda, tá ligado? Porque eles acontecem lá no, no em São Francisco, que é majoritariamente a galera de esquerda, não sei o quê. E, pô, assim, no, é, existe... É, dá para Se você olhar, assim, com um certo viés, você consegue enxergar que tem uma, uma corrente de pensamento... É predominante nas redes sociais. A sabe? corrente predominante das redes sociais é de direita e ultradireita. Ah, não é? É, eu provo para você. Ah, Quanto tempo é. que eu tô com um canal, o cara monta o um canal caminhoneiro do, do bisonho lá da, do, do inferno, do não sei da onde. O cara no outro dia tem 40 mil visualizações. Ou alguém tá impulsionando e pagando aquilo ali, ou então todo o todo povo dele que tá ali numa cidade de 50 mil pessoas, 40 mil pessoas é de direita. Então, assim, o pensamento. O que, que a rede te mostra o tempo todo? Ela te invade com gente que ou não pensa nada, ou pensa pela direita, mano. Quando que você abriu a internet que vê... só dentro da bolha psicopata, que nem a minha, que só vejo coisa que me interessa, assim como todo mundo só vê coisa que me interessa, que abre pra gente o nosso mundo. Mas se você abrir a rede no num... tudo que você puxa, ele vai para quem impulsionou, vai para quem tem um pensamento de extrema direita, praticamente de extrema direita. A rede ela é extremista. E a extrema esquerda, ela morre muito fácil no argumento. Da... Porque ela não é extremista sem assim, ser humana. Então não interessa. Agora, o ódio plantado pela vertente de direita, ele vai, ele vai, não tem limite, não, mano. É uma madeira de piroca, é fake news de tudo que é jeito. Vai não, inventando. É eu, eu entendo que, que assim. que e é... tem, o WhatsApp a direita, também, viu? O WhatsApp sim. é a maior ferramenta disso. Eu acho que, que o pessoal. Se você estiver falando que assim, que o pessoal com pensamento de direita soube utilizar melhor a ferramenta internet. Eu concordo. Também. Assim, as eleições de Trump, de Bolsonaro, caralho, foram claramente influenciadas e impulsionadas por redes sociais, por fake news, caralho, não sei o que isso aí teve. Não dá para dizer que não teve. Mas o que eu estou dizendo é que não, não é isso. No entanto, não quer dizer que, que a, a, a esquerda não é predominante. Quer dizer que a esquerda não acreditou no poder da coisa. Não, não é que não acreditou. Ela não voltou para isso. Ela não voltou pra isso. Não alcançou isso aí. Me mostra um programa do tamanho do Flow que seja esquerdista. Com o teu número de visualização, de corte. E TV de tudo. 247? É, vai ver o alcance da TV247. Mas eu sou. Mas eu sou. Eu, eu 3 mil pessoas, 5 mil pessoas pela live. Entendeu? Porque assim, eu, eu não quero ser tô eu, eu, de. todos dizendo sei, que vocês são de direita. Mas é, o que eu tô dizendo é, eu, eu, eu quero ser de esquerda tanto quanto eu quero ser de direita, que é zero. Eu gosto de, de olhar para pra as pras questões assim imprimir a minha vivência nelas. Então, assim, vai ter pauta que eu vou pensar como um cara de direita pensaria. E vai ter pauta que eu vou pensar como um cara de esquerda pensaria. Pô, parceiro, essa balança não tá equilibrada, mano. A esquerda, pelo menos, tem proposta de sociedade. Se inconforma com injustiça. A direita justifica essa porra com mentira, do jeito que tá aí para piorar. Não tem uma balança aí. A direita não está equilibrada. Ela legitima Legitima e briga para manter assim e piorar ainda. E favorecer sempre endinheirado. E criar mentalidade competitiva, conflituosa. A esquerda tem várias correntes de pensamento, né? Eu não gosto dessa expressão. Eu sei. Mas, pelo menos, são mas centradas na injustiça. A gente está sempre debatendo como vai ajudar o próximo, como vai Exato. deixar como é que as coisas para todo mundo. Como... como é que acaba não, com a miséria. Não é perfeito, não. meio Por que, meio que não do se caminho? estuda a origem da miséria, mano? Com tanta universidade, com tanto universitário, por que, que a existência da miséria não é tema central? Não incomoda? Para mim, miséria é prioridade social. A sociedade não pode ter miséria, não pode se conformar com ela. O que, que causa a porra da miséria? É só estudar, mano. Não sei muito fundo, não. Não precisa nem estudar. Se você tiver senso de observação, você vai perceber. Mas, pô, por exemplo, se a gente for falar de, de como eu enxergo o movimento de é, mais pessoas resolvendo seu próprio problema, e com isso eu quero. Vamos lá, vamos dar um nome. É, tornar a sociedade mais. com uma visão mais empresarial, eu tendo a achar que esse é o melhor caminho mesmo. Porque assim, eu tendo a olhar para. É, tem uma galera que, se você ficar esperando o Estado, cara, do jeito que está hoje, ele não vem. não, não Mas ninguém é está esperando o Estado. Estado. Ninguém espera o Estado. É compreender o Estado, velho, e agir em cima dele. Fazer pressão popular. Mas para isso tem que ter conscientização. Para isso política tem que ser tirada dos partidos, tem que ser discutida nas comunidades, sem partido nenhum. Vamos discutir a situação, vamos discutir o orçamento do nosso lugar, vamos observar os parlamentares, o que, é que eles estão fazendo. Determina uma comissão de gente interessada, escolhe aqueles, aquelas exceções da comunidade que tem condição de observar e tem interesse nisso. Vai ver que leis estão sendo feitas. Vai ver quem financiou a campanha de cada um. Vai ver quanto é o orçamento da prefeitura. Vai ver o que está que que tá sendo distribuído essa, esse orçamento. Para qual secretaria? Para quais ações? Quanto que está assumindo sem explicação? Vamos botar isso no ventilador, mano. Sim, sim. Sacou? Isso é fazer política. A política não pode ser reduzida a partido, mano. A política é onde tem coletivo. Ou devia a, política, ser. a política partidária ela foi construída para não conseguir modificar as coisas. E o que consegue modificar as coisas? Mas não é movimentação do povo. Você vê como é que o povo, os políticos apavorados quando vem não, movimentação eu do povo? Concordo com isso. Concordo com isso para caralho. Tanto que um político pega a legitimidade do outro quando ele perde o apoio das massas ele vai no outro político que está junto com o movimento ali social e fala não eu preciso desse cara junto. Só que o interessante é que quando eles montam um movimento para poder atrair eu e outras pessoas que, que conseguem juntar a gente, né? Eles vão lá para falar e a gente vai para assistir e aí eles dão o direito a gente fazer uma pergunta <laughs> ou uma colocação de cinco é minutos. É isso que não Olha pode. Olha como tá errado. Entendeu? Olha como diverge do que ele falou. Então o cara vai para nossa comunidade, ele quer um evento para falar três horas, a gente ouvir depois poder fazer uma pergunta ou fazer uma colocação de cinco minutos, entendeu? Então tá tudo errado. A é. gente tinha que ir lá para ouvir. Tinha que ir Exatamente. lá para ouvir. Pra ouvir pra... Quem são as lideranças? Vou aí ouvir vocês. Não, e a comunidade tinha que se reunir, resolver suas prioridades, suas necessidades, e lá no parlamento e exigir. Oh, nós precisamos disso, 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 disso. disso de vocês. Sim. Agora eu quero ver. quero ver. Quero ver rolar. Como o Gaspar dos África sempre falou: dez maloqueiros de cada, quebraça, de cada quebrada faziam arregaço só 10 maluqueiros de cada quebrada, ia fazer um arregaço. Imagina, quantos bairros tem? Jardim Lídia, Jardim Comercial, Jardim Lá, Nossa Senhora, Jardim Anja, Parque Santo Antônio, vai contando. Olha o tanto de 10 caras de cada lugar desse, só que a gente consegue juntar 10 caras de cada lugar desse, nem para fazer uma ação social, nem para reivindicar com o político, para poder vestir uma camisa de outro time e a gente ir lá matar o outro, para poder a gente ter uma guerra de quadrilha, para poder a gente pôr um fuzil para matar outro cara do tráfico. A gente consegue fazer tudo isso por outros motivos. Mas isso não isso não demonstra uma uma falta de fé completa no nosso governo e na nossa política. É então, óbvio, parceiro. Que ninguém tá... Não dá para ter fé nessa nessa estrutura. Mas por, mas por outro lado a gente meio que é, é para mudá-la. Se o poder é tá Por meio dela, primeiro né? Primeiro perceber, né, parceiro. Se você quer mudar a coisa assim de uma hora para outra você não vai conseguir. É preciso abrir espaço de discussão, é preciso perceber o que acontece, é preciso acender luzes. Uma vez eu tava na Amazônia, velho, e, e, e uns um garimpeiros me chamaram para comer. E eu fui lá comer com eles. De boia. Mes de boia? É, é. Caralho. Me deram, eu tava comendo para ver peixe. De repente eu vi os caras rindo e olhando para minha cara, rindo e olhando pra minha cara. Sabe o que tá comendo aí, Ripe? Aí eu falei, não é peixe não? Não é cobra! Eu falei, oh, parece peixe. Continuei comendo, achava que eu ia ficar horrorizado. Mas aí o cara fez um comentário que me chamou a atenção ele falou assim é, eu não me lembro uma pergunta que eu fiz a ele mas ele falou assim duas toneladas de cascalho barro e pedra para achar um grama de ouro eu falei nossa parece a humanidade duas toneladas de cascalho para um grama de ouro então é preciso ir nas periferias com a bateia e garimpar as exceções velho porque as exceções periféricas são muito mais capazes e fortes do que as exceções da classe média, dos instruídos. Porque tem exceção na universidade, eu conheço várias e são louváveis. Sim. Mas não tem a força que tem os sobreviventes da periferia. É preciso garimpar essas exceções, juntar e criar espaço para conversa para falar sobre a sociedade, sobre a comunidade, sobre o país, sobre o mundo formar uma visão geral, geopolítica, mundial. Mas isso não vai acontecer espontaneamente, não. precisa de um trabalho aí. Não é? Por que, que não pode acontecer espontaneamente? Você sugere e isso acontece, mano. E se não me engano, isso já está acontecendo. Já acontece, chama sarau, muitas vezes, outras vezes chama show. Cada um tem um nome, mas acontece. acontece Quando o cara está tá no palco. E é antes verdade. de cada. O cara, mano, tem quinta série, semi-analfabeto, é o cara está passando fome, mas ele sobe no show, do palco de rap, e ele fala meia hora. Da verdade dele, do que pode mudar na vida das pessoas, que a pessoa tem que ler, tem que estudar. Taíde fala isso há 30 anos que tem que é estudar. Verdade, é verdade. Eu ouvi do Taíde a primeira vez. Estuda tudo. É, que... Então, retiro o que eu disse, acontece é. espontaneamente sim. Dá pra. Existem vários exemplos. E é mais bonito, hein? Eu já vi ele no saraus na quebrada ali falando. É mais bonito quando você vê um show para 20 pessoas dentro da comunidade e você sabe que não foi cobrado, que é humano, que tá lá por todo mundo e depois que desliga o microfone continua lá. E aí, continua gerando mais coisa depois à noite, sabe? Gera mais debate, gera mais impacto. Ali, um maninho dali, se eu estiver mentindo, você me corrige. Um maninho que viu ele falando há três anos atrás foi lá e montou um Grêmio depois de três anos. O outro foi lá e montou uma livraria na quebrada, um sebo, sabe? E aí vai plantando, vai plantando. E essa é a esperança, cara. Essa é a esperança. Sim. Do verbo esperançar. Deixa eu ler que chega. Porque eu, eu já dizia assim: chega de esperança. Eu quero tive e dança. Atividade. Atividade, boa. O cego visionário mandou aqui. Fala, Eduardo, beleza? Imagina que amanhã tu acorda e descobre que está mais rico que o Alan Musk e o Jeff Bezos juntos. É o cara mais rico do mundo. O que você faria com essa grana? Como usar essa grana com responsabilidade? O que diferencia consumo consciente de consumismo? Velho, eu não, não, não consigo imaginar isso, não. Acordar amanhã e ter um monte de grana. Como assim? De onde veio essa grana? Eu não espero por isso não. Eu não sei. Não sei o que eu faria. Talvez eu começasse a procurar abrir rádio em tudo quanto é favela por aí Em tudo quanto é associação. Procurar os comunicadores porque cada lugar tem seus comunicadores, velho. E criar condição para nego se comunicar para não ficar dependendo da mídia como produzir a comunicação e não ficar passivo esperando a comunicação chegar. Porque isso é um perigo, mano. Ali está a psicologia com do inconsciente. Certeza. Chega com um sorrisos sedutores. E convence mesmo. Ainda criminaliza o seu amigo. O Malcolm X falava isso. Se você não prestar atenção, os jornais vão fazer você odiar seu amigo e amar seu inimigo. Sim. E isso é prática cotidiana. Isso já acontece. Olha aí. O governo estava tava trabalhando... Diminuindo a fome, abrindo espaço nas universidades para quem foi roubado, para quem foi sabotado nos seus direitos. Foi derrubado com Peteleco, velho, porque não criou raiz, não falou a língua da massa, sempre nessa arrogância de conduzir o povo, de fazer caridade, em vez de levar o saber, entrega o poder de decisão para o povo, mano. Na periferia tem uma sabedoria muito superior a qualquer saber acadêmico, ainda tem uma consciência social. Sacou? Vai ter interesse, a prioridade de quem está sofrendo mais. Aí, aí vem as perguntas depois: mas por que que o povo assim da periferia está votando nesse cara? Por que que o colégio eleitoral dele foi nessa parte da periferia? Eu falei: sério mesmo que eu tenho que responder isso para você? É sério? Entendeu? que eu vou ter que reduzir todo 500 anos aqui para você? Entendeu? Então é muito louco. Muito louco. É sabotagem. sabotagem. Simples assim. Qual a diferença entre consumo consciente e consumismo? consumo consciente deve ser você consumir o que você precisa né o consumo compulsivo ele falou consumismo consumismo é o consumo compulsivo quando você não cansa de consumir você está sempre querendo consumir mais e mais e mais e mais e mais é uma paranoia velho que vai levar você para o depressivo é questão de tempo o José Guilherme diz aqui boa noite sinceramente vim em seus vim em seus vídeos Calma aí. é comigo Sin... diretamente Eu, comigo? talvez seja peraí Boa noite. Sinceramente, vi em seus alguns de vídeos, caralho, você dizendo que ser pobre é bom. É uma grande inverdade, pois ninguém quer ser, quer ver seu filho pedir um brinquedo ou algo para comer e não ter para dar. Ninguém sonha em ser pobre. Vocês viveriam na Venezuela, Cuba ou na China comunista? A velha é para responder mesmo. Você fica à vontade. Mas, ouviu assim. da minha boca dizer que ser pobre é bom? Não ouviu, tá inventando, mano. Ou eu, vi, eu vi errado, vai lavar as orelhas, mano. Entendeu isso, entendeu isso. <laughs> o, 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 Não, eu, encontrei é. eu encontrei mais humanidade na galera fodida. encontrei mais solidariedade. Eu encontrei mais afeto, mais transparência, é. mais garra mais capacidade de superação, mais um monte de coisa. Agora, ser pobre é bom, velho? Eu acho mó barato quando o cara fala assim, vai morar na Venezuela, vai morar em Cuba. Vai... E aqui, cara? Aqui tá da hora, aqui é Miami Beach, tá ligado? Onde nós <laughs> estamos vivendo? Não tem ninguém passando fome, não tem ninguém roubando, não tem ninguém sendo assassinado. Nós estamos no lugar da hora, tá ligado? Porque o cara fala do lugar de fala, o lugar de fala é importante. De onde ele tá falando? Do lugar da hora? Porque o lugar que a gente vive não é esse lugar da hora aí, não, tá ligado? É, tá que... propaganda a mídia, velho. É? é isso é. que a mídia diz. Né? É, se você for lá na ONU e pegar os organismos, a Unesco declara Venezuela e Cuba territórios isentos de analfabetismo. Por que, que os Estados Unidos não entrou lá com os marines? Sabia que, ter que causar, ia ter que causar um genocídio, mano. Porque tem um povo consciente, que sabe que eles eram um quintal, sabe que eles eram um prostíbulo dos milionários estadunidenses, até derrubada de Fugêncio Batista. Quem é que fugiu de Cuba? Os milionários que serviam os estadunidenses. Quando foi feita a reforma agrária, a primeira fazenda a ser dividida foi a do pai do Fidel Castro. Todos os fuzilamentos que houve foram decididos em tribunais, velho, porque lá tinha a pena de morte. O cara torturou, o cara matou, era a rapaziada do, do fulgêncio Batista, que estava colocado lá pelos Estados Unidos. Aquilo era um bordel, velho, com um analfabetismo enorme, miséria enorme. Tanto que quando, Fidel, quando a revolução foi feita... A revolução não foi feita pelo Fidel, foi feita pelo povo cubano. Fidel só estava na frente. A primeira coisa que o cara fez convocou os universitários, os estudantes, para exterminar o analfabetismo. E o lema é, primeiro, saber ler. Segundo, saber escolher o que ler. Então você tem um povo instruído. Isso é reconhecido pelo que é reconhecido por qualquer pessoa mais lúcida que conhece a realidade. Porque os fatos são distorcidos pela mídia. É um país que não interessa ao interesse econômico. Então, é evidentemente que a mídia vai usar esse veneno dela para difamar os milionários, Castro, né, os assassinos e tal. Mas Pô, eles velho. são assassinos mesmo, né? Você sabe o que são, velho? Ou você imagina que são? Eu imagino que são. Eu não acredito nisso, mano. Pelo contrário. Você já ouviu os discursos de Fidel na ONU? Não. Eu ouvi muitos. É? É. E é. Você sabe que Fidel proibiu... É, estátuas dele proibiu o busto, rua e praça com o nome dele? Que te dá dor estranho né, velho? Ele não queria. Ele falou: uma nação não pode depender de ícones e heróis. E ela tem que se defender por si, tem que se valorizar. Você sabe que em Cuba tem um médico em cada quarteirão? Você sabe que 60% dos estudantes de medicina são de países pobres, africanos latino-americanos? Que vão para Cuba estudar. Sim, eles recebem, velho, de graça. Eles só exigem que você tenha envolvimento com algum movimento social interessado na harmonia do seu país e que você declare que, vai, que tem amor irrestrito pelo ser humano e que vai atender prioritariamente quem não pode pagar. Isso é regra lá. E você sabia o tanto de dezenas de ricos... Brasileiros que vão procurar Cuba quando estão desesperados com tratamento de câncer, para poder sobreviver mais, para viver mais. Confiam na ia... medicina, mano. Confiam na medicina de lá. Então pedem desesperadamente para ter um espaço para poder. A medicina operar... de lá é feita com amor, velho. Eu, eu fui com a minha neta no médico cubano, lá no meio da roça, sacou? Que ele vai onde não tinha médico. O médico daqui não quer ir. Ele dizia: não tem recurso. E aí o médico cubano fala: se não tem recurso, é por isso mesmo que você é de médico. que O cara atendia lá. E eu fiquei encantado, velho. Quando eu cheguei às sete horas da manhã, ia começar às oito. Eu nunca tinha visto o cara. O cara era baixinho pretinho, velho. Não tinha pinta de médico para nossa cultura, sacou? E ele tava lá, com o jaleco branco, trocando ideia com os pacientes que estavam chegando ali na sala de espera, enquanto as enfermeiras estavam arrumando lá o, o consultório. E ele tava ali conversando, chamando as pessoas pelo nome. Quando eu passei por ele, assim, que brisa ia lá no, no balcão para fazer ficha, ou sei lá o que, que que era. Aí eu ouvi um sotaque, né? E já sabia que era médico cubano. Brisa falou comigo assim: Eu vou levar a Alice amanhã para examinar a garganta que está inflamada lá, na, lá no posto de saúde. Eu falei, ah, beleza, vai lá. E eu dava gengibre, alho, mel. Não, não, mas eu vou lá, lá um médico é cubano. Você quer ir? Eu falei, cubano? Quero. E aí cheguei e vi aquele neguinho lá, conversando com as pessoas, pessoas super afáveis com ele e tal, todo mundo pobre, mano. E ele lá, trocando ideia, sentado, ouvi o sotaque, cheguei perto. E ele tava falando, e aí, como é que tá o joelho do seu pai? e o fulano de tal como é que anda oh, fala com ele para ele beber água ele não gosta de beber água o cara estava envolvido ali com as famílias sacou aí de repente lá de dentro vinham as duas enfermeiras é, doutor Ravel nem me lembro se era Ravel mesmo acho que era Ravel tá tudo pronto pode começar tá tudo pronto quem é que é o primeiro ah sou eu então vamos embora abraçou o cara e foi lá para dentro quando eu fui lá dentro velho estava engraçado porque ele amarrou a cadeira no pé da mesa sacou a cadeira do paciente ele amarrou é no pé da mesa assim então quando a pessoa chega e puxa assim ele fala, não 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 é para afastar a cadeira não é para ficar aqui pertinho de mim que as pessoas aqui no Brasil têm mania de se afastar chega pertinho eu quero conversar você assim não no no é com medo né cara é. ele chega licença de desculpa incomodar eu tô doente exato Aí o cara é por que que você tem e o cara já te trata assim né é. velho o cara lá não velho ele faz perguntas assim que você não espera que cor que você gosta qual é a comida preferida você dorme de, de lado direito, de lado esquerdo, de barriga ou de bruxo? O cara tem um parâmetro de análise, ele tem humanidade, ele toca na pessoa. Aqui você vê afeto nele, né? é à toa que ele é tão odiado pelos médicos do Brasil. que Os caras não têm nada disso. A existência deles, o comportamento deles é uma denúncia com a desumanidade da medicina corporativa. A medicina que vende remédios e procedimentos da indústria médica, que gera lucro. A medicina que nós temos, ela é levada para o lado do lucro, velho. Tanto não interessa, um, o paciente Tanto que nas periferias os médicos não conseguem chegar, muitas vezes não tem interesse de atender por causa do salário, né? Por causa do salário, o acesso, ah, não, vou atender lá no Ângela. Puta merda, vou ter que ir até lá. Então, quando o médico vai, a gente trata muito bem o médico, porque o médico decidiu ir para lá, então a gente é muito bom. Mas é muito raro ter um posto, às vezes tem um médico, você espera, às vezes o cara não vem. Quando vem, o tratamento também não é esse, porque também o cara não vem de lá. Então, ele também não, não reconhece aqueles iguais, né? Que o cara foi formado onde a empregada dele é aquela mulher Exato, que ele vai atender, mano. né? Depois. Medicina é um curso caro. Então, no Brasil, quem faz medicina, a esmagadora maioria é gente rica. E gente rica vê o público como inferior. Ou não fica confortável de ter tantos empregados. Eles têm que ser pessoas inferiores. Aí o cara se forma em medicina, ele tem que fazer a residência, ele vai para um lugar onde todo mundo tem cara de empregado dele. E, e ele tem até medo, velho. Ele bota um álcool gel ali no chão, fica ah, distante é. do cara, não toca, manda para as máquinas ah, tocarem, pergunta do atestado o tempo todo. E se o cara levantar? <laughs> e se o cara levantar e for agradecer apertar a mão dele, velho? Ele já pega o álcool gel é. e passa na mão. É, é, o atestado tipo é assim, o doença. cara chega e doutor, tô com dor de cabeça aqui na nuca e tal. Sei, atestado aqui, o máximo que eu posso dar é três dias. Aí você, não, tudo bem, eu trabalho por minha conta mesmo, é que eu tô com a dor na nuca e tal, cara. É virose. Aí você vai para a virose, a segunda etapa. Virose Vou é uma virose. forma de o cara não dizer, não sei o que é. É, é um genérico. Mas o que o senhor acha que é, doutor? Porque eu realmente estou passando mal. Aí também, sei lá. Não, e o que o cara que, quero que Bota lá. no computador. Quais são os seus sintomas? E bota no computador. É. Que preparo o cara tem? Eu tenho uma sobrinha que ela se formou em farmácia e foi contratada por um laboratório e aí deram a ela a incumbência de além de ir apresentar os remédios novos com seus efeitos a sua química explicar o funcionamento ela ofereceria um percentual das vendas daquele remédio o médico sim. ela falou não isso eu não vou fazer é. isso eu não vou fazer mas como ela tinha sido muito bem qualificada e aí falaram, tudo bem, então você vai ser levado, a gente tem um carro aqui, pá, e puseram um gerente de vendas para ir com ela. Então, quando ela saía, fazia a explanação sobre o remédio e os benefícios do remédio. Quando ela saía entrava o gerente e fazia a proposta. E o médico topava, em geral, porque ele vai ganhar um dinheiro a mais. Por isso que você entra lá, tem médico, velho, eu soube isso por outro médico, que pega o, rece... a... o bloco de receituário e coloca remédio, uma lista de remédio em todas as folhas. Tudo placebo, tudo placebo, velho, sem efeito. Se você entrar lá, você vai sair com a lista de remédio para comprar na farmácia. Se você precisar realmente de algum remédio, ele acrescenta o que você precisa. Mas aqueles placebos estão lá no fim do ano. Ele vai viajar de navio, velho. É, a minha filha, que trabalhou em navio de turismo, falou de conf... que todo ano é, é. tinha fam... médicos com famílias dando a volta ao mundo passeando é. de navio são pago por laboratório são as conferências, são as conferências. Oteis, tu já viu luxuos. uma conferência de medicina velho é. o nego ganha caneta de ouro sai com os brindes enormes é, é o hotel luxuosíssimo é. isso Leva é a família a família toda viu esposa Sim. filho tudo é. e tudo regado tudo, tudo regado tudo gratuito é assim que se compra a consciência mano o albastru mandou salve salve família nossa, que aula de vida. Esse episódio deveria ser assistido por 100% dos brasileiros. Ser humano inteligente. Máximo respeito. Queria fazer mil perguntas, mas já que não dá, só vou agradecer. Obrigado. Bom, oh, legal. Pelo saco Nossa, de vocês aí. O... Isso é que dá sentido ao trampo, mano. É, com certeza. Com certeza. O David Man mandou aqui. Eduardo, o mercado financeiro já será o norte de mais uma eleição do Lula... O que acha de ver ele falando de que taxação de superfortunas não funciona? Assim como o liberal diria. E ter, do outro lado, o Ciro com um projeto mais progressista a favor da taxação. Igor, leva o Ciro Gomes aí de novo. Vai rolar. Pô, velho. Olha, mano, eu não, não sei pessoalmente a respeito do Ciro e tal, mas eu tenho uma, não tenho confiança nenhuma nele. Eu acho que ele tem o dom econômico e tal. Mas não tira ninguém da pobreza, sabe como? Não tem essa preocupação fundamental. Ele não, não sabe o que é fome. Tem um monte de empregados. Eu acho ele arrogante. Uma vez ele passou por mim lá em Santa Teresa, comprou um desenho que eu faço do Einstein. Sacou? E ele tratou comigo de um jeito que eu achei muito arrogante, sabe? Eu dei uma ideia e ele deu um desprezo total. Falou, ah, eu sei porque eu estudo. E pá. Eu calo a boca, né, mano? Deixa o cara. Isso eu aprendi com, com a galera. Na hora que o cara cresce muito, eu fico quieto, mano. Eu só quero que ele vá embora. Paga o desenho aí e vá embora. Então, pessoalmente, eu não simpatizei muito, não. Não posso falar bem nem mal do cara. Mas quando eu tive Maceió, o que eu soube dele como prefeito é que ele não era um cara muito legal, não. Violento, impulsivo, saca, arrogante pra caramba. Eu não sei realmente. Eu não estou dizendo que ele é ruim. Eu não sou contra o Ciro, sabe? As pessoas confundem muitas coisas. E também não estou defendendo o Lula, sabe como? Eu estou olhando o quadro e dizendo, eu acho que aqui é melhor, velho. Nem é melhor, é menos ruim. Porque qualquer dos lados vai estar a serviço de banqueiros e interesses econômicos. Só que aqui, ó, é um cara que veio da periferia e que mantém aquela solidariedade dentro do coração dele. Ele não vai jogar isso pesado, mas ele não vai esquecer de abrir uns, umas brechas. Enquanto que o outro pode, pode esquecer, sim, por conveniência. Né? Nós estamos numa sociedade onde muitas vezes a conveniência fala mais alto que a consciência. Quase toda vez, né? É. Ela induz isso. A sociedade é assim. Ela induz isso. O egoísmo, a vaidade, a superficialidade, a futilidade, a disputa, o conflito, o confronto. Tudo isso, mano, impede a gente de ver a realidade na sua profundidade. É. Você vê a profundidade das coisas e procurar as causas da coisa chama-se radicalidade. Uma pessoa que busca as causas e pensa profundo é uma pessoa radical. Mas nós estamos numa sociedade onde é proibido você aprofundar o pensamento. Então o que que fizeram com a palavra radical? O que que você entende quando alguém fala esse cara é radical? Ah, é um maluco, barulhento, o cara é violento, é intolerante, é, é agressivo, briguento. É e não é isso. O cara pode ser tímido, pacato, calmo e radical. É só ele procurar a causa das coisas, mas nós estamos na sociedade da superficialidade. É valorizada a superficialidade mental. Se você aprofunda, você é chato. <laughs> A miséria sempre teve aí. Não pensa nisso, não. Eu ouvi isso. Não pensa nisso, não, meu filho. Isso não é problema seu. Pô, Tem um vídeo eu não aí gosto nós, de já. ver, cara. Eu não gosto de ver. Não gosto de ver. Faz mal, né? <laughs> eu não desviava o olhar, mano. Todo mundo eu via desviar o olhar quando passei. Eu ficava olhando, olhando. Minha mãe me puxava. Para de olhar! que eu ficava olhando. ficava sempre estarrecido. Já passei por uns momentos de. Teve uma vez que. Assim, eu não. Que o cara parou, ele veio, ver, tava no sinal e tal. Aí ele parou. ele E eu tava, sei lá, era o terceiro ou quarto carro da fila, assim, duas filas e tal. O cara vinha falando com, com todo mundo lá, todo mundo com a janela fechada e tal. <coughs> e, porra, é algo que me incomoda, pessoalmente, isso. O estado que o cara tá ali de, porra, fudido, não sei o quê. O cara chegou perto de mim, eu abaixei a janela, mas eu não tinha nada. É difícil, eu não ando com dinheiro nunca e então tal, não tinha como ajudar ele com porra nenhuma. Aí ele veio falar comigo e, e cara, foi, foi foi uma experiência que eu fiquei, caralho. Que o cara falou, porra, não, beleza, por não tem nada não, mas só o fato de ter abaixado a janela pra falar comigo, porra, já é outra coisa. Lógico, mano, é isso. E é um bagulho que tu fica, caralho. É um estado de desesperança que o cara tá inserido ali, tão grande que as pessoas... Fingem que não, aquele cara não existe e é. E ele caralho. sofre a dor do desprezo, mano. É. é uma dor funda, mano. É humilhante. A dor da, da indiferença total. E a sociedade recomenda essa indiferença. E ainda culpa o cara. Não vê que é um Estado que rouba direitos. É um Estado criminoso, mano. Eu vou repetir, mano. Não está na Constituição que o Estado tem a obrigação de garantir a todo brasileiro alimentação moradia, estudo decente, informação decente, atendimento médico no que for preciso não está na Constituição, velho. Se o Estado não cumpre, ele está cometendo crime constitucional contra a população. Isso é rotineiro, é cotidiano e ninguém fala disso. É inaceitável a existência de gente na miséria. É inaceitável. Agora a gente é induzido a aceitar. A maioria das pessoas é induzida a aceitar. Por quê? Porque não radicaliza. No sentido de procurar as causas. Acredita na lavagem cerebral que a mídia coloca. Isso é incompetência. Não trabalhou. É, não um trabalhou, um trabalhou não falava, se esforçou. Não, essas pessoas estão aí porque não trabalharam que nem o papai. O amigo <laughs> meu falava isso que o filho dele. Não trabalhava que nem o papai. Eu falei, oh, que viagem é essa assim aí que você está falando para o seu, seu menino? É isso mesmo? Não, eu já dou logo a real. Eu falei, ah, então aquele cara não trabalhou? Só você trabalha? Porra... <laughs> Não, quando eu vendi quadro em galeria, mano, eu passei uns quatro anos vendendo quadro em galeria. Parei, porque eu não gosto de tratar com esse tipo de público. Assim como o ouro, eu fazia no, na opaca no, no, no Latão, eu aprendi a fazer o ouro, comprar o ouro puro, misturar com cobre e prata, fazer o ouro de 18, esticar o fio. Dava mais grana. E o ouro é lindo de trabalhar, velho. Ele é um, por isso se chama Metal nobre ele faz exatamente o que você espera que ele faça. Mas o público que compra ouro, mano, é insuportável. Eu parei galeria mesma coisa eu pintei quadro quatro anos e saí da galeria das galerias que eu não quero estar com esse público e quem vai lá milionários eu ia para vernissagem da zona sul ficar assim no Atlântico botava lá meus quadros e eu lembro que eu cheguei numa roda que tava um cara e vários pintores que eram meus meus colegas estavam expondo ali e todo mundo bajulando o cara o cara contava a piada todo mundo ria e eu não ria porque não tinha graça nenhuma a piada do cara e, de repente, eu trouxe a palavra povo para meio dali, sacou? Aí o povo fudido. Tá? Não, nós estamos numa sociedade que qualquer um que se esforçar pode ficar rico. Sim. O cara já fala com raiva, já. Sim. Qualquer um que se esforçar pode ficar rico. Eu falei: ah, é? Escuta, e, e, essa pedra que a gente está pisando aqui, pedra portuguesa, você já viu o trabalho do macheteiro? Ele carrega essa pedra nas costas, fica de quatro aqui de joelho, arruma problema na coluna. Pá. Você acha que ele não está se esforçando ou ele está ganhando muito dinheiro? Velho, metade dos pintores saiu de perto. Sacou? E o cara me olhou assim, aí eu completei. Já viu os caras botando asfalto na rua? Com aquele rodo de madeira, respirando fumaça de querosene debaixo de um sol fudido. Você acha que eles não estão se esforçando ou estão ganhando muito dinheiro? Você é comunista? O cara não tem resposta, mano. É. Ele parte pra agressão. É. Daqui a pouco ele tava reclamando com o um galerista, o dono da galeria. Daqui a pouco o dono da galeria veio reclamar comigo. Porra, o que, que você falou com o cara, mas ele tá lá puto. Não, eu falei que não basta se esforçar para ganhar dinheiro, mano, que o trabalho de base é esforçado para cacete os caras permanecem pobre. Ele está fazendo qualquer um que se esforça. Você não pode falar isso com um cara desse? Mano. Por quê? É verdade. Mas ele compra não sei quantos quadros de uma vez só e blá, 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 blá. Meu irmão, isso é outro assunto, mano. A gente estava conversando sobre o mundo, a sociedade e a realidade. Mas você tem que concordar com ele. Vai, mano, não conta comigo, mano. Ah, tá, e foi embora puto. Depois, depois que acabou vendo isso, a gente começou a discutir. Foi naquele dia que eu parei, mano. Sacou? Não quero mais vender em galeria. Eu já tinha tido outros atritos, sacou? Mas esse foi brabo. O cara queria dizer que tava. Pô, estou fazendo o um favor de trazer aqui a minha galeria, tem fama, tem. Eu falei, meu irmão, você tá. Você não, é... não me trouxe, nós trouxe minha pintura, porque ela tem qualidade suficiente. Não vem jogar essa, não, mano. Se não fosse uma pintura boa, eu não estava aqui. Você está comprando a pintura, não eu. Exato, mano. É a pintura. Mas porra. aí o cara não admite. Quem é esse pintorzinho de merda para falar assim é. comigo? Aí chegou uma hora e ah, quer saber de uma coisa, mano? Porque eu falei, ó, oh, vou pegar meu quadro e vou levar ele embora. Ah, quer saber de uma coisa? Pega mesmo e me leva embora, velho. Porque eu não quero você na minha galeria. Eu falei, ah, mano, aí. Saber que a gente ia concordar alguma coisa. Peguei meu quadro e fui embora, mano. E aí passei a serigrafia e vou botar no na parede mesmo, em Santa Teresa voltei a vender na rua normalmente, velho. E a partir dali eu dizia para as pessoas na galeria, nas galerias eu ganhava muito mais grana, mas eu era muito mais pobre. A minha vida era mais pobre. Na rua eu ganho menos grana, mas a vida fica rica. Não é preconceito contra os magnatas não. Se parar um magnata na rua ele vai ser muito bem tratado, mas pode ter certeza que esse magnata é uma exceção no meio dele, que a maioria só dá valor à arte. Lá na galeria. Já teve um cara que parou assim, foi olhando, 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 com um cara bem de entendido. No... Aí eu estava sentado num degrau, assim, que tem do lado, sentado no, ch no chão mesmo, na calçada. Ele olhou para mim e Escuta, isso aqui é serigrafia? É. Eu falei: É, eu que faço. É, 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 serigrafia, sim, eu que faço. Ele Você que faz? Eu falei: É, eu que faço. Você era atrás? Falei, não, eu não numero. Você não numera? Como você não numera? Assim você não dá valor para arte. Não, pera aí, velho. O valor da arte é o que ela diz, mano. Não é um número. Mas isso não tem o menor valor no mercado de trabalho, no mercado de arte. É. Isso não tem o menor valor no mercado de arte. Aí eu ri, né? É, é, não tem nenhum valor no mercado de arte. um número feito com isso aqui, né, cara? Com, com a caneta, né, velho? É. Dá a ilusão de que é errado, é, né? Com lápis fica mais bonito. Com lápis que é mais bonito, é. Porque você, é. pela norma, Sacou do mercado de arte, serigrafia, você tem que fazer um número. É um 13, um 15. É, um de 20, é um de 15, um de 100. E quando chegar em 100 de 100, você é. né, vai fazer um de 100, 2 de 100. É. Quando chegar de 100 de 100, você estraga a matriz. É. Falei, pô, como é que eu vou estragar a matriz, mano? Ela é útil, ela causa pensamento. Eu quero produzir aos milhares. É. Não vai ter número. Ah, não tem valor no mercado de arte. Beleza, mano. Também tá bom. Não quero mesmo ter valor no mercado de arte. Eu não faço arte para artista sorte para qualquer um que goste. Mas qualquer esse é. Qualquer um. É, desculpa te interromper, mas é, é muito legal que você falou, porque é a ilusão do exclusivo que nós temos Exato. também, né? Todo mundo quer ser. Você vai no camarote. Camarote é 20 mil, então você tem tá no camarote, exclusivo. Aí você tem um cartão, um Platinum tal, que dá direito de você entrar no avião primeiro. Aí você tá na fila, tem um cara de cadeirante, não, mas você é antes do cadeirante que você tem um diamante. Isso. Cadeirante que se foda, entendeu? É, é de então, dar tudo, vergonha, mano. Tudo é... A mídia vende e a elite vende esse negócio e degusta isso, né? Do exclusivo, do outro não ter acesso, do outro não poder entrar, de ser tudo você, né? De você de ter, ter essa série limitada. Isso é uma armadilha do sistema também... Fudida, é velho. É regra, é, né? é velho. que encadeia a gente. Prende a gente. Só que eu não tô afim, não. Lá atrás, velho, eu perdi a consideração pela sociedade. Então por que que eu vou querer consideração da sociedade comigo? Não quero, não, mano. Uma vez eu fui entregar um quadro, a figura marcou num restaurante, na Barra da Tijuca, lá fui eu. Aí quando eu cheguei, eu tava com o quadro na mão assim, olhando, quando é que entra nesse negócio? Aí veio o segurança e falou, Eduardo Marinho? Eu falei, é. Yeah, Falei, ah, você está sendo esperado. Aí já abriu uma porta lateral, assim, não leva nem para ver a entrada da parada. Véio. Aí eu fui entrando, aí viu uma senhora, você que é o pintor? Sim. Vem cá, por aqui e tal. Aí eu fui no balcão, oh, o pessoal não chegou ainda, mas pediu para você esperar um pouquinho que eles estão chegando. Eu, tá legal, eu vou tomar um choppinho ali no balcão. Ah, não, o senhor vai para a área VIP. Falei, que área VIP? Aquela área ali. Aí eu olhei assim, falei, ah, não, não, prefiro ficar aqui no balcão mesmo. E aí parei no balcão, pedi um e comecei a trocar ideia com a rapaziada e trocando ideia, trocando ideia, até que chegou o pessoal. E aí vamos para a área VIP, velho, tudo exclusivo. Cabinezinhas, é. com luzes exclusivas, as pessoas tinham cada um sua garrafa, com o seu nome, sacou? Com as dosezinhas, uma coisa assim. Como é que pode se orgulhar de privilégio, mano? Num mundo onde as pessoas não têm direito. Como é que pode ter orgulho de privilégio? É um sintoma de desumanidade, de grosseria de insensibilidade, é, orgulho do de perversidade, de indiferença. Você acha que você é melhor do que aquelas pessoas e você não sabe, você não, não leva em conta que tudo ali foi arrumado por pobre velho. É que está limpinho, não está? Foi pobre. tá macio, assento, não está? Foi pobre. Aquele cara sem o privilégio arrumou para você o seu privilégio. Exatamente. Sapato confortável, né? Foi uma criança escravizada lá na Indonésia. Camisa bonita, né? Trabalho escravo. Tem vergonha não? <laughs> Essas câmeras aqui devem ser tudo de bagulho assim mesmo. É. Hoje já tem um vídeo aí para nós aí, tá aí? Do Enzo. Boa noite galera. Esse negócio que vocês falaram da publicidade, de que a gente comprou muita coisa que não que não precisa. Vocês acham que é mais o problema, problema da, das, das publicidades, publicidades em si? Porque, por exemplo, a, a TV 100 era 100% do que a gente tinha de, de entretenimento, entretenimento até muito pouco tempo, tempo. né? Então, então era, era muita coisa jogada, jogada em cima da das pessoas das que pessoas a, a pessoa nem queria ver. Hoje em hoje dia é um pouco menos, mas ainda tem. Mas vocês acham que, que é problema é mais da mais publicidade ou das pessoas? Sou eu. É tu. Velho, o, o problema ele é um pouco mais amplo né inclui a publicidade inclui as pessoas, inclui os interesses econômicos o domínio do poder Falta econômico educação. a educação empresarista a educação de mercado não se educa para se, é, se alcançar a harmonia social para se integrar numa sociedade harmonicamente se educa para competir, para disputar para valer o que se tem sabe? é difícil você falar ah, o problema é em tal lugar a culpa é de isso. É difícil, é muito simplista isso. A coisa é mais complexa, a coisa é mais profunda. Vem de longe, lá de trás. Merece uma análise bem profunda. A indução ao consumo excessivo é um valor social. E é verdade. Você vai ser mais considerado se você consome muito. São ideias repetidas durante décadas, desde a nossa décadas, infância, inclusive, de... né? Desde a Revolução Industrial, se mano. Se você parece que consome muito, você já é enxergado diferente, é. né? Então o problema é complexo, não, não se pode buscar uma solução simples para um problema complexo. É preciso compreender o emaranhado de razões, de ações, de pressões, sabe, de, de armadilhas que foram montadas ao longo do tempo. À medida que a tecnologia foi evoluindo, o vampirismo foi evoluindo também, o domínio mental foi evoluindo também. Foi e para manter sempre a mesma coisa. E tem tem uma coisa também que que me cativa no consumismo que é o cara coligar a sua memória afetiva. Então, assim, de um determinado momento, aquilo fez parte da minha vida. Então, eu preciso ter todos daquele. Sabe assim? Sim, sim. Então, você... você conhece o século do ego, mano? Não. Aquele filme da BBC? Não, não conheço. Ele parte da psicologia do inconsciente de Freud, velho. Que tinha um sobrinho nos Estados Unidos, que era Eduardo Barnais, que era especialista em manipulação mental. E as empresas contratavam esse cara para criar valores. Saca? Nesse filme. Mostra como houve uma mudança na publicidade. Por exemplo, é, vamos supor que existe uma máquina de lavar. Ela, na publicidade antes desse, desse cara, desse, desse tempo, era assim: a nossa máquina lava muito bem, ela é fácil de operar, ela dura um tempão, só, sem estragar, e por isso ela deve ser comprada. Depois disso, a coisa assim, essa máquina é para pessoas arrojadas que tem admiração dos seus vizinhos, da família. Já ligou no lance afetivo, quem Não ama a sua família, afetivo. lava é. com essa máquina é. porque ela lava melhor. Saca? Aí a publicidade percebeu o afetivo, Sim. o emocional, né? para trabalhar a Sim. alma da pessoa. Porque eu, li um, isso... eu li um livro sobre essa coligação também, até no cheiro das lojas quando é uma loja infantil, cheiro, a mãe é cor, induzida, som, é, tudo, mano. A mãe grávida é induzida aquele cheiro e a criança dentro, da, já na gravidez, a criança já também, sabe, já tá, eles estão estudando a criança pra, quando ela entra na loja dentro da, da barriga da mãe, velho. Tá ligado? Então tem várias questões assim. Aí isso se adaptou às mídias digitais. Aí foi pro TikTok, foi sim, pro Instagram, sim. foi para tudo isso também. E de onde vem esse conhecimento das universidades, é. velho? Conhecimento comprado, eles vão nas melhores universidades e compram os alunos mais geniais. Sim. Compram as consciências. e você é foda, você merece, você vai ficar podre de rico. E o cara está fazendo um malefício à humanidade. Sem ter consciência disso. Ele acha que é isso mesmo que tem que ser feito. Se eu não fizer, outro faz. Eu ouvi isso. Bom, se você não fizer, outro vai fazer, mas outro que faça, meu irmão, ele que se vire com a consciência dele lá. Eu não vou ficar bem se eu fizer. Eu não vou e eu não tenho pretensão de mudar o mundo não eu sei que eu estou participando de uma mutação permanente só que eu quero participar do jeito que eu escolher não do é, jeito e, que eu for pressionado e, e esses estudos também não são criados com essa intenção muitas vezes que nem o brand e tal essas coisas são criadas com outra intenção é uma intenção de agregar e aí o cara pega aquilo e fala puta isso serve para minha empresa Aí traz o cara e e aquilo é adaptado subverte dessa forma bagulho. é entendeu subverte para o negócio ficar vendável não, né? e às vezes já começa assim velho por exemplo, uma grande mídia aí criou uma mídia a cabo. E aí botou uma rapaziada com total liberdade para fazer o que quisesse, né? criativa e tal. E aí foi aquela coisa foi desenvolvendo, os caras criativos para caralho, começou a ganhar audiência, começou a ganhar. Quando chegou no certo patamar, a diretoria veio, tirou essa rapaziada e botou outra. Já tem uma audiência cativa. Sim. E já passou a usar indução, Sim. sacou as mentiras, a psicologia do inconsciente. Usa o que é sincero para conquistar, depois tira os sinceros e bota os falsos. Tem, mano, tem uma isso. rede social muito famosa, que eu não vou falar o nome aqui, não precisa falar, mas as pessoas vão entender. Ela é muito famosa, ela transmite muita coisa legal, assim, muitos programas, muita coisa. E essa, essa rede social tem um momento que teve denúncias de que algumas pessoas pedó estavam acessando meninas que faziam programas infantis nessa rede, mas estavam acessando. É, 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 esses programas infantis com outros olhares. Né? tava até pondo a minutagem dessas pessoas lá, dessas meninas. Então, por exemplo, a menina estava dançando. Num certo momento, a menina vai fazer uma estrelinha no programa infantil. Aí o cara marcava, o cara ia lá e falava: no minuto 3,2 ela vai dar uma estrelinha e vai aparecer uma parte da menina. Então, teve denúncias para essa rede. Só que a rede avaliou o tanto que ela ganhava nesse processo de desses caras estarem lá, e o tanto de audiência que dava, e ela resolveu empurrar empurrar empurrar, empurrar durante anos e os caras se alimentando disso entendeu olha que Estimulando louco. A doença, é, aí quando né? a coisa explodiu mesmo na mídia convencional essa rede começou a cercear esses caras dessas, de, desses sites infantis que eram site para crianças entendeu então você vê alimentou durante anos a rede ganhou muitos, muito, muito dinheiro com isso aí porque dava muito acesso e as meninas mesmo não entendiam porque tinham tanto acesso 230 mil acessos no um programa infantil, de uma menina cantando parabéns, sabe? Porque esses caras estavam lá marcando um ao outro e todo mundo indo para lá. Olha, Cabuloso, cara. né, velho? tá vendo, mano? É. Isso look... que, eu digo que essas coisas não podem ser particulares, não podem ser privadas. Sim. Comunicação é uma responsabilidade muito grande, mas Ela tinha que ser pública, em primeiro lugar. As privadas, as comerciais, tinham que estar em segundo plano. Não é que proibir as, redes, as comunicações. Não. Mas investir na comunicação pública e tornar ela melhor do que a comunicação privada. Assim como o ensino, velho. Eu acho que o ensino público tinha que ser melhor do que qualquer colégio desses Meu, de bacana. Acho. Mas, por outro lado, eu acho também difícil pra caralho, porque cara, que, se a gente estiver falando de décadas... Claro que é difícil, mano. O que é fácil nesse mundo pois tem é, valor? Pois é, mas é que assim, a gente tem um... A gente, os caras que seriam os donos dessa porra, eu também não confio neles. Também não confio Donos no Donos do público? Não, não confio no. no... Porque se assim, alguém gerencia essa porra. Ah, claro, mas aí tá sob controle público, mano. Você pode juntar uma galera e ir lá reclamar. E vai ser ouvido, porque Seria é público. Seria ideal que a gente tivesse a galera a gente caminha ainda pra Algumas gerações ainda demora. É. Aí eu concordo com você. Aí ah, eu concordo com você. Os imediatistas dizem nunca vai ser. Mas é, são imediatistas, é, não, não pra tem mim, visão uma, histórica. Para mim é uma questão, já falei isso algumas vezes também, que a gente está num momento, especific, especificamente nas redes sociais, a gente está num momento como se, se a galera que está ali tivesse, fosse um corpo com febre, que ainda não sabe muito bem o que fazer com aquela porra ali e tal, e que a gente caminha para um momento em que a gente vai entender a força que, que, que a gente tem. E assim, falando de mídias sociais. É, que a galera que tá ali vai entender para que, que serve aquela porra ali. Porque no momento não, a gente não sacou muito bem, sabe? assim Tá muito muito ódio, muita raiva, muito... e não tem nada construtivo. Não, ou o que tem de construtivo ainda é minoria. Então, assim, eu acho. É exceção, é menos que minoria. Eu acredito que a gente vai caminhar mesmo. Que exceções um lugar... contaminam, mano. É. Consciência contamina. Quando é. você vive com paz de espírito, você chama atenção. As pessoas olham, Eu também quero ter paz de espírito. É. É. Sacou? Isso é muito forte. Isso contamina, velho. É. O Lucas Carvalho mandou aqui. Esse episódio é tudo o que criticavam. Progressistas com meias-verdades, sem embasamento econômico e social, pedem mais Estado para acabar com o mal que o Estado cria culpam os ricos pela pobreza quando o rico que emprega gera riqueza para a sociedade. O <laughs> eu discordo do monarca faz muita falta. Hashtag volta ao monarca. Ah ele merece ele merece. Dá para achar o monarca por aí não dá? Ele tá. não está falando Quem também. Quem disse que o monarca é isso também né? Que legal né? É tudo isso aí que o cara falou no começo da. É interessante como os caras o monarca nem né? se ele soubesse que o monarca é mais comunista numa partes, com nós no particular. É interessante <laughs> eu acho interessante que o cara você vê a rede social muito legal, né? O cara taxa aqui o que ele quiser, né? Eu discordo. Vocês querem destruir a indústria, a imprensa e tudo. Pô, tá? oh, é o rico que, que gera ele... riqueza, é. mesmo quem é que mete a é. mão na massa. Cara, sabe quando o eu comecei. O rico contrata quem Ó, gera riqueza. Eu comecei a ficar é, é, desacreditado das coisas quando eu comecei a ter que explicar vídeo. Porque assim, eu escrevi um texto. E aí, o cara ia na rede, esse texto eu não concordo, tal, tal. Aí eu tinha que fazer outro texto explicando o texto. Agora, fazer um vídeo explicando o vídeo eu já ia pedir demais, tá ligado? Você tá falando há quatro horas, tem que fazer um outro programa pra explicar essas quatro horas. É, que assim. Não, não que... chega a hora que você fala assim, tá bom, eu respeito a sua opinião. Respeito, E não fala, fala mais, passa pra diante, é, mano. É, porque assim, é, por mais que a gente, é, a gente. A gente jogou várias ideias aqui Sim. e debatemos sobre é. elas, né? Ah, mano, e mas quando maneira... eu vê a opinião, que você percebe que é papagaio de mídia, que é a opinião programada. Não tem nem como responder, é, nada okay. vai convencer é. a figura, mano. Isso é narcose mental, sacou? É narcose. E a gente chegou a conversar aqui sobre a função do Elon Musk e tudo mais e tal, Sim. então, é. bom, pois é, nefasta a função. O usuário 325, <laughs> eu gosto do Elon Musk, cara. Eu acho que Eu não conheço pessoalmente, é, né, eu velho. Não. Mas quando ele falou que a gente dá golpe em qualquer lugar, eu já falei, é, já é, sei assim, o serviço eu, do que acreditar. Tá. Eu gostar do Elon Musk e gostar de, de de determinadas de, a, é, iniciativas e, e, e não só dela Elon que de várias outras pessoas, de vários outros ricos pra caralho ou não. Não quer dizer que eu concordo pra caralho com eles. É. Eu gosto pra caralho do Ferrez. Obrigado. Isso não quer dizer que eu vou pegar tudo que o Ferrez pensa e implantar na minha cabeça. estamos chegando lá, graças a graça de Jesus. A, gente Cristo. Vai... <laughs> a gente chegando lá. se esclarecendo, aquela coisa, véio. A discussão oh, é boa quando ela produz. Melhorias. Uhum. Ela é ruim quando ela é destrutiva. Sim, é. sim. Essa mas galera tão... sabe discutir só destrutivamente, é. não construtivamente. É. Te julgam, te insultam, te brigam, então você defende isso, então você. Ah, sim. Ah. Se você. se eu, Por exemplo, eu falei aqui que eu curto a Musk, automaticamente eu sou bolsonarista, é. tá ligado? É, não. Mas, eu pô, fico, eu fico mas eu enxergo. sabe do Não, eu enxergo no, nos empreendimentos dele é, algumas coisas que podem. que, que ajudam a gente a evoluir tecnologicamente ou qualquer outro sentido assim não estou dizendo que ele é a, a, um cara totalmente ligado e que está é olhando cientista, mano. social ou ele paga mas cientistas ele, ele promove com que, que a ciência, que. É, eu, eu, é isso. Acho, eu acho muito dado isso da Elon Musk. A Lusky, porque... promoção da ciência pode ser feita Eu acho de, muito pô, legal. Pode, mas assim, quem eu é que acho. tá fazendo? Assim, não tem os outros bilionários ou outras pessoas, não sei o quê, que tá cada um no seu, no seu rolé. O hum. Elon Musk tá no rolé de, porra, sei lá, quero ver como é que é no espaço. É, ele, ele é legal, ele constrói aquele foguete. Ele fez aquele foguete durante anos na oficina da casa dele, aí ele criou aquela tecnologia, aí ele pôs pra voar o foguete, sabe? Agora ele construiu um carro também, foi ele que fez tudo. O pneu ele pegou a borracha, aí ele produziu o pneu. Mas e a visão? Tipo... A visão não vale nada? Cara, eu já vi cara na, na visão que o cara chega com a ideia aqui, o cara fala: quantos milhões dá isso aí? Tanto, toma, vamos fazer a visão. E no outro dia ele tá na mídia lá, falando: oh, eu tive essa visão, foi muito legal, e, e gerei esse produto. Como que gera o produto? Você pegou a borracha onde? Ah, o... Esses caras pegam todo o crédito, Boa. tem uma equipe fodida por trás. Com certeza. Tem um sim, monte de gente sim, competente. Com certeza, com certeza. Sabe, quem criou a, Mc... a McTosh não foi nem a porra do cara lá que ganhou o crédito, foi os caras na oficina lá que tava junto, que nunca vai ter nome, sabe assim? Então... Ah, alguns têm nome, assim, que, que a galera acabou. A galera empurrando. já começou pegando, é. ainda bem. Mas, por, mas... por exemplo. Ele pode ter feito um monte de benefícios. Posso, posso reconhecer, velho. Mas o cara é colonizador. Ó, Só o primeiro Fibesos. estado plurinacional do mundo, velho. Com três línguas oficiais, Aimará, Quete e Espanhol. Primeiro Estado plurinacional do mundo, velho. Eu perdi o começo, cara, desculpa, você está falando de quê? Da, do golpe na Bolívia. Ah, tá. A Bolívia é o primeiro Estado plurinacional do mundo. Três línguas oficiais, onde o povo tem voz, mas tem lítio. Onde Se o movimento o campesino estava bem articulado. Bem tava... adiantado, é, velho. É. Medicina, tudo. É. Tam... Também eliminou o analfabetismo. Por que, que você acha que o Paulo Freire é tão mal falado, velho? Você já ouviu o Paulo Freire falando? Cara, tem uma. Eu, eu, o cara eu, eu, é super amoroso, também. mano. Me surpreende o Paulo Freire ser super mal falado. Me não, não interessa, porque o método do Paulo Freire alfabetiza adulto conscientizando sobre a realidade. É, é o pavor dos dominantes. Eu Paulo Freire você foi lá afirma. no projeto meu várias vezes. Foi. Sabe você como, achou como legal as crianças arrumando as coisas para poder estudar? Você viu ali o cara lavando o próprio prato para poder comer. Uhum. Aquilo ali é um método Paulo Freire. É tudo eu sei, em eu, estudei, eu estudei. Eu é. estudei Paulo Freire na, na faculdade. E por que ele é odiado? Cham... Por que ele é difamado? Mas me chama a atenção essa porra que, assim... É, é porque, às vezes, eu fico assim... Caralho, eu sou indiano pra caralho mesmo. É proibido mesmo, alfabetizar a população, mano. É proibido pelo poder econômico. O plano funciona, aí. Só que a Bolívia é assim, fez essa heresia, é. a Venezuela fez essa heresia e Cuba fez muito antes essa heresia. Por isso são tão difamados. Por que, que não caiu o Maduro, velho, com tanta pressão? Boicote, sumiu comida, aumentou pobreza, cortaram energia, sabotaram a empresa de petróleo, explodiram um produtor de energia lá, um monte de sabotagem rolando. E o governo não caiu. Por quê? Porque o povo está instruído, mano. Eles sabem de onde vem a pressão. Chega aqui pra gente a informação que não caiu porque o exército está na rua e o caralho, né? Meu irmão, se tivesse cena de sangue do exército lá, estava na mídia do mundo inteiro. Em manchetes garrafais. Não é por isso, mano. É porque tem um povo lúcido. É um povo que sabe que os Estados Unidos querem derrubar aquele governo. Pela primeira vez teve médico nos morros. Pela primeira vez teve escola nos morros. Pela primeira vez eles viram as periferias ser colocadas no mapa. Vai ver os filmes que tem sobre a Venezuela, mano. E quando não tem pertencimento de classe. É. Aí vem a pergunta, mas você acha justo um médico ganhar mesmo que um, um pedreiro? Aí você fala: você é médico? Não, eu sou pedreiro. Mas o cara não tem <laughs> pertencimento de classe. Ele não sabe que. Entendeu? Olha que louco, né? É o que a gente tem hoje em dia. Ô, velho, eu Maduro... vi uma entrevista pautada com ah. a médica cubana no interior desse rincão. A jornalista era de uma mídia empresarial e foi lá pautada. Deixa e tentou, aí. de todas as maneiras, fazer a médica reclamar. Mas você mora aqui, num, num lugar que não tem nem rua asfaltada, sem condições. Eu falo assim, não, mas eu estou perto dos meus pacientes. Não, mas se você tivesse numa cidade, você podia ganhar mil vezes mais do que você ganha aqui. Não, mas eu não preciso de muita coisa. Eu ganho mais do que todos os meus vizinhos que são meus pacientes. Eu estou muito bem localizado, a minha casa é a maior aqui da região. Mas você acha justo é, o governo cubano levar uma parte do seu salário para lá? Ela falou: olha, eu era pobre, não tinha condição de estudar. E eu estudei de graça lá em Cuba, porque outros médicos que se formaram lá tinham um compromisso de dar uma parte do salário para lá. E lá forma centenas de médicos para o mundo inteiro, de preferência para países pobres, exatamente porque os médicos têm essa colaboração com eles. Então eu não acho injusto. Eu tenho tudo o que eu preciso. Ah, mas você podia ganhar muito mais. Por que você pensa que eu estou interessado em ganhar muito mais? O que eu ganho aqui é o prazer de estar tá atendendo meus pacientes diretamente. eu ganho aqui é afeto. A mina queria, de qualquer maneira, fazer a médica denunciar alguma coisa que estava ruim para ela. E oferecendo a sedução. Você podia ganhar muito mais, mas eu não preciso. Eu não nasci para ganhar dinheiro. Eu nasci para tratar das pessoas. Isso é uma médica, mano. Não aquele cara que é formado, que faz um dedo de silicone e que o outro vai lá e... Põe o dedo de silicone dele lá no ponto e ele não comparece. Aquele cara que você vai vai se consultar passa horas esperando e o médico não chega. Uma falta de respeito rotineira, cotidiana, comum. Mas, ó, falando assim, para finalizar o assunto lá dos bilionários, ah. é... porra, por mais que, você, que, que que, a gente esteja aqui falando sobre o é, do consumismo e tudo mais, que, que eu queria falar do Jeff Bezos que é o cara da Amazon, que desenvolveu um sistema fudido de entregar a mercadoria que, no fim, é, é um certo avanço tecnológico e, e, e para a humanidade, assim, no sentido de... Porra, você precisa comprar... Isso é foda. Cê... Isso, isso é foda. Então, você precisa comprar, sei lá... Eu preciso, compra... que... preciso comprar uma camisa. A camisa chega é, daqui a porra, pouco. Isso cara. é foda. Isso porque, assim, o cara tá esperando o gibi chegar. Ele não pode esperar mais 12 horas, chega em 12. Isso é fantástico, isso vai mudar o mundo. Mas, pô, mas, Ego, pô, mas não é, se foder, Mas não é legal isso? Porra, legal é o cara que criou a penicilina, caralho, pra curar as pessoas. Mas como <laughs> é que você acha que o cara criou legal a penicilina é o Clécio, Clécio, o meu, ele tava fazendo outra ó, coisa? Legal é o Clécio, pô. meu amigo, que pegou o cachorro que tava na rua lá, os outros cachorros estrupando e batendo o cachorro, ele tá criando o cachorro lá e ele não tem nem condição de criar o cachorro. Isso é legal. Agora o cara, porra, adiantar a mercadoria. Pô, 20 mil negros no Paquistão trabalhando a mais lá para poder entregar o seu gibi, é legal, cara? Pô, Pô como tá assim, você cara? Tá... 20 mil negros trabalhando Pô, você, no Paquistão. Você não vê as denúncias que existem no, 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 contra a Amazon de trabalho escravo, todo mundo tem que trabalhar 12 horas, tem que cumprir plantão. Essa porra é toda feita em cima de meta, velho. Mas eu não, tô, eu não tô discutindo o que se transformou. Não, o processo não interessa. Não, não, não. não. <laughs> o que interessa é o processo. A né? intenção não interessa. Não, não, não. Assim, ó. Eu, eu, se a gente pegar e falar, caralho. As consequências. O cara não enfiou interessa. no cu dinheiro pra caralho. Tá rico pra caralho com. Não sei se ele fudeu, fudeu é. com a vida do monte de gente. Tá. Então, ele olha, só, olha a merda que tá. Tá, tá. tá uma merda mesmo. Assim, eu não queria estar tá trabalhando 12 horas por dia, é, colocando, embalando coisa, não sei o quê. Não é isso que eu tô dizendo. Mas, porra, é. O processo para chegar até ali é uma visão que é foda, não é? Tem setores dentro da empresa do cara, tem setores que segregam os negros do outro lado e, e colocam nomes, cara. Ah, cara, mas eu sei. Caralho. Não tô dizendo velho. que isso não existe, nem ah, que isso é maneiro. Tá. Mas assim, mas assim o fato de eu, de eu ter a possibilidade, vamos lá, de comprar um bagulho no AliExpress da China e esse bagulho chega para mim, eu acho isso foda. E o cara tá bilionário lá. Entendeu? Sim. Mas, pô, mas antes eu não conseguia entrar aqui. Então, vamos lá. Eu, você comprou um produto, essa xícara aqui. Ah. E ela vai vir lá do AliExpress, para você, muito mais barato, meio mais rápido. Ah. Aí você destruiu toda a indústria nacional, porque você conseguiu comprar essa porra de lá e veio para você, mais barato, cheio de toxicidade, não passa pelo em metro por nada. E você acha isso da hora? Eu acho, é... eu, acho eu ter a opção de fazer isso, legal. Então, por acho. isso que as pessoas estão desempregadas aqui nesse país. E isso não veio desse governo, não, é não hein? É, mas, essa não, é, uma visão sem raiz, não. é raiz, por isso. Não é visão por... sem raiz, mas, mas, não, mas não é por você isso. Você vê a consequência. Eu, eu te provo em dados agora. A indústria Deixa de, de lá, sapatos, lá. de chinelo, ela tá falida por causa disso, cara. Os caras importa de lá, não tem regra nenhuma. Não precisa passar pelo metro por nada. E aqui o cara tem dezenas de obrigações, mano. Isso não vem desse governo, não. não isso tá, vem do outro tá. governo inclusive, tá. tá ligado? Vem do outro governo. Uma porra, então, mas é um absurdo. Eu não tô, assim, veja mais uma não vez. É que você tem o direito de fazer. Tem o direito, mas que isso não destrua. A... Tem que ter uma proteção para a empresa nacional. Você acha que tem que ter uma proteção para a empresa nacional? Ou a gente tem que parar de fuder o produtor nacional? Os dois. Tem que parar de fuder também o cara. Tem que parar de pôr tanto imposto, tanta regra para o cara. Mas se a gente fizer isso, se a gente desfudeu daqui. A gente desencoraja automaticamente eu comprar essa porra da claro, China. Claro! Mas tem que fazer isso. Mas por que, que não faz? Mas não faz, então. Porque o governo bebe dos impostos. Mas o caminho certo é fuder o outro ou desfuder esse? Não, eu não acho que tem que taxar o outro. Mas eu acho que tem que pôr as mesmas regras que a gente tem aqui. Então, por exemplo, por que, que eu, eu você vai comprar um brinquedo para sua filha? Se eu tenho uma empresa de brinquedo aqui nacional e eu vou vender um brinquedo para sua filha, ele custa 100 reais porque eu tenho que pagar imposto, eu tenho uhum. que ir no, passar no IMET. Porque eu tô fudido. É, um monte de coisa. Aí você vai comprar esse mesmo brinquedo por 30 reais, ele pode vir com amianto, com cobre, com níquel. Sua filha põe um brinquedo na boca, pega um câncer daqui a 10 anos e você economizou 70 reais. É, eu sou burrão. Entendeu? Então tá tudo. Agora, ninguém pensa no imediatismo disso uh -huh. do cara comprar uma jaqueta. Tamanho GG e VM, tá ligado? <laughs> e não poder trocar nunca, que os caras também não atendem, velho. Aqui não. Aqui você tem 30 dias pra trocar um produto. Você comprou essa camisa da Insider aí. Uhum. Você tem 30 dias pra trocar essa porra pela internet, mano. Você vai na loja, você tem 30 dias pra devolver, mano. O cara usa 30 dias e volta lá com cheiro de sovaco e devolve o bagulho, velho. Mas véio. não é uma escolha que eu, que eu gostaria de fazer. É uma escolha que eu gostaria de fazer. Eu gostaria de poder fazer uma burrice, que é, no meu, no meu caso, sim. sim é, é... Mas você tem essa escolha. Graças ao parlamento, o parlamento, a Assembleia a Legislativa, tudo isso, que aprovou isso tudo, velho. Tá ligado? Graças ao governo, que inclusive era de esquerda, que aprovou isso também. Aprovou vir direto da China, aprovou vir direto da Malásia. Aprovaram, beleza. E aí não tem regra nenhuma para se seguir. Aqui tem regra trabalhista. Você vai pôr um cara para trabalhar, você tem que registrar o cara, fazer um contrato. Vai pôr meio para você ver sete dias um cara trabalhando para você, depois você não toma um processo. Então, você tem que pôr regra trabalhista, tem que ter um ambiente seguro, tem que assinar com a Secretaria de, do Ambiente para poder produzir um sapato, produzir um tênis, produzir um brinquedo. Lá, não. O bagulho chama zona de exclusão. Sabe o que é zona de exclusão? Temporária. Zona de exclusão temporária, os caras constroem galpão, põe o trabalhador para produzir dois meses tênis de tal marca, o trabalhador fica 24 horas trabalhando, trocando turno, muitos morrem lá dentro, mulheres engravidam lá dentro nesses dois meses, o bagulho é louco o que acontece lá dentro, e depois eles desmontam esses galpões, manda todo mundo embora e monta em outro lugar, cara. É desse produto que você está é. rivalizando, sabe? Assim, nada... Mas você tem o direito de comprar, Não estou falando. Mas não é você não, não é não é uma não é uma Caraca, questão saber disso não, É. Né? O, zonas o... Zona de exclusão zonas de exclusões autônomas. Para não dar tempo, né, mano? Para não dar tempo de... de vir fiscalização, de ter um, um histórico sobre aquilo. De ser registrado os crimes. Tem pessoas são enterradas embaixo das zonas de exclusões, pessoas são somem nesse lugar. Eu fiz um dossiê contra essas empresas há uns anos atrás aí por causa disso. Eu estudei muito isso. Tem empresa de que suco, cara? De que suco aqui no Brasil que polui metade de uma cidade inteira para poder fazer que suco, mano? o cara poder comprar que suco mais barato em pó, tá ligado? Então. É, isso é escroto pra caralho. É. Assim, não estou defendendo isso. É, Sim, mas assim, quando a, gente, quando a gente entra numa pira, por exemplo, que nem o Alexandre Frota tem um projeto para para foder o AliExpress e, e... Shopee, essas porras que você compra Sim. da China no caralho. É, dizendo exatamente isso, que a gente precisa proteger o brasileiro, o, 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 inclusive o velho da Havan, é. É, de, de que está que tá aqui no Brasil, caralho, para produzir é, o, o mercado brasileiro. uma porra, é, eu acho que o primeiro pensamento tinha que ser em desfuder o brasileiro. Tinha que ter a consciência. Aí eu, eu toquei o que o Eduardo Marinho falou, educação, consciência, trocar ideias, emancipar as ideias. Volta tudo nisso, porque o cara tinha que ter a consciência de falar: beleza, eu quero comprar meu hominho, meu bonequinho, eu vou comprar do, do shopping. Mas eu vou gerar desemprego aqui na quebrada. Meu, meu pai não vai trabalhar mais produzindo esse boneco, então talvez eu não compre. Aí é consciência, mano, tá ligado? Coisa que é mais difícil, vai estimular. E se o cara da quebrada não tivesse que se fuder para produzir pra o bagulho produzir. dele, aí, aí aí era uma escolha mais fácil. Mais porque, fácil. pô, por que, que eu vou esperar um mês, dois meses chegar essa porra? Se eu posso só pegar aqui do cara que tá produzindo aqui um pouquinho mais caro por causa disso, Sim. daquilo, do caralho, não sei o que. Mas ó, por trás disso tem um mercado foda, mano. Eu participo desse mercado aí também, por isso que eu sei. Ah. Esse mercado é foda, porque o cara gera a saciedade, ele gera o consumo. Você tem que comprar essa garrafa agora, tal. Aí tem vídeos, tem coisas que falam sobre isso. Você quer comprar logo e quer que chegue logo. Você vai ler? Você vai degustar? Você vai brincar com a sua filha? Talvez não. Mas você comprou, chegou, você deu para ela. Aí, se ela vai brincar com você não, já é outra fita. Se você vai viver aquilo, aquela experiência é outra fita. Alguns vivem essa experiência, a maioria não. Mas o consumismo se concretizou. Amanhã, você vai assistir outro negócio, vai gerar outro impulso, você vai lá comprar e vai chegar rápido. E depois de amanhã também, depois, entendeu? Até... Oh, por exemplo, a própria. Até poluir a... todos os rios o... e ferrar tudo. Os Mac lá, a própria <laughs> Apple e tudo mais. É... Não estou dizendo que hoje. É... Esse lance de empurrar iPhone nos outros aí todo ano, caralho, não muda... Eles seguram tecnologia, vão lançando é, homeopaticamente para poder vender aparelhos ao longo do tempo, caralho, isso é uma realidade. É, não estou dizendo que isso é legal, mas porra, não foi muito foda o cara inventar o primeiro iPhone? Foi muito foda quando os caras inventou essa tecnologia do primeiro iPhone do computador e bloqueou todos os caras que eram nerds na época que desmontava o computador, que podia comprar acessório, que vivia disso. Aí ele foi lá e falou: vai ser fechado o produto. Vai durar um ano na sua mão depois você compra outro otário. Isso é muito louco! Mas o lance <laughs> da a tecnologia existir passou por um processo. Sim. E aí a tecnologia existe. E aí agora, agora a gente tem que lidar com diversas mazelas, eu concordo. Sim. O próprio lance da Amazon, o próprio lance da, da AliExpress, caralho, a gente tem que lidar com essas mazelas. Mas assim, houve um processo. Que até chegar até aquela tecnologia, que eu não, eu não consigo ficar puto com ele. Eu acho que, que assim, é, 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 é uma etapa que a gente precisa passar. Eu acho. Posso estar errado. Posso ir contra tudo que você falou até agora. Não, mas... não, eu acho que é um processo mesmo. Sabe Faz o que eu parte acho? do processo, mano. É o que eu acho que e Agora, ser superado, Agora, a partir agora. disso, a partir do primeiro iPhone lá, o que se tornou, é, comp... é, é discutível pra caralho. Assim, todas as motivações e, e enfiar dinheiro no bolso mesmo, e criar um senso de exclusividade, e cobrar, sei lá, 10, 15 mil reais num celular, aí, aí isso tudo é discutível. Isso tudo é discutível. Mas o caminho até chegar à tecnologia, eu gosto. Por isso que eu gosto da Elon Musk, entendeu? Porque, assim, à a, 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 a medida que ele estica a tecnologia para criar uma porra no foguete que dá ré, aquilo ali vai ser utilizado em outra coisa. Sim, eu não eu entendo. Tá eu, eu só acho que a gente concorda nisso, a gente só não concorda que no processo você tem que foder um monte de gente. Eu não eu, preciso eu subir não... na cabeça dos outros para subir a escada. Seria horrível, Eu posso subir é a escada. Vem comigo aqui, ó, parça. Vem é, comigo. É, é esse é. o processo. A diferença é só que eu queria que fosse mais participativo todo mundo. Todo mundo viesse junto, legal. E todo mundo dá para ser feliz. Por que, que eu tenho que fazer o menino que trabalha comigo lá, o Davi, trabalhar de domingo a domingo na loja e ele não pode comer uma picanha comigo também? Por que, que ele, eu tenho que comer picanha e ele tem que comer, sabe, arroz e feijão? Por que isso? Entendeu? Então, assim... No processo podia ser legal para todo mundo. A Amazon faz um serviço legal de entrega para você, te deixa feliz? Ela podia fazer os funcionários dela felizes, já cara ah, é tão milionária. Podia, podia para caralho. Não podia? Então podia é isso. Pra isso, isso, aí, isso aí para mim tinha que ser prioridade. É. Não, é. Mas sabe, como, não, é sabe como é a realidade? Podia Sabe como é a realidade? A realidade é asfixiação. Você vai negociar com uma empresa que nem a iFood, essas é empresas grandes, eles só asfixiam. Pega um motoboy, ó, você vai ser nosso. Toma 3 mil por mês. Agora que tem só a gente, você vai ganhar mil. Agora você vai ganhar 900. Agora você vai ganhar 800 mais comissão. Agora você vai ganhar só comissão. Ah, entendeu? É, eu não sei como funciona. É, essa... Eu tô dando um exemplo, mas é sempre ah. assim. Quando eles chegam no monopólio da questão, eles cerciam e mutilam. Porque é o que eles sabem fazer. Aí mas tem... a ideia do iFood no início lá não era. Não era era foda. muito legal. É foda. Pô, aí, o esse... que se tornou é outra discussão. Não, não só a ideia do iFood, como as empresas também que competiam com o iFood, que até davam vales de aniversário pro cara. Dava 300 reais de vale de aniversário, você não trabalhava no dia e levava 300 pau para casa da empresa. Olha que legal. A partir do momento que ficou uma, acabou, papai. A partir do momento que ele te pegou, você é meu agora. Tem escolha? Eu não tenho escolha. Então vai ser o que eu quiser pagar. Você sabia que, por exemplo, empresas como a 99 Táxi, essas empresas também de aplicativo, elas dão a promoção que elas quiserem e o taxista tem que acatar? Você sabia disso? Você pega um, um 99 Táxi e aí você vai pegar daqui para sua casa, vai dar 100 reais. Aí o cara vê lá, quando ele aceita que ele tem 30% de desconto que ele tem que aceitar para te dar. O desconto da 99 Táxi que ela quer oferecer para ele, quem paga é o motorista, cara. Então são essas regras abusivas que eles vão destruindo. O, pro, o, pro, o proletariado, o trabalhador, ele sempre vai perdendo. Então é. assim, eu quero que você tenha o seu melhor iPhone, eu quero que você tenha, receba o seu quadrinho rápido. Mas eu não queria que as pessoas tivessem que ser destruídas no meio do processo, porque ele falou que brilhantemente são essas pessoas que trabalham, cara. Não, são elas não... que constroem, elas que transportam, elas que dirigem, que carrega o peso, que carrega o fardo, entendeu? E o cara só o ah, o cheque Seria seria foda se todo mundo viesse junto mesmo. eu, eu, eu acho que se causa sofrimento, velho. Já tinha que estar vetado. Dá um jeito de fazer a mesma coisa sem causar sofrimento. Não é possível? É possível. É porque esses assuntos eu não entendo nada. É. Mas se qualquer desenvolvimento tecnológico causa sofrimento, ele é questionável, mano. Primeiro, o cuidado de não causar sofrimento. Segundo, a possibilidade de você melhorar a vida das pessoas. Em terceiro, o desenvolvimento tecnológico e a entrega da mercadoria a quem pode pagar. Vou te dar um cara para você admirar. É. Que nem ele falou, David Gilmour. Guitarrista do Pink Floyd. David Gilmour. Vou te dar um exemplo dele. Ele, quando chegou no auge do Pink Floyd, ele comprou uma casa, 32 cômodos. E aí ele falou assim, meu, para que, que eu quero 32 cômodos? Aí ele vendeu a casa e comprou casa para várias pessoas e deu as casas, cara. Então um dia ele acordou e falou, para que, que eu quero 32 cômodos, cara? Isso é uma ação que ele fez... Entendeu? Então tem dezenas de pessoas que fazem ações boas, e eu não tô falando de distribuir o que você tem, que você tem sua riqueza, fique com ela. Ó, fiquem com a sua riqueza, porque caixão tem gaveta. Quando você for enterrado, vai vir oito carro forte atrás com tudo que você tem, levando suas <laughs> coisas para enterrar junto. Entendeu? Então fique com elas, não precisa desfazer. Não vai por mim. Mas quando você distribui, quando você consegue fortalecer, é muito bonito, cara. É muito melhor do que ganhar presente, mano. Entendeu? Quando você consegue impactar a vida de alguém, quando você consegue causar essa transformação, às vezes um depoimento, que o cara tem a bondade de dar um depoimento genuíno, não quer vender nada para nós aqui, ó. Pronto, eu tô feliz. Porque ele veio aqui e não quis vender nada. Você entendeu? Ele veio falar a verdade dele. Às vezes, só do cara não vender nada pra gente já é bom demais, cara. Porra, né? Tudo é vender, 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 comprar, chegar rápido. Porra, eu... foda-se. Eu gosto quando chega rápido. Mano, Vou fazer uma correção, velho. Eu não vim trazer verdade, não. Eu vim trazer minha opinião. Sim, sua opinião, minha, opinião minha visão. Mas a sua eu não verdade. sei qual é a verdade. Eu não tenho verdade, parceiro. Não seu. tem verdade, Não, eu tenho ah. busca, eu tenho curiosidade, eu tenho capacidade de aprendizado, ah. eu tenho interesse em aprender. Boa. Não eu tenho verdade. Eu vou aprendendo, à medida que eu for ampliando a minha visão, eu vou acertando mais. E quando você chega numa verdade, velho, você estaciona. Não me interessa estacionar. Sacou? A verdade é um ponto de vista, né? É um ponto de é, vista. Ela te aprisiona Exato. também, né? A não ser que você aceite como pequenas verdades. Uma verdade, não há verdade. Só que uma verdade ali é o que você acredita, mas ela pode mudar. É só você estar aberto para reconhecer as suas falhas. Estou né? vendo errado aqui, pai, você corrige. Então não chega a se chamar verdade. Não merece o nome de verdade. É a visão, é a opinião, é a forma de ver. É o que você acha. É o que você vê. Mas a sua visão também está em evolução. Você vai vendo melhor com o tempo. Desde que você se dedique a esse desenvolvimento. Né? O usuário 3258 mandou aqui. Para mim, o universo e a vida foram criados a partir de um poder criativo o qual ainda de fato não concebemos em nossas mentes. Entre parênteses, entre, a, é, entre parênteses, Deus. Mas através das leis universais e dos valores que conheci através da Bíblia, podemos gerar a fé. E a fé é capaz de mover montanhas. Leia Provérbios. Caralho. Caralho Eu não sei o aí... que isso tem a ver com tudo é, que não, a gente só muda o nome que ele falou: Deus para Jonga. Porque Jonga é Deus, então muda só esse nome. O Curioso <laughs> Supremo mandou: Eduardo, Elon Musk está em busca de internet acessível globalmente, um Twitter livre e energia renovável. Isso não seria similar ao seu plano de possibilitar uma rádio em cada comunidade? Não sei, não tenho a ideia. Nem entendo muito bem dessas, desses assuntos. Eu acho que não. É bom, porque assim, entre os empreendimentos dele, realmente tem o, o, o Skylink, é assim que chama? Starlink, Starlink que é um projeto que, que coloca a internet no planeta. Nossa, sabe um projeto foda, desculpa? Hum. A gente volta no Starlink. Júlio Lancelotti distribuindo alimentação onde tem que alimentar o pessoal da Cacolândia. Aí é bonito pra caralho esse projeto, não é? Eu tenho, porra, tem umas coisas bonitas pra agora, agora distribuir. É, eu não sei se o Elon Musk faz e ele distribui comida. É não né? é. velho. É um exemplo de é, ser humano. É um exemplo. De solidariedade, é. de sensibilidade. É bonito, cara. De solidariedade. É. Até solidariedade é. mudaram é. o nome, velho. Olha que nome meu é empatia. Empatia. Que coisa horrorosa. Você tem empatia. Parece, parece hepatite, é. né, velho? É. Solidariedade é um nome tão bonito, tão sonoro, tão musical. Por que deixar a solidariedade? Não, para, não para parece falar que a empatia, empatia, empatia? É, quer dizer assim que o cara falou, ah, mano, ele, a, filha dele, a filha do cara, ou o filho do cara, tem um problema ali, ele não anda direito. Ah, então, se coloque no lugar dele, e pense no seu filho andando direito. Isso chama empatia. Não parece que é mais filha <laughs> da putícia, se assim, você tem Porra. que pensar que o seu filho não andaria direito para ter empatia pelo cara, por cara. Sabe assim? Tá eu considerando o egoísmo, mano. Já que você é egoísta, imagina o teu filho com aquilo. Não, e egoísmo demais aqui é o Igor, não que é, ele mano. mora perto daqui e essa porra não acaba. Vai virar um seriado ah, isso. Ah, não, tá bom. Assim, não, não já, vamos continuar, vamos continuar. Não, já <laughs> acabei de ler tudo aqui. Eu moro longe pra cacete, velho. Eu tô falando, vai acabar nunca, minha Pô, mulher tá aqui, pelo amor de Deus. É um seriado? Não. Eu já tô no quarto capítulo de uma Pô, hora. velho, amanhã eu tenho que sair às seis horas da então manhã. Tá. Eduardo, obrigado por vir aí. fé <laughs> obrigado pela moral também de vir é isso, aqui. Obrigado a você. O Eduardo, porra, é, fala tuas redes sociais aí pra galera seguir. Ô, velho, eu perdi quatro páginas do Facebook, mais de 2 milhões de seguidores. É? A Facebook começou a me exigir coisa, me exigir coisa, me exigir coisa, é, mais confirmação, mais confirmação, documento, isso e aquilo, que chegou no dia primeiro, não consegui mais entrar. Eu vou cumprindo as exigências, chega um ponto que não deu certo, volte mais tarde. Ainda não foi possível. Mark Zuckerberg, seu bilionário, filha da puta. Deixei pra lá, é, velho. Não entregou é eles, rápido. É, porque eles queriam que eu fizesse evento com grana, queriam que eu aceitasse publicidade, eu nunca aceitei. Chegava e-mail querendo fazer publicidade na sua página, eu nunca quis. Acho que eu não interessa para eles. O nego viu, por um milhão de seguidores, um milhão e quinhentos mil, velho, numa página. Eduardo Marinho Frases. Frases de Eduardo Marinho, que o um cara abriu pra mim no Pará. Sim. E entrou comigo, em contato comigo quando estava com 300 mil. Ele falou, velho, tem muita gente pensando que eu sou você e está falando comigo como se eu fosse você. Pô, assume essa página aí, eu vou te passar como administrador. Aí eu aceitei, passei, depois ele passou a página para mim e sumiu. Marcelo, lá do Pará. E aí foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, chegou a um milhão e meio. Aí deu esse problema eu perdi. Eu abri uma página no Facebook de novo para publicar notícias e coisas assim, que está com mil seguidores, mil e sessenta, pouquinha coisa. Então, pô, mas é se procurar Eduardo Marinho no YouTube, Google, eu acho. Ah, acha, acha. Tem YouTube, né? Como é que é, é lá? Observar no... e absorver. Tá. Sacou? O E minúsculo, porque tem uma outra página que é Observar e Absorver com E maiúsculo. Sacou? É minúsculo. Não, o Jean vai fazer um bom trabalho e colocar o certo ali na descrição para quem quiser ir lá e ver. O comentário, fixado. O comentário fixado aí, se quiser saber mais aí sobre o Eduardo Marinho, só ir lá. Uhum. E o Ferrez está com um avesso. Um avesso podcast, mais? se inscrevam lá, por favor, no avesso podcast. Dá essa moral, nem que se for pra falar mal da gente, que a gente só fala de pauta é, cabeçuda lá. Então, vai lá, dá uma moral, se inscreve no. Nós fazemos parte do Guarda-Chuva Flow aí. Então, vai lá, fala. mano, não gostei do seu podcast. Já, pelo menos já vai dar engajamento, tá ligado? Se inscreva lá no avesso. E, mano, eu tô em Shadow também no, no Instagram, que nem ele. Também me deram um cancelamento lá, porque eu falei mal do Bolsonarento, que eu não chamo nem de Bolsonaro, mas é Bolsonarento, que é de Lazarento, essas coisas, sabe? Então, aí me deram o Shadow bun, assim, me E, e eu, como eu faço o trabalho social lá, toda vez que eu posto uma coisa social, eles derrubam a página de novo. Eles não gostam de criança, não gostam da gente. É... Mas tem espaço para poder pôr as mulheres rebolando na praia, os bagulhos, tudo está rolando lá, menos no meu. É, então não tenho que divulgar nada não, quem quiser me achar na rua também. Agora eu vou ser assim, eu vou ficar na rua, cara. Depois dessa porra que eu não quero que se foda, eu não vou vender mais nada. Eu não quero vender mais nada. Ah não, olha, eu lembrei agora que eu tenho um blog onde eu escrevo desde 2007, velho. Ah, é um blog, o blog é legal. É, ali tem todos os capítulos dos dois livros que foram publicados por mim. E como é que é? Que, que acha -se Observar como? e absorver. É o mesmo nome. .blogspot.com o, o Blogspot é, é miriano, hein? É. é. Caralho, mano. Ali tem histórias que eu vivi. O nascimento é. da minha filha mais velha, o nascimento da minha filha mais nova. O legal. trem de bar que eu peguei na madrugada, bebum. Eu fui preso pela polícia ferroviária <laughs> em bar. Muito legal. Mano. O Blogspot é muito bom, cara. Então, ó, segue o Eduardo Marinho. Segue o Ferrez nas redes sociais também. Tá tudo aqui no comentário fixado. E, bom, obrigado por ficarem comigo aqui até agora também. Obrigado pela moral. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de se inscrever, de dar o like e a gente se vê amanhã, tá bom? Beijo pra vocês. Tchau. Maior é outro horário, hein? Amanhã é outro horário. verdade. aqui é não tá nem me vendo.